Sejam bem-vindos a mais uma live do 3 Elementos do Bem com vocês. Eu estou aqui com meu amigo Pirula, homem lindo, maravilhoso, perfeito, espetacular do canal do Pirula. Como vai? Aí eu começo todo empolgado, <laughs> Eu venho de casa até aqui, toma, um, como vai? Tudo bem com você? Eu também vim de casa. Estava aqui, com saudade aqui. de você porque não gravamos ontem. É verdade. Então, e, e e nem está... semana passada. Estava nem semana passada. Pirula, também. deixa eu te fazer uma pergunta. Hum. Cadê Carlos Ruas? Ué, onde ele sempre está quando ele não está aqui. Preso. A gente precisa fazer uma vaquinha. A gente precisa abrir um apoia-se. Libere Carlos. Tire Carlos Ruas da prisão. Mas hoje somos três elementos. É o, mais, ele fica... é o mais reincidente que eu conheço. <laughs> Eles não ficam soltos não, e, do e vai e volta, é, né? Vai... Ele é preso É condicional. É condicional. É. Ele sai de dia, de noite, tem que voltar. É impressionante. E nas nossas lives, geralmente, a gente chama um quarto elemento, mas como estamos só nós dois, nosso terceiro elemento de hoje jogador caro, Pirula. Caro. Gastamos uma fortuna em passagem para André estar aqui. E o chat tem que deixar o like, porque senão não faz o menor senão sentido. Não faz sentido. O tem tanto, que ter retorno. Tem que ter retorno. Pelo menos em like. Like paga os boletos, não tem, paga. Tem que recuperar a passagem. Tem que recuperar a passagem. Com certeza. Então hoje <laughs> temos aqui o um convidado muito especial, André, direto de terras norte-americanas. Quando você começou falando ser! Eu achei que você ia começar, Será? Já que ele tava com, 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 com violão. violão. Não, mas é porque o violão. O chat reclama sempre. O violão é cenográfico. O ah, não sabe tá. tocar. Não, um dia, um dia. Na verdade, a gente vai tocar. vender o show. Entendi. É só pra galera ficar com vontade. É. Ele tem cara mesmo de professor de geografia. Não desculpa, de roqueiro. <laughs> Chamar os amigos da Nessa. Capital do Butão. Você é... sabe. Você sabe. Então eu, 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 a gente sabe que você sabe. Tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado. Gente. Minhas lives. Que sempre cara. Você aqui é igual a Rede Globo, né? Tô adorando isso. Você gostou? Isso legal, né? Muito legal. Isso aqui. Legal a estrutura muito aqui. Legal. Né? Eu tô, Eu tô, tô, estamos muito contentes. Cara, a gente não comprou a sua passagem. Você tá aqui pra um congresso. Sim, pra um evento do... organizado pela Unicamp. Pela Boa. É, Um evento de divulgação científica. E você vai passar exatamente 72 horas no Brasil. <laughs> Chegou hoje. <laughs> e já vou embora domingo. Vai embora domingo. Tá maluco. Não, cara, o nome disso é. Trabalho. É gastrite. É gastrite. <laughs> Então, eu ia, falar, eu ia falar que o nome disso é: é Como é que se fala? É, disposição. Mas como você tá com, tá com úlceras, essas coisas, todas, então não dá pra dizer que é disposição, né? Tá muito muito sofrido isso. O, o primeiro emprego que eu tive foi numa empresa chamada Rodia. Eu sou técnico em bioquímica. E aí eu fui fazer entrevista de emprego, a minha mãe me levou, e eu sou velho, né? Era uma época que não tinha celular. Então acabou a entrevista, não tinha como voltar pra casa. Então o que, que eu fiz? Eu fui pra, pra estrada, na frente da fábrica, pedir carona pra voltar pra casa. Aí que tô prank. eu lá pedindo carona, pedindo carona, pedindo carona, parou mostrando um carro, mostrando a perninha, é. sexy. Eu era magro na época, então era mais... Perninha. Não, era menos sexy, menos perninha. sexy. É verdade. O verdade. Aí eu entrei no carro... Corsel 2. Corcel 2, <laughs> sei lá que carro é. Aí o cara, não, pô, tô saindo do trabalho agora. Eu falei, ah, não, mas acabou o turno. Ele, não, tive que sair, não tô legal. Não, mas... O que você tem, né? Ele, cara, difícil. Eu tenho Úrsula. Aí eu assim. <laughs> Oi? Aí ele não, Úrsula, no estrome. Aí eu assim, juro para vocês. Eu assim. Caralho, e sabe quando seu cérebro não liga a não palavra? Processa. Não processa, eu, porque, assim, é o quê? Assim, o nome da mulher dele? WTF is Úrsula? É Até eu entendi dele. Que, que ah. é o André tem Úrsula também. Tem o Úrsula. Tem o Úrsula. Eu é Ursula. Úrsula. Úrsula. É. é que eu trabalho. <laughs> bem, bem... bem na eu... rabiga. <laughs> Em cima do umbigo No estamo. É, em cima é uma, do umbigo é uma Úrsula no estamo. Você sabe por que chamou um umbigo, né? Porque se fosse tem um, seria dois, seria dois. Eu ia chamar dois né? É. Porque é um, a gente só tem um bigo é. e, e... Isso é entrega a idade. E quem não tem é nenhum bigo. <laughs> Demais, a idade. Não, e quem não tem, quem não tem é nenhum bigo é nenhum Ou é zero bigo. bigo No bigo É. Porque sabe que tem o Umberto e tem o zero Aberto. Tem né? o zero é. Berto, é. Tem O zero berto, tem Puta, dois e pior dois Nossa senhora, hoje em um dia. Que tem hoje é dia de juntar a idade dos três aqui dá da nossa 120. <laughs> não, tá não, eu no, não, eu novo, não, eu sou eu... novo, calma. Você é novo, é coisa relativa. Quantos anos você tem? Não, eu fiz 16 a ah, muito entendi. bem. Eu tenho 18. não, porque senão ele não podia jogar bola ainda. Não é, é, é. Idade, eu, é verdade, eu fui verdade. contratado pelo Atlético Mineiro para categoria de sub-20 jogador. Cara, eu que eu falei, é, sub que começou lá, eu sub-20, sub-20, anos. Vai ser titular do sub-20, vai jogar com o Só jogador. Só que aí como de não verdade. deu certo lá e o Ruas está preso, eu vou substituí-lo aqui. Exato. Para sempre. É contratação. Então sub... tem que trocar ali, tem que colocar. É, tem que e colocar quem... o André aqui. Ah, é. Mas quem faz isso é o Ruas, então não vai rolar. Não vai rolar. Vai, você vai ter que se contentar. Faz um o igual Trump. É. <risos> <risos> e quem é que te Vamos vou falar? Você falou que foi o Atlético que te contratou. Foi. E da onde você veio? Inclusive, oh, e olha então, só, ó, olha ó, só ó. o Galo, o Galo, o galo, o galo. Verdade, verdade. verdade, E da onde você veio pra eles terem te pago a passagem, assim, pra vir pra cá? Eu jogava no time de São Francisco. No time de São Francisco, lá nos Estados Unidos, ah, que o futebol isso. americano tá crescendo agora. Entendi. Isso, que era um time que o Mark comprou, o Mark Zuckerberg comprou. Entendi. Ah, entendi. É o futebol americano no sentido de. <laughs> é, o de é, é, é o soccer. É o soccer? É o é. soccer. É o futebol americano aquele que usa a mão? Uh -huh. Ele chama futebol? É, é isso, mesmo. é, que usa a mão. Não, é o que usa meia. É o soccer. É, é. É. é o que usa meia. Inclusive... Você tá falando de gente que usa meia é grande, é isso? Então... Olha, jogando bola. Pra ah, jogar pronto. bola, tem que usar o meião, pô. É, é aquela que vem em pacote, né? Que você yes, compra, vem... Mas, no Walmart. No Walmart, vem 15 eu, custa 8 dólares. Eu... Seis prêmios e sai o sangue do chinesinho que fez, né? É? é isso mesmo. Pra foto. eu respeito isso aí. Eu respeito isso daí. Meias compridas? Meia comprida. A gente tava eu... tendo essa conversa ontem, porque... A gente ac acreditamos que ganharemos meias no futuro próximo. E aí eu tô usando o pior tipo de. Não posso falar isso, senão o patrocinador vai brigar comigo. Já falou. Puta, oh, mira, eu meia, não acredito nisso. Meia é sempre um brinde legal. Não, meia tem... é legal. Agora, meia soquete é sacanagem. Não, soquete não. Tem que ser meio grande. Assim. Eu tô usando a meia, é a meia soquete iluqueci. agora. Eu tenho a impressão de que meu pé tá transando com meu, o com meu tênis. É, não, não é? Eu, eu passei é coisa mais horrível. Eu passei por um período é. que eu acho que, inclusive, é interessante. Daí vocês devem ter, ter passado pelo mesmo. A meia soquete apareceu. Não porque a gente é jovem. É, tá certo. É. A meia soquete apareceu e eu não percebi. Eu, eu não prestava atenção nessas coisas. Sempre usei o mesmo tipo de meia, o mesmo tipo de meia. E a meia soquete apareceu. E de repente todo mundo estava usando meia soquete e eu não sabia. E eu falava: ah, um cara usa ali, mas foda-se. Até que eu recebi reclamações de pessoas próximas que falavam: olha, essa meia aí é feia, é uma meia já largada, é um tipo de meia que hoje não se usa mais, tá fora de moda. Por que você não compra aquelas meias sem cano? Eu falei, não. Por quê? Porque eu não quero. É. Aí você, ah, mas você não gosta? Não, eu não quero. Eu não quero mudar a minha meia porque as outras pessoas estão achando estranho. E qual que é o ponto? É esconder que não tá usando meia? É, eu não sei. Não e, aí, não. e aí o que acontece? Talvez... Fora que o tênis fica ralando no, é, no pé. Talvez não prenda a circulação, sei lá. Eu sei que eu não arredei pé, continuei usando o meu tipo de meia, voltou. Tá certo. A moda, voltou. Então eu não precisei nem mexer no lugar. Eu, ou seja, o mundo girou, eu fiquei parado no mesmo lugar, pronto, encontrou e outra voltou. vez. Boa. Aí, Terra não é plana. Não tá é plano. E aí você percebe. Só ela gira igual um disco, cara. É plano é, é verdade. e gira igual um disco na verdade, igual é... dia, na verdade, a gente já comprovou. Felipe Raim fala disso que a Terra, na verdade, é terra gelo. Você já viu essa hipótese já? Não, não. Que, na verdade, a Terra é redonda, só que ela é uma grande bola de gelo do tamanho, do, aí, sol. O... Do, tamanho do Sol. E aí o Sol fica girando só no cucuruto aqui da Terra. Hum. E aí, o que é, onde a gente mora é só no cucuruto do gelo. É o único pedacinho que não cucu... tem gelo. É uma e bolotinha e... em cima do negócio. E esse cu... tem a, a borda é a Antártica. Isso. Né? Só que a Antártica, na verdade, ela dá a volta e encontra aqui embaixo. Isso. E esse cucuruto é plano. Porque ele fica lá em cima da bola, entendeu? Hum. É terra gelo. Criatividade das pessoas. É, é impressionante. É impressionante. Né? E a gente tava conversando eu achei, lá, você... eu achei que você ia falar assim: que o sol só ficava ali no cucuruco, uhum. ia derretendo. Aí escorrendo a água e a gente mora nessa laterais. Então a onda, na verdade. Também é uma hipótese. Também é uma, a hipótese. Também Olha, é uma hipótese. Todas essas hipóteses são válidas. Também Mas, é uma porque, hipótese. de contas, é muita ciência nisso. Mas a gente não pode sair do tema meia ainda, porque eu reparei numa coisa. Okay. Uma coisa que falam muito de brasileiros hum. é que brasileiros só usam meia branca. Hum. A gente percebe que, apesar do André ser um cidadão americano agora, o brasileiro que existe dentro dele continua meia ali, branca. representado meia na sua branca. meia branca. Exatamente. E... Oh, Bom, e verdade. cumprida, o mais cumprida, cumprida possível. Cumprida, comprado no Amato. <laughs> mas me fala uma coisa aí. falou, Emílio. Pergunte já que o seu host. Eu, eu sou host. Pergunte para as pessoas, pergunte para o André, para que é. ele se apresente para as pessoas, porque estamos aqui falando de velhice de meia de jogador de futebol, de não sei que babá. Pergunte quem é. Não, André o... Souza. Antes de eu perguntar quem é André Souza, a gente sabe, mas eu preciso perguntar. Vou perguntar aí e a coleção de boina porque a gente sempre faz uma pergunta inútil no começo da live cada um como não é inútil e cada um de cor diferente não e você tem eu várias achei essa cor é. muito legal você tem é. várias muito legal e compra no mesmo lugar né então... ah então mas é... que... eu tenho um problema Entrega com boinas tamanho... porque o tamanho da cabeça velho eu não, nunca vou achar uma tamanho. boina não, não é, já procurei é, Entra nesse já procurei. vários tamanhos. Eu fico parecendo um judeu quando eu comprei um negócio <laughs> desse, que fica só o chapéuzinho aqui atrás. Sabe? Eu sei como tá você se sente. É, porque o tamanho da cabeça não rola assim. Não, não e dá ainda certa. que pra você não tem o cabelo. cabelo para Pra mim, ainda pior ainda. Porque fica saindo. É, Começa e... a escorregar pra cima, porque o cabelo sobe. Eu não tenho cabelo mais, então. Eu tenho é, muitos anos. É, eu também não. E é bom de não ter cabelo e raspar quando eu tô raspando é que se coloca o um negócio da gripe ele gruda. <laughs> É, Gruda na pele assim mais. e não sai mais. E é é sai. interessante. Mas, pois é, tem, tem várias. E esse aqui, depois você olha no site, tem vários tem tamanhos. Tem vários tamanhos. Tem tamanho Rio de Motherfucker também. Tem? Pode colocar Eu, a eu entro nas lojas pra comprar camiseta hoje, a primeira pergunta que eu faço pro cara é se tem tamanho monstro. <laughs> Aí o cara fala assim, não. Eu falo, então, então deixa quieto, nem é. encontro. Tão, tão perdendo cliente. Tão perdendo cliente. Tão perdendo por o dia cliente, até. olha só. A gente tem um vídeo no Blá Blá que o André fala muito da vida dele. Uhum. Mas... Quem é você, o que você faz, o que você come, como você se reproduz e tudo Pode ser que você pergunte se eu gosto de escargot? Você gosta de escargot? Não, tem, não, gosta não, de escargot? Pergunta... não, não tem. Você gosta de escargot? Pardon? Não. Não? Mas você comeu? Comi. Mas tem gosto do molho. Hum, gostei. Não? não, gosto não. De pesto. Parece chiclete temperado. Ah, não. Tá. Mas o gosto em si não é, não é nada mas demais. Chiclete né? é bom? Não. Dá, então tá. Ah, você não gosta de chiclete, então? Eu não, não gosto de chiclete. E nem posso, né? É, a Úrsula não deixa. Ah, mas no caso, esse é um chiclete que você pode engolir. É, é. É. A Úrsula agora <laughs> tá controlando tudo. É. Que pode, que não pode. <laughs> que pode, que não pode, que come. que, que a gente não pega agora? Olha aí, depois a gente vai jantar, a gente pega um... <laughs> um negócio com cebola, com pimentão, assim, ó, a gente frita. Olha aí Eu encontrei um aí pra almoçar, aí ele. Não, que eu vou te levar não onde aonde. cara, Úrsula, ela tá aqui controlando. É. Tomar cuidado, Não porque posso voltar aí cada lugar. Volta tá aí, curte Mas, uns tempinhos. É, eu, assim. é, eu, eu vou, vou fazer a pergunta para o André então, vamos começar o nosso papo um pouco mais sério? Meritocracia. A gente percebe que você conseguiu atingir, que você atingiu, que você é um cara incrível. Eu sou, eu sou a face da meritocracia. Você, é né? você, abre, da no da, você abre no dicionário, assim, <laughs> ó, tá escrito meritocracia. E você vê a foto do <laughs> André. O dicionário eu sei não sei, é mas é na enciclopédia com certeza <laughs> deve ter. Na enciclopédia tem lá assim com o Globo Repórter ali do Sim, lado foi ali. foi muito bizarro, é. muito bizarro. Literalmente pegar aquela imagem do. Do Globo Repórter. Na verdade, foi da Folha de São Paulo. Foi antes do Globo Repórter ainda. pegar aquela imagem e teve um meme mesmo, porque é assim, meritocracia é isso. E o André lá, assim... <laughs> Sim, é a pessoa que tipo, mais, mais é acredita esse. em meritocracia, o de, né? O real é is André. <laughs> é, exatamente, exatamente. Aí veio nos comentários, assim, no Facebook, o pessoal falando assim, quem é esse? <laughs> é não... filho do Aécio? É Ai, meu Deus. É. But, André, a gente... Quem não te conhece vai te conhecer agora, mas, cara, você é um pesquisador. Pesquisador. Que foi professor. É psicólogo. Fui professor. É psicólogo. É psicólogo. Foi professor. Foi professor. Trabalhou estudando linguagem. Sim. Que foi a sua pesquisa, inclusive. a gente No do doutorado. Falar no doutorado, a gente vai falar disso. Que depois foi trabalhar com tecnologia, entrou nas maiores empresas de tecnologia do mundo para fazer pesquisa dentro <laughs> dessas empresas, que é um negócio que para mim sempre foi meio bizarro. Eu sempre falo, se você pegar o ponto A da minha, da minha carreira e o ponto B sendo onde eu tô agora, quando eu entrei para a faculdade, eu queria estudar literatura de expressão inglesa. E agora, trabalhando com inteligência artificial. É, é um Esse caminho, é caminho bem da vida. fácil, bem, bem compreensível. <laughs> Esse é o caminho da vida. Facinho de descrever, inclusive. né? <laughs> é, e fui passando por psicologia, é, cognição, uhum. linguagem tecnologia, neurociência e agora inteligência artificial. Mas quando direto. você estava dando aula lá no era no Alabama, né? Sim. Quando estava dando aula Routard. lá é um lugarzinho bem, bem, bem legal, bem, bem para fronteira. Muito, sim, é, bem é, avançado é. no seu tempo. Muito, exato. sem gente, conceito. não, a gente ah. que é de Cor, por exemplo. Facinho. Quase ne quase nenhuma. Não, como é que se fala? Quase nenhuma, nenhuma questão de de intercruzamento. Não. <laughs> Endogamia. Endogamia. é, é Tá acho que alguém ia achar que eu era é, o cara que limpa a universidade? Claro não, que não, claro eu nunca faria não, isso Não, claro. não, não, não de não, jeito nenhum. Eu confundi você. É. Ainda mais você, americano é, típico, típico, né? Típico, é, é, Exatamente. Né? Ainda por cima, isso. É o olho. É, ó, tá vendo? Melhor o olho. Mas sem sotaque. Então, mas me fala uma coisa. Ah, você dava aula do que lá na Universidade do Alabama? Pois é, a minha entrada na universidade ela foi meio maluca, porque. Vamos, vamos antes da universidade. É, eu, eu formei em Belo Horizonte, na UFMG. Aí fui fazer o doutorado na Universidade do Texas. E fiz o doutorado em no departamento de psicologia, na área de psicologia, na Universidade do Texas. A Universidade do Texas é em <coughs> Austin. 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 Austin é uma cidade que parece mais progressista Sim. dentro do Texas. Né? Sim, inclusive. É, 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 o ideia, né? é, o pessoal fala que é o Austin é o São, São Francisco do Texas é, é. é um o ponto sai... azul. Um é, ponto cê, azul. Exatamente. Você sai cê... de Austin. Acabou. Bicho, é, é bizarro. Pois vou contar uma história que. que Entre outras coisas, assim. por causa da universidade também, né? Sim. Muito sim, provavelmente. Sim. E é uma cidade assim, tem um cenário musical muito legal. Uhum. Então, assim, ela acaba trazendo uma diversidade um pouquinho maior. Sim. É, e assim que eu, que eu terminei, que eu me formei na na, na. na universidade, que eu terminei o doutorado na Universidade do Texas, aí começa aquela, aquele processo que eu acho que todo mundo que termina um doutorado sabe, que é o seguinte. Você. É gente porque você acabou o doutorado, mas você não é gente porque você não tem um emprego de gente ainda. Uhum. É. Então você tá naquele limbo que chama ele chama. Limbo, né? E que ele chama. chama de desemprego. Não. não, ele chama bonitinho de pós-doutorado. Ah, tá. É verdade. Aí eu fiquei passeando nesse limbo de pós-doutorado. Então eu fiz um pós-doutorado na no Canadá. Aí não era emprego de verdade, fui caçar um pós-doutorado na Universidade de Oxford. Uhum. Aí não era emprego de verdade ainda, até que eu achei o emprego de verdade na Universidade do Alabama. Tá. Só que nesse... Entre... É, então você ficou um tempinho em Oxford. Fiquei. Fiquei. Só que entre a Universidade de Oxford e, a, e o emprego no, no... No Alabama. No Alabama, eu dei uma pequena passada em Manaus por 10 meses. Que é uma cidade que você adora, inclusive. Adoro, a gente só falar adoro disso. Adoro Manaus. É. Manaus eu... e Belém. Manaus e Belém. Manaus e Belém. Eu trabalhei na, no Instituto de Pesquisa da Samsung que fica em Manaus. Tá. Já é. nas empresas de tecnologia então você faz Isso. esse pit stop numa, numa empresa de tecnologia. Exatamente. Só que meses. era Manaus, eu não queria continuar no Brasil, aí eu saí para a Universidade do Alabama. A minha entrada na Universidade do Alabama era o seguinte: é, já naquela época estava tendo muito uma coisa na psicologia que a gente estava chamando de replication crisis. Já ouviram falar disso? Sim. Basicamente o pessoal não estava conseguindo replicar alguns uhum. achados de pesquisa. E um do, um... Alguns históricos até. É, exatamente. E, e um dos resultados disso foi o seguinte: as agências de fomento, as os CNPqs da vida, as CAPs da vida de lá, os Estados Unidos começou a falar o seguinte: todo pesquisador, quando ele for é, escrever um, um projeto de pesquisa, ele precisa obrigatoriamente ter um plano de análise estatística. Tá. E esse plano de análise estatística não pode ser feito. Pelo próprio professor, ele tem que contratar uma pessoa para fazer contratar isso. Contratar um estatístico. Você tem que ter uma verba para ter um, alguém na sua Exatamente. equipe que vai ser um estatístico. Qual que foi a sacada da Universidade do Alabama? Falou assim: bora contratar uma pessoa para ser essa pessoa in-house. Sim, e, e aí trabalhar em algum, com algumas equipes, logicamente. Foi essa minha contratação. Então eu fui para a Universidade do Texas como especialista quantitativo dentro do departamento de psicologia. Cara, mas isso é um salto bizarro, porque você tá falando de um curso que o Altaí mete o pau que não tem nada de ciência para ser o um especialista em método científico em estatística numa outra universidade. É, é. E, uma, e, uma, e o, é um curso que se você joga qualquer coisinha de exatas ali no meio, é barata é. voa, todo mundo. Cada um mas aí, por exemplo, um a, minha, a minha responsabilidade na universidade foi o seguinte: eles viraram e falaram assim: olha, você vai ser responsável por montar todo o currículo quantitativo tá. do curso de psicologia e dos cursos de pós-graduação. É, então eu estruturei todo o curso de introdução à estatística da graduação, todo o curso de é, metodologia de, é, quantitativa avançada da pós-graduação, e eu era o diretor do centro de pesquisa é, do departamento de psicologia, onde eu era essa pessoa que fazia essa, cons... você essa consultoria. Você consultoria de todos os projetos. Sim. O cara eu cara fazia vinha, a consultoria fazer estatística isso. de todos. E aí você ia lá, opinava, desenhava, fazia o desenho experimental para cara fazer aquilo. Isso. E, e era responsável por, basicamente, coordenar toda a parte de análise estatística. Você entra nesse cargo já com esse poder, vamos dizer assim, é. de determinar. Porque como... a ideia era essa: a ideia era, vamos contratar uma pessoa que sirva para isso. Porque aí, por exemplo, o professor José, quando ele vai escrever uma grant, ele não precisa contratar uma pessoa de fora. A gente faz tem uma sentido. pessoa in-house que faz isso. E, e aí eu tenho que te fazer a pergunta que a gente vê dentro da universidade: como que o professor Emílio, que tem 30 anos de faculdade. De repente, chega um moleque lá, falando assim, olha, o que você tá fazendo tá errado, vamos fazer de novo. Qual, qual que é a relação disso e como você foi bem recebido O nesse choque espaço? não foi bem recebido. O choque <laughs> é, foi grande. É grande questão, né? e, e o choque foi grande porque, assim, eu, eu também eu sou bem intrometido e eu gosto que as coisas, sei lá, os processos sejam melhorados. Uh -huh. E a média de idade do Departamento de Psicologia da Universidade do Alabama deve ser mais ou menos 455 anos. Uhum. A média de idade. Tá, o pessoal tá, eles não tinha... estão desde a fundação ali. É. O pessoal não tinha um site. Caralho. Aí, aí o André entrou e falou assim: Não, vamos fazer um site. A pessoa falou assim: Pra quê? <laughs> é um estado pra Frentex, <laughs> até nisso, né? E aí dava, batia muito de frente mesmo. Uhum. E, e o pessoal, sei lá, o pessoal tinha ideia de análise estatística, aquela coisa literalmente da década de 30. Aí uhum. falou assim: Não, peraí, tem um negócio chamado R. Que a gente consegue fazer análise estatística, bora, bora usar? Assim, como assim? assim é, é, é isso. Aí eu fazia o plano. Então teve um choque grande. Assim. Mas, mas foi uma vantagem para o departamento, porque a, acabou que eu trouxe muito dinheiro para é, porque... a universidade com essa inserção dentro do, do, do projeto de todo mundo. E como eu também já tava Eu tinha tido esse pezinho na, na, na indústria, o que, que eu fiz? Eu comecei a buscar financiamento para as minhas pesquisas na, na indústria. indústria. Tá. Então sim, eu não ia lá para o um vira, do... né? Exatamente, eu não ia lá para o tal de NIH, por exemplo, caçar Com financiamento. Toda a sua burocracia. E onde você... que eu fui, fui caçar financiamento no Google, fui caçar financiamento no Facebook, na Comcast. E esse, que e tem, tem mais dinheiro. grana e é um dinheiro mais fácil de ser sim, gerenciado. Sim, eles estão dispostos sim. também a investir nesse tipo sim. de coisa. É que não tem aquela coisa. Eu não sei como que tá aqui no Brasil, então se eu falar bobeira... Uhum. A gente provavelmente perdoa. não sabe mais. Também, também é, porque é A gente provável. tá fora da é. academia faz um Mas, por exemplo, tem uma burocracia muito grande de como que o dinheiro pode ah, ser continua, gasto. Então, continua. por exemplo, sei lá, você ganha 100 mil. 100 mil. Aí, sei lá... Nossa, você, você... tá muito <laughs> nojento. <laughs> Nossa, que nojo. Não, é porque eu lembro que quando você eu viu, tava... Você viu o, o desprezo do 100 mil assim? <laughs> Calma. 100 mil. Eu, vou, eu, vou, eu vou contextualizar. Quando eu estava na universidade, lá na UFMG, eu lembro que a gente conseguiu um financiamento lá para nossa pesquisa. A gente tava fazendo uma pesquisa na época sobre autismo. Uhum. Pesquisa importante e tal. A CAPES deu pra gente 25 mil reais. Uhum para cinco anos de pesquisa. Não, não paga, não paga papel e não paga o básico Não, nada. A gente fez a, a dois mil e pouquinho. Isso. A gente não não fez nada. um orçamento assim, de não. quatro computadores para o laboratório e acabou, acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro. <laughs> não, é. E a gente cai em discussões do tipo, te interrompendo. Muita gente fala pra gente, cara, por que você não vai na universidade chegar para um pesquisador e falar, meu, vamos, vamos publicar o seu trabalho? A gente já teve essa conversa várias vezes. E aí a gente fala pro cara, meu, eu preciso de grana para fazer isso, eu tenho equipe para pagar, tenho estrutura. Então vamos fazer assim, eu vou cobrar barato. Me dá 5 mil reais que a gente faz um puta de um projeto. Aí o cara tá pensando, ou eu compro um computador pro meu aluno, ou eu pago divulgação científica. Ou é. eu pago um congresso, é. ou eu pago divulgação científica. A divulgação científica não vai acontecer nunca, porque é. não é prioridade. E nesse cenário, desculpa, não é mesmo, porque o cara tem que pagar as contas do laboratório dele. É, Mas desculpa te interromper. Mas aí, aí, por exemplo, tem. O dinheiro é compartimentalizado. Você tem... Um, um percentual que você pode usar só para equipamento, uhum. um percentual que você pode usar só para viagem, esse tipo de coisa. E o dinheiro que vem da indústria, ele não é assim. A indústria vira para você e fala assim, olha, eu vou te dar 50 mil dólares, toma aí. Faz aí o... Faz o seu trabalho. que quer é, resultado, resultado. Exatamente. Não quer nota fiscal. A... A... a universidade fica com parte desse dinheiro. Sim. Porque, né, tem o overhead, então... Ela fica com parte desse dinheiro. E para a universidade também é vantagem, porque, é, porque não tá tem entrando... uma restrição. Lógico. Tipo, o dinheiro vai para a universidade. Então, quando... Como eu comecei a trazer dinheiro da indústria para a universidade, aí o pessoal falou assim: não, então agora a gente tem dinheiro. Na faculdade que eu trabalhava, chegou uma época. E aí que... passaram a te tratar melhor, não? Não, mas ah, tá. eu não ligo ah, também. Na, na fac... Não, eu sei que você não liga, eu só estou perguntando pra... Na faculdade que <laughs> eu trabalhava uma época, teve um, um pessoal lá, porque a gente é da ecologia, eu e a Camila. Ecologia usa ferramentas estatísticas cada vez mais pesadas, uhum. desenha seus modelos, é um negócio muito, muito louco. E aí colocaram na cabeça que porque era da ecologia eu sabia estatística e eu sabia um pouco, básico... Dava pra fazer super tranquilo. <laughs> e aí uma professora da psicologia falou, não, preciso de ajuda com o um projeto tal. A estatística é muito pesada. E eu, puta, cara, já peguei o computador, R, modelo, já comecei, caralho. Talvez eu não consiga fazer. Aí eu sentei com ela, ela falou assim, você conhece percentil? Aí eu olhei para ela e falei assim, um oi? Remédio. Aí ela assim, percentil? Aí eu assim, não, tá falando de porcentagem de pessoas que se encaixam num determinado... Ela, é... É isso que eu preciso fazer, eu não tenho a menor ideia de como fazer. eu assim, não, mas. Tipo, isso não tem nem análise. A gente precisava pensar num desenho experimental que desse para fazer uma análise. É descritivo, uma compa... né? Não, né? é descritiva, é percentil. Eu assim, não, mas Ué, Eu isso ainda aqui... não tô entendendo. O percentil é. É que você o quê? fala assim: ó, o percentil de tal comportamento é de 30%. É, é uma porcentagem literalmente, é uma porcentagem é. descritiva. É. Tá. É. Pessoas antigas falam percentil. Percentil. Não e, aí, e, aí, e aí o que ela tinha? Ela tinha uma tabela de dados e ela queria eu tirar. muito jovem. E, e ela queria tirar as porcentagens. Eu também não sabia o que era. Eu demorei para entender porque ela teve que me explicar. Ela queria tirar, ah, como que eu organizo isso aqui? Então ela queria que eu ensinasse a usar o Excel, não vou fazer estatística, né? É. Então é, é, é muito louco isso. Mas olha lá, calma aí que eu preciso ver uma mensagem. Esperamos. Recebemos ó, Não, não, não. Eu preciso. Não, essa mensagem. Mensagem da cadeia? Não, não é da cadeia. Altaí Souza. Ah. É um, devia estar aqui. Boa noite, povo. O André trocou de óculos de novo. É que eu tava com óculos Diferente quando eu encontrei com ele. Tá. Eu, ia, eu, tenho ah, gostos, eu ia comentar tem... sobre seu óculos. Coleção de óculos também. Eu gosto. Ele mandou um superchat para falar eu do seu gosto. óculos. Exato. Eu tenho vários óculos. Você eu também gosto. tem coleção de óculos. Gosto. Muito bom. E eu tava atrás isso aqui na verdade, foi um óculos. Eu tava atrás de um óculos colorido. Tá. Só que as pessoas de ótica são chatas. Você vai em ótica só tem óculos chato. Aham. Uhum. E e eu procurando um óculos de cor, na verdade eu queria um vermelho, algum um óculos de cor. Aí não tinha, aí tinha esse aqui que era um óculos escuro. Uhum. Que tava lá. Eu falei assim: "Não, então nós vamos tirar essa lente e botar colocar uma lente, uma lente pra eu enxergar". É. Aí a mulher falou: vai ficar esquisito. Eu falei: não tem problema, não. Essa ideia. <laughs> isso foi. não é um problema que te cabe é então, bonitinho. E, né? e, eu, a e quando eu encontrei com ele de manhã, eu tava com outro. <laughs> ah, então, você tava com. Isso. É por é isso. por isso. Não, e ele é um cara observador, né? Reparou é. que você tava. Você trocou é. de óculos. Cara. Não, mas meus... pera, o óculos branco não, é, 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 bonito, é difícil não, não reparar. É, é difícil é. Foi reparar, foi a, uma das primeiras coisas que eu vi. Quando você tá na academia, você meio. Como pesquisador, é claro, você escolhe o que você quer fazer. Sim. no sentido de, ah, eu quero ir para essa linha de pesquisa, eu quero fazer esse projeto, essa é a minha curiosidade, eu quero responder essa pergunta porque because of reasons, porque é, é o que tá na minha cabeça eu agora. Não gosto eu gosto disso. Você gosta disso, acho legal, é uma pergunta que ninguém respondeu, eu quero responder. Aí você, a gente não precisa falar da transição, porque a gente já você já respondeu em vários momentos. Você faz essa transição para indústria Dupes. e aí na indústria essa pergunta deixa de te pertencer ou não? não Qual como que é, eu acho que isso é um é um. Calma, que eu vou lembrar a palavra. Fala em inglês mesmo. Fala em inglês, <laughs> o American. Americano. <laughs> Fala em inglês. Americano. Misconcept. É o é um misconcept. É uma. Uh, uma confusão. Lá, uma, uma, uma mal, confusão. Mal entendido, uma mal, mal entendido, entendido mal talvez. Entendido. Isso. Tá. De, de que na indústria você só faz a pesquisa que a indústria quer. Tá. Em certa medida, sim. Mas. Eu, no caso, sou a indústria nesse caso. Tá, então. Vou... É eu que decido a pesquisa que tem que ser feita dentro daquele nicho, daquela indústria. Tá, entendi. Então, assim, um Facebook da vida não vai contratar o André e falar assim: olha, é, vem aqui, você é um pesquisador e você precisa pesquisar isso aqui. Toma. Não, então, então isso mas, aqui. Mas... Não, isso. O que eles vão fazer é o seguinte: olha, a gente precisa de uma pessoa que entenda de neurociência por causa disso aqui que a gente está desenvolvendo. Ajuda a gente. a gente. A gente não sabe neurociência, então eu preciso vo de você para fazer as perguntas. Isso. Mas isso é porque você é o André. Os seus funcionários, por exemplo, a sua equipe, que também é de pesquisadores. Mas é isso. Por exemplo, tem uma, uma pessoa que entende sobre é, engenharia aeroespacial. Se tem alguma coisa no meu time que, que eu preciso dessa compreensão, eu vou contratar aquela pessoa. Você não sabe engenharia aeroespacial, você não sabe as perguntas que você tem que fazer. Não. Você joga o problema ao eu, eu tenho um problema que eu preciso resolver. Se vira nos 30. Se vira nos 30, exatamente. Então me fala o que a gente precisa fazer para resolver problema. É. E o problema. bacana da indústria é que. Então você tem essa liberdade E quando eu falo liberdade também não é, por exemplo Eu não vou entrar num, Sei lá, no Google e fazer pesquisa Sobre planta não, você, estu, você entrou lá pra estudar neurociência Você tem essa área de Exatamente. pesquisa Então você sim, você tem uma certa Quando fala liberdade, talvez não seja a mesma liberdade que você tem na academia Mas se bem que até na não, academia não é a mesma Você não vai, não é planta, não. Não. É, não vai ter então... essa liberdade é. Por exemplo, se eu, com se eu tô no departamento de, de psicologia, eu não vou virar e falar assim Ah, agora eu vou pesquisar carros Apesar que, é, <laughs> apesar que plantas gritam Você viu esse artigo? <laughs> não Cara, é legal pra cacete. Elas muito grita. legal. Elas gritam como? Elas emitem <laughs> barulho mesmo quando elas estão sendo comidas. Elas literalmente gritam. Amigo, tem vídeo lá no BlaBlaLogia. É um canal muito legal. Faz live de segunda a quarta e sexta. Isso é bem erótico, né? Elas gritam quando estão sendo comidas. É. Entendi. <laughs> é. Ah, é. A gente grita quando estão sendo comidas. É. é mesmo. Literalmente. <laughs> de todas as maneiras possíveis. Ah, entendi. Ser comido em silêncio é algo que não deve ser tão prazeroso ou dolorido. É, é dolorido, é verdade, porque Não, mas eu fico pensando isso. Agora pô. toda vez que eu for comer uma salada, eu vou ficar bem prestando vou... Não, mas a salada já morreu. A salada Sim. já morreu, né? A salada já morreu. Ah, tá. A né? Eu <laughs> preocupado. <risos> Pelo amor de Deus. É. A salada, salada, é salada, quando eu arranco as folhas do manjericão pra ele, fazer... ele tá reclamando. Ele, tá reclamando. ele, ele rec... sente dor tá e tá ele, ele tá reclamando, quimicamente e com som. Que legal. Ele está. E aí é muito louco, e aí dentro da... do que você está falando, porque é uma reinterpretação do que é um sistema nervoso. <laughs> sim. Porque. Sim. A gente pode até discutir isso num outro momento, mas a gente, com, como faz pesquisa, sistema nervoso é o que eu tenho. Então eu parto desse princípio para discutir outros sistemas nervosos. Mas se você ampliar o conceito e pegar sistema nervoso como qualquer coisa que gera resposta... É, que pega um estímulo e gera uma resposta. E gera uma exatamente. resposta, você pode ampliar para a planta que ela tem um sistema sim, nervoso. Não sim. tem cérebro, não pode tem neurônio... Pode ampliar até para máquina. Pode até ampliar uh, para máquina, a gente vai conversar sobre isso hoje. Mas o que eu ia falar que aí você tem uma certa liberdade sim, que acaba você decidindo o que a pesquisa quer fazer na, na, na indústria e o bacana da indústria é que tem recurso essa tá. é a principal diferença é, o recurso não é ilimitado mas, mas para quem tá na academia o... é nossa é, é outro mundo é a história que eu sempre conto quem já me ouviu falando em programas assim sabe que é do, a história do Google quando eu entrei no Google eu queria fazer pesquisa utilizando eye tracking uhum. e a gente precisava comprar o equipamento e eu preocupado preocupado em justificar, não sei o quê, aí minha gerente falou assim: comprem. Aí eu falei: tá, mas ela, comprem, compra. Então, compra. Precisar, tá aí. Que Pode, compra dois. <laughs> compra dois, que vai que um dá problema, compra é, dois alívio. e faz. E, e, e o mesmo equipamento, quando eu precisei dele na, na Universidade do Alabama, foram meses assim para conseguir. É, que é o que acaba acontecendo em qualquer universidade é. do mundo, né? É. Fala um pouquinho desse negócio do eye tracking aí. Se você fez essa pesquisa lá no Alabama, etc. e tal, de, como, o que que isso tem a ver com a psicologia? Nada. A questão do eye tracking? É. É, alocamento de atenção. O seu olho é um dos principais indicativos de, do que e onde você está prestando atenção. É, uma pesquisa que eu fiz, por exemplo, o objetivo da pesquisa não era esse, mas, de novo, eu sou pesquisador e estou na universidade. Posso fazer, pesquisar o que eu quiser, eu me divertia um pouco também fazendo é. as pesquisas. Mas eu fiz uma pesquisa em que eu. A gente. O nosso olho mexe muito rápido. Mas hum. a gente não percebe. E. E eu queria saber, por exemplo, quando. Sei lá, você tá andando na rua do lado da sua namorada. Aí passa uma. O meme do cara olhando pra trás. Isso. Será que a pessoa olha? E eu fiz, eu fiz uma pesquisa mostrando que assim, a pessoa, ela fala que não olha. E ela não tá mentindo. A percepção que ela tem é... é de que ela não olhou. Mas o eye tracking consegue pegar. Não, pra começar, porque ele olhou não. pra não olhar. É, aquele. Exato. Ele olhou pra não olhar. Ele pra olhar, não tipo... olhar. É, se, se olhou pra falar, não posso olhar pro lado, que senão azedou o pé do frango. Não, Como? e você tem visão periférica. É. Você é. não precisa prestar atenção no ponto que você tá olhando. Por exemplo, eu tô olhando pra lá. Mas eu posso prestar atenção em você. Enquanto eu não estou olhando para. a lá. questão do movimento, né? Tipo, <laughs> a, movimento chama atenção. Então que eu tô olhando pro pirula, mas se alguém mexer ali, eu... a minha atenção vai ali rápido. É, isso é, é natural. E falando de visão periférica, uma coisa interessante, a nossa visão periférica no escuro ela é muito melhor do que a uhum. visão não periférica uhum. isso eu acho interessante também Ser humano é muito foi Bere que fez é, alguma é coisa sobre, sobre enxergar à é, é, noite é ele seleção, falava de seleção no... natural né é. É. você tem que saber exatamente os perigos que você pode ter é exatamente tá eu tenho uma pergunta que você pode não responder tá sempre tá bom não <laughs> eu en... não vou responder <laughs> foda-se é, eu entendo você falar assim cara isso é extremamente ligado à psicologia à atenção e tudo mais eu vou citar bastante alta aí aqui porque a gente está falando de psicologia, então aí você vai para a indústria e para mim fica bem claro por que a indústria está interessada na atenção das pessoas, como que como lidar eticamente com o uso da informação que você está gerando para que Qualquer indústria de tecnologia que está na nossa tela. A gente pode dar qualquer exemplo. A gente pode falar de Spotify, a gente pode falar de Google, Facebook, uhum. Instagram, Twitter, TikTok. Todo mundo está querendo ocupar esse espaço da nossa informação. Como você lida com essa questão de, cara, você está gerando ciência que vai me grudar mais ou vai me grudar menos, depende do objetivo da empresa que você estiver é. falando, na tela para conseguir ganhar dinheiro para me vender coisas. É. Eu acho que tem duas coisas. Primeiro que a indústria não é tão inteligente assim como a gente acha. Tá, beleza. Então, essa visão que a gente tem de que a indústria é super evil, que tá fazendo tudo pensar. Não, não, não pensado, é esse o meu ponto. Não é esse o meu ponto. Não acontece. Por exemplo, a pesquisa que eu fiz no Google, por exemplo, de eye tracking, era muito mais simples que isso. Tá. Era literalmente o seguinte, você tem o seu celular aí uhum. e o iPhone tem uma função que é o seguinte, que eles chamam de Live Photos, que quando você clica no negocinho da foto, ele... Ele tira a foto, mas ele grava um pequeno. poucos segundos antes e poucos segundos depois. Sei, ele quer garantir a foto é que... boa. Exatamente. Então, ele grava um pouquinho. O Google queria fazer isso no telefone deles. Tá. Só que eles queriam uma forma de chamar a atenção das pessoas que, quando estavam tirando a foto, que, a estava, tá acontecendo, que estava acontecendo. Tá. Era isso. Era então, só isso, era então um marcador gente... na tela dizendo que ele estava fazendo aquilo Então eu utilizei o eye tracking para a gente testar alguns é, designs diferentes de qual que chamava mais atenção para as pessoas. Para aquela, aquela função. Tá. Era isso. Tá, mas beleza. Mas mesmo assim as empresas estão usando essa informação para. É, e o que eu diria é o seguinte: também dentro das empresas tem muita gente, na verdade, trabalhando pelo contrário. Tá. Tem muita gente que entende, falou assim: sim, é, é ruim você ficar agarrado no seu telefone o tempo todo. O que, que a gente pode fazer para evitar isso? Entendi. É, eu acho que pouquíssimas empresas, acho que isso que eu vou falar pode ser polêmico, pouquíssimas empresas estão lá assim do tipo, ah, a gente precisa que as pessoas estejam no telefone o tempo todo. Eles precisam que o seu uso seja de qualidade. Qualidade. E evitando tá. a concorrência, de preferência. Qualidade para o advertising. Tá. É isso. Ele só precisa vender. Porque é quem tá para é vender, independente vender. do tempo que você tá ali. Exatamente. Hum. Então, tá. assim, não é interesse nenhum de um Google da vida, de um Facebook, Insta. Não é interesse deles nenhum que você ficar lá agarrado por ficar. Uh -huh. Se aquilo não estiver monetizando de alguma forma. É, é muito louco você falar isso, porque eu tava lendo um artigo outro dia. Mostrando que o novo tipo de conteúdo, principalmente trazido pelo TikTok, que aí é depois, por uma questão de mercado, está todo mundo copiando, seja YouTube, seja Instagram, está todo mundo procurando esse espaço, ele é desassociativo. E aí, é muito bizarro isso, porque os caras têm um problema de modelo de negócio. É. Porque se ele é des desassociativo, você não percebe nem a propaganda na hora que você está é. passando, e aí você não consegue vender nada, né? É. Que essa é a barreira que esses caras estão encontrando, porque você está indo para esse lado do hiperconsumo de conteúdo que não reverte em grana, né? É, é muito louco. É, diz que tá, tá dando uma dor de cabeça para é porque... a Google mesmo, né? Porque, tipo, pro, pro TikTok tá mesmo, vendendo inclusive. menos. é, é Mas porque... o TikTok, então, ele está sofrendo de autofagia, né? Sim. Ele começou com essa putaria e agora tá sofrendinho. Não, não Agora é so... ele tá sofrendinho. De um tiro no pé. Ai, ai, não, ai, não tô é so... sofrendo. Eu acho que não é sofrendinho, muito desses negócios, eles surgem e, assim, e, e isso aconteceu em pra... praticamente todas essas plataformas pensando numa solução para alguma coisa, sem pensar no modelo de negócio que tem por trás. É. Tanto que muitas dessas plataformas demoraram para. E outra coisa também, eu acho que quem tá de fora sempre tem a impressão de que sei lá, o dono de uma empresa dessas ele acordou um dia lá, falou assim... Vou criar uma empresa, vou fazer isso, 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 isso... E daqui a 15 anos vai estar assim, assim, assim... Bora fazer. Nunca é assim. Não, né? não é. É sempre assim... Ah, eu vou criar uma coisa para as pessoas postarem fotos de gatinho. Aí passa 15 anos, como ser humano é cê, pau no cu... Você tem um monstro na mão, destruído... Exatamente, exatamente. exatamente. Então, assim, existem consequências das, de, de como essas empresas estão hoje... Que é histórico mesmo, não, não é por design. Uhum. É, não tô falando que justifica. Não, não. não. É mas não ponto. é por design. E outra coisa também, muita gente fica preocupada. Ah, mas, sei lá, o Google quer ver minhas fotos e privacidade, não ok. o O Google não tá interessado nas suas fotos. Você não é tão importante é, assim. Exatamente. O Google está interessado. Ele tá interessado nas suas fotos, mas não no conteúdo do tipo, ah, olha lá, o Pirula estava num bar ontem. Tocando violão, não a, a, a preocupação do Google é o seguinte Eu preciso de foto de pessoas tocando violão Pra eu treinar meu algoritmo Pra ele, pra ele reconhecer Quando você clicar lá no Google Fotos e falar assim Tocando violão Ele consiga reconhecer a uhum. foto de que tá tocando violão não, não pensa é E aí os Dual, advertising né? De venda de, de palheta Venda de corda venda de... É, Mas assim, a, a ideia toda Eu sempre eu, uma, Teve uma vez que, que alguém Me fez uma pergunta sobre como que como que essas empresas, Como que esses advertisements funcionam? E o, a analogia que eu fiz foi o seguinte. Imagina que o Google é um condomínio fechado. Entendeu? E que tem um porteiro lá. E o porteiro, ele conhece todo mundo que mora nesse condomínio. Então ele sabe que o cara do, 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 do apartamento, do 303, tá precisando de uma geladeira. E ele sabe que o cara do 415 tá querendo comprar uma televisão. Ele conhece tudo. Aí chega um cara na porta e fala assim. Cara, deixa é, eu entrar aí para distribuir uns panfletos. Aí o, o cara da portaria seria muito burro se ele falasse assim. Claro, pode, vai ali e faz aí seu negócio. Ou então, ele ah, eu te dou as informações. Exatamente, ele fala assim. Vamos fazer o seguinte. Eu sei o que, é que eles precisam. Me dá 10 reais que eu entrego isso é uma lá para você. A porcentagem da venda e aí eu que entrego eu entregue isso, pra isso lá para você. E assim que funciona. Então, quando as pessoas falam assim, ah, o Facebook tá vendendo informação? Não tá. E seria burrice se é ele porque a tivesse. A informação é muito importante. Exatamente, né? ele vende o acesso que ele tem a essa informação. Claro. Então assim, ele sabe, ele, ele, literalmente, o o, o Facebook é o, é o cara que tá lá na portaria distribuindo esse panfleto. Uhum. Ele sabe. E ele sabe para quem entregar o ele, panfleto também. Né? Ele não e, entrega para todo mundo. E né? o, o outro ponto é o seguinte: o cara vai lá e compra a televisão. Uhum. Então funciona. Tá. É a única coisa que vale mais que dinheiro no nosso mundo. É. Informação. É. Não, é. E, é, e é muito louco a gente fazer. A gente estava fazendo uma comparação aqui pré-live falando de televisão. Que a televisão no Brasil ela é um negócio muito poderoso ainda. Eu estava escutando o Braincast essa semana falando que a novela das oito, a última novela que fez sucesso, era assistida toda noite por 49 milhões de pessoas. Que, meu, é absurdo. É um, é um quarto. quarto da população brasileira. Mas a diferença dessas plataformas para a Globo é que a Globo entrega o panfleto para todo mundo. Por isso ah. que ela tem que ser massiva. Por isso que quanto maior a audiência, maior é. a probabilidade de alguém comprar a geladeira. E um Facebook da vida, um Google da vida, eles, eles fazem a coisa bem targeted. É, é, é literalmente assim. É, eu, eu sei que o Pirula estava tocando violão e usando uma paleta, então a probabilidade dele... Querer comprar uma é muito maior do que eu querer comprar um. Ele entrega menos panfleto com uma taxa de conversão muito maior muito do maior. que a Globo vai fazer. Exatamente. Eu não recebo panfleto de, de paleta, de paleta nunca. nunca. Mas ele vai receber por causa dessas fotos. Então, assim, não é um... E o interesse é, de novo: Google não tem uma pessoa lá falando assim, olha. Não tem o senhor, <laughs> Google. É... na É. Pirula usando violão, bora mandar isso para ele. Não é isso. é Mas ele vai usar as informações que o pirula está fornecendo. Em troca dos, dos serviços de graça, que ainda tem isso também. Todo mundo pensa assim, ah, mas... Nada de graça. Nada de graça, exatamente. Então, você usa o seu Gmail, você usa o seu Google Fotos, você usa o Google Maps. O tá ou qualquer versão que você quiser Você não, tá não tá pagando nada por isso, mais ou menos. <laughs> Na verdade, você é o produto. Você é o seu produto, é isso que eu ia falar. <laughs> tá bom, a, a alternativa para você que tá nesse mundo. É, foda-se. Ou... Capitão Fantástico, vamos juntar aqui, comprar um terreno no meio do mato, viver de caçar cervo e, e. Eu acho que as pessoas precisam entender como essas coisas funcionam. Perfeito. Elas precisam entender. Porque ainda tem, sei lá, às vezes a gente reclama de certas coisas só que a gente escuta, mas por exemplo, o Google, o Facebook, o próprio Twitter na época que era uma empresa que valia a pena. Você parou de chitar? <laughs> é... Você tu... não chita mais? Não, você parou de chitar. Peraí. Ir, tá. E eles têm portal de transparência. Sim. Todos eles. Então, tem lá como quais são os dados e como eles estão utilizando. Então, como eu lido com isso? Já vendi minha alma. Tá lá. Não vou deixar de usar por causa disso. Tá. Mas eu me policio no que eu coloco lá ou não. tá Ponto. É, é, Mas eu... é o conhecimento de como funciona é, é o jeito correto de lidar é, com isso, na sua opinião. Exatamente. Sabe uma coisa que eu vou te ensinar agora, que me deixa revoltado? Revoltado, eu fico puto da vida. Puto. É que tem 700 pessoas assistindo essa live e tem 250 likes. Tá, tá, e, tá aí, baixo mesmo, tá baixo e aí tá mesmo, E aí, o YouTube não entrega live. E aí a gente fica na mão dessas mega corporações. Exatamente. Então todo mundo dá o like. Se inscreve no canal pro porteiro poder entregar. Por, pro algoritmos, <laughs> a gente vai falar bastante disso <risos> hoje. <laughs> Algoríximos? algoritmos. Aquele Algorixismus. negócio aí de número dá, dá uma força pra gente. Dá força né? pra nós tá você faz essa transição pro Google nesse momento ainda meio como um pesquisador individual você estava trabalhando para uma pesquisadora você fazia Sim. parte da equipe dela e aí ela liderava os projetos dentro da equipe Sim. dela tal tá. você foi crescendo crescendo Facebook Spotify Facebook grandes empresas do mundo hoje você tem uma equipe é hoje eu hoje você lidera uma equipe dentro é, do Facebook sou chefe do Mark não mentira cara eu, te... <laughs> eu sou chefe do mar... Mark beijo Beijos meus pés! É, ele me liga todo dia e assim: cara, o que eu faço? Que eu faço agora? Acordei agora, já treinei é. para bater no Elon Musk? Qual é o próximo passo? O que eu como na minha dieta? É basicamente, isso, essa é a sua Você vida. Vai ficar gordinho, não pode, ó, é. tem que secar, tem não, que secar. Tem, tem, é. tem, tem. O, o, o Elon Musk não parece um personagem desenhado pelo. É. Leifeld, é isso? Aquele cara que desenhava o super-homem com o peitão pra cima, assim? Caramba, eu não me lembro agora. Não vou lembrar. Como que é, e aí uma pergunta pessoal, a transição do cara que faz a pesquisa e tem que se preocupar com o seu trabalho para uma pessoa responsável pelo trabalho de 65 pessoas. Porque eu sempre vi aquele negócio assim, ó, se você faz bem alguma coisa, vai chegar uma hora que você vai ser tirado dessa coisa que você faz bem para virar chefe de quem faz. Como que, que você lida com isso? Como você lidou com isso? Uma coisa que eu acho legal em todas essas empresas que eu trabalhei é a questão da autonomia. Então tá. mesmo eu sendo um... um, um... Individual contributor. Tá. Um... Contribuindo. Contribu pega, é. pega o passaporte lá, vai. Pega o passaporte lá. Você é só um indivíduo como outro qualquer. É. Tá. A gente ainda tem autonomia para fazer a pesquisa como a gente quer. Então acho que essa transição, ela é. É mais suave. Isso, dizer. exatamente. Ela é muito imperceptível. É porque você pega, por exemplo, na universidade, voltando à universidade, cara, quando você vira pesquisador. Você tem que cuidar de aluno, você tem que é, ir no correio, tem que comprar a bateria da câmera, porque senão ferrou. A questão que eu acho que pega mais, e isso é uma coisa que a gente não aprende na, na academia. O impacto do que você faz na indústria ele é muito maior na sociedade. Tá. Do que o impacto do que você faz na academia. Hum. Como assim? Se eu errar alguma coisa num produto que eu tô criando. É gente de verdade que vai se ferrar, se ferrar. Não, e no isso... caso das empresas que você trabalha, é gente para um cacete que e... vai. Se ferrar. E isso tem um impacto financeiro. Tá. Então, você tem essa, essa responsabilidade ali tem, no é... fundinho da cabeça é bem pesado. Tem o vezes. grilinho aqui atrás é, é não. Porque é sei lá. Se eu, se eu tô na, na academia, eu publico um artigo e sei lá, daqui a cinco anos eles descobrem que a minha análise estava errada. Tá bom. Ok. Tira o paper, então, né? Escreve uma Corrige. cartinha lá. Desculpa, gente. Eu... Errei mesmo. É, era P menos que 0,5, eu coloquei mais. Desculpa. Mas errou na indústria, pessoas morrem. Aham. Uhum. Vai é depender da área que você tá trabalhando. Então... Tá, mas, mas e, e, e você ganha uma responsabilidade maior quando você tem gente embaixo de você fazendo pesquisa. É, e acaba que você é responsável. Porque assim, na indústria. Você é responsável pela sua equipe. Não que você Sim. tem que mandar o que eles têm não, que fazer, não. mas assim. Estourou alguma coisa? O pepino é seu. Uhum. Tem que resolver. Não, você é responsável, inclusive, por pelo bem estar da sua equipe, vamos oh, dizer claro. assim, pela qualidade do ambiente de trabalho, claro. pelo tipo de pressão claro. que vai chegar na sua equipe. Claro. Isso é uma coisa que você tem menos na academia, mas não tão menos. Mas é. que quando você tá fazendo só o seu trabalhinho, você não tem nada. Você não é responsável por ninguém. É. Exatamente. Mas é, é, acho que a questão que pesa mais é isso é de e, e assim. Mas tem um lado positivo disso também. Eu lembro que a primeira pesquisa que eu fiz no Google isso foi muito legal. Primeira, primeira pesquisa que eu fiz. Ah, primeiro que assim, as... outra coisa. As... O prazo das pesquisas, elas são, são muito menores tá. na indústria. Imagina, muito menor. Imagina. Minha primeira pesquisa assim no Google, eu lembro que eu cheguei pra minha gerente e falei assim: Ah, eu tô com esse plano de pesquisa aqui, dois meses mais ou menos. Ela... <laughs> dois tá <bom>. meses. você <laughs> que não é entrega em assim, duas semanas, não. duas semanas. Caceta. Então, assim, rápido. É Mas foram duas semanas, fiz a pesquisa. Uma semana e meia depois, eu vi, sei lá, um blog de alguém falando assim, ah, você gasta Nossa aqui no celular, não sei cara. o quê. Isso é legal. Já chegou... Que chegou já, chego, já na mão das pessoas. Você teve a ideia até chegar na mão das pessoas, é. aquilo que você estava testando. É eu nunca tive essa sensação na, na academia. E nesse nunca. caso, em outros casos, você tem acesso a dados de uso, por exemplo? Você chegou a ter... Então, por exemplo, você pensou lá no negócio da câmera. Vamos usar o exemplo da câmera, porque é um exemplo que já foi, você já falou em vários lugares. Ah, testou o negócio da câmera, o lugar que vai entrar, tal coisa, tal, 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 tal. Beleza. Fez esses testes, colocou o óculos, apresentou o resultado, o Google foi lá e colocou na câmera do Google. Isso vai para a mão do usuário. E isso vai gerar dados, isso vai gerar informação. Essa informação volta para o pesquisador original para ele ver se estava se ok, se não estava, se. Depende se acertou, muito do, do interesse bom. do orientador do pesquisador, mas volta. Mas pode voltar, você volta. teria acesso a esses dados, não. por exemplo. Eu achei mas... que você ia perguntar assim: aí o Google tem esses dados? Assim, não, tem. Não, não. Todos os o Google dados. tem todos, os dados. <laughs> A minha não pergunta é ele... que ele vai usar, mas ele tem, É, né? ele é desenvolve... isso acontece, na verdade. É, é acumulador, melhor Quando... você guardar. Opa, com certeza, você tem toda tem, razão. Existe é. uma política dentro dessas empresas, eu não sei como é a política do Google agora, mas eu sei que existe, é, existem políticas dentro dessas empresas de retenção de dados. Hum, tá. Dados não podem ser retidos por mais de 90 dias. Ah, certo. Tá, tá. Não, não pode. Não pode. 90 dias é, ele é apagado automaticamente. Exatamente. Beleza. É, isso é um problema até pra gente que é pesquisador, se eu a imagina. gente quiser fazer alguma coisa ah, eu quero comparar o que tá de agora daqui a cinco anos atrás. Cara, que seria incrível do ponto de vista científico, é, é maravilhoso. Não é tão fácil assim. Mas na época que eu tava no Google, por exemplo, o time do Android era, era impressionante. Eles coletavam dados de coisas que ninguém usava. Mas ficava coletando. E ninguém usava. Ninguém usava. Mas um dia, alguém pode é olhar e eu tem uma ideia. Era a frase do meu avô. Quem guarda tudo que não presta <laughs> sempre tem o que precisa. É, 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 é isso, aí você cara. chegava na casa do seu avô tinha uma pilha de jornal velho, é, era de inacreditável. Dois de altura. Porém, aí... quando precisava de jornal, aí ela na, na casa do avô, tinha para você lá. e para todo mundo. Que precisava. Eu vou dar um exemplo bem concreto disso. É, uma uma das coisas que o iPhone faz bem melhor que o que, que o Android é controle de volume, por exemplo. Se você estiver assistindo um vídeo e for baixar o volume do seu celular no iPhone, você vai literalmente ver uma linha muito pequenininha assim e diminuindo. É mais diminuindo. fino o ajuste. Isso. E, e vai mexendo assim, mas não atrapalha e o nada. Tá. Bem pequenininho. O Android é você vai ver, um sei lá, é cinco barra, linhas. Isso. Aí uma é para, sei lá, volume de mídia, volume da ligação, isso. volume da minha avó, volume... um tanto. Exatamente. Então eu lembro que teve uma época que o pessoal chegou para meu time e falou assim, ah, a gente que é otimizar esse negócio. É, aí alguém falou assim, Ah, então vamos entrevistar as pessoas e tal, não sei o que eu falei assim: não, bora olhar os dados, a gente tem dados de como que as pessoas usam o volume, isso. o volume. Aí foi uma dos, das primeiras vezes que, que eu peguei dados assim. Esses dados lixo que ninguém tava queria lá, que ninguém tava queria, lá. E tava lá. Tava, tava lá. Aí a gente conseguiu fazer uma análise, por exemplo, mostrando que geralmente as pessoas colocam o um celular no silencioso. Geralmente às sete, 8 oito da manhã. E só tiram do silencioso. Ou na hora do almoço. Uhum. Ou no final do dia. Tá. E que geralmente também, quando elas ajustam o volume... Nunca é do tipo assim... Ah, o volume tá 100%, eu ajustei pra 85%. É sempre assim. 100% zero. Tá. 100% zero. Uhum. Ou 80% zero. Que aí é um, a, a minha inferência na época foi... É, a pessoa começa a assistir um vídeo... Tá no meio de um tanto de gente... Quer é baixar mutar. o volume de uma vez. É uma só, e eu quero mutar. Então, uma das coisas que a gente tentou otimizar foi isso, uma, uma facilidade da pessoa mutar sem ter que baixar o volume como um todo. É muito louco esse negócio dos 90 dias, porque tem um monte de pesquisa saindo agora, e você, vocês devem estar acompanhando, do SUS inglês, do NHS, uhum. que eles estão pegando dados de 40, 50 anos. Muito organizados e eles têm dado é impressionante. Eles têm dado de tudo também, porque eles fazem entrevistas muito completas dos pacientes e aí eles estão usando inteligência artificial para achar padrões que os pesquisadores não conseguiam achar. Achando. Então, são dados de milhões de pessoas. Não é porque não tentava, porque aquilo que a gente falou no último programa que foi ao ar, né? É. Os ingleses gostam muito de borboleta e de passarinho, passarinho e, sexo. E, e, e fazer estudos sobre comportamento sexual, mano. Exato. É, eles ficam lá fazendo entrevistas e entrevistas. E tem dados do século XVI, XVII. Ah, mas de eu, imagino, confiar, eu imagino. Né? Eu imagino. Os caras têm um interesse extraordinário é. nisso, né? E, e, e é muito louco porque isso só é possível porque eles têm 40 anos de dados de 10 milhões de pessoas. E aí você consegue, porque se você fizer isso com 50 é irrelevante, mas se você fizer isso com muita é. gente, você consegue extrair padrões que são muito interessantes daquela, Sim. daquela população. Sim. E, isso e, é e, ver, poss... e ver mudança, né? Putz, eles estão mostrando tempo. mudanças com o tempo que você não vai conseguir fazer numa empresa dessa com essa política de apagar não, 90 dias. Exatamente. Mas que eu acho bacana também. Não, é interessante. Porque... Eu acho muito legal. Assim, a. a... É engraçado, uma, uma das áreas mais de maior segurança dessas empresas são os data centers. Sim. Tipo, eu como funcionário não tenho acesso, não tenho a, acesso esses data a nada. Center, você não nada. tem acesso ao dado. Você precisa pedir o dado. Não, não, Aí eu é não tenho acesso pergunta. fisicamente ao data center. Não, tá, lá, aquele tá, o computador lá. Não, não tem acesso aqui. Mas você tem acesso ao dado. Você consegue entrar numa plataforma e falar ah, eu quero... e, e... Você precisa pedir para alguém 10%. É, e, que... e depende muito, é literalmente depende muito do, do uso que você precisa. Então, tá. por exemplo, eu não posso lá chegar e falar assim, ah, deixa eu procurar aqui o perfil do Pirula e ver, aqui, sei lá, as informações pessoais que só ele tem. Tá. Impossível. Não. Você impossível. consegue dados com nomes randomizados e aí você não sabe agregado, de quem é aquele dado. dado agregado. Só agregado, você não consegue individualizar o seu Individualizado, não. não. Inclusive, várias pessoas são mandadas embora dessas empresas quando elas tentam fazer isso. É. Pegar os dados de alguém. Tá ok. O André foi responsável por reduzir o efeito da trollagem do gemidão do Zap. Foi? Não sei, aí que mandou 5 <laughs> reais pra falar isso. E aí ele escreveu ah, é novo do, corte por causa do do volume, do, do volume, do volume. O aí tá quilômetros à nossa frente. É, tá é verdade. Certo. Por causa do volume. É verdade. Coisa, por causa coisa do eu, já, eu já caí no gemidão do Zap dentro do avião. Que be, que maravilha. que é aquele que, de... que não tem como sair daquela situação. Não, eu já caí no gemidão. Uh, uh, tava esperando para entrar numa palestra. Tinha uma pessoa apresentando a palestra, você eu ia ser o próximo, eu tava em pé no cantinho, de repente veio aquele. Eu, e aí, na hora é aquilo, é, o fundo desaparece. Exatamente. Ele some, você, ah, o, é meme, o meme parece que é, o botão ele vai fugindo do seu dedo. Isso, é. O, o meme mas, <laughs> Cara, é assustador. No, mano. no primeiro dia de aula eu falava isso para os alunos. Eu falava assim: olha, tem que desligar o celular ou multar o celular. Você pode até usar, mas por favor, use no silencioso. E aí eu falava pros alunos assim: mas se tocar. Não precisa se desesperar, porque só piora, né? <laughs> que daí você chama mais a atenção. Você fica, ô, oh, desculpa, desculpa, é, Aí o celular lá. Aí ah, ah, você, caralho, o que, que tá acontecendo? E procura, não, melhor não. Calma. Quando mas... eu dava aula pro ensino médio... Nossa, que isso só... já faz é, tempo, hein? Faço isso. Você tinha cabelo e tinha... ainda? Tinha. Eu também, Sim, quando eu dava eu aula também. pro ensino médio, eu também tinha cabelo. E... Só que eu dava aula pro ensino médio de uma escola, de uma rede de escolas particulares em Belo Horizonte, então era... Era o pessoal que já levava celular para a escola com, sei lá, 12 anos de idade. Uhum. E eu falava com os alunos, falava assim, olha, o celular tocou, eu vou pegar e vou atender. Na frente de todo mundo, eu vou colocar no Viva Voz. Uhum. Vocês vão passar vergonha. Nunca aconteceu. E você deu aula no instrumento do quê? De português. Por causa de mexer com linguagem? É, por causa ah. da formação em linguística. Porque eu tenho um bacharelado okay. em linguística. Né? Eu criei a seguinte regra. Se o seu celular tocar, eu vou pegar o celular, não vou atender, mas vai ficar comigo. E daí depois você vai ter que vir conversar comigo. Aí os alunos, beleza. Aí a primeira vez que aconteceu, tocou o celular do menino, ele ficou desesperado, eu falei, não, dá o seu celular aqui. Não, meu pai vai, vir, vai me matar. Eu falei, cara, isso não é problema meu. Eu coloquei o celular dele na mesa, tocou o meu na bolsa. Ele pediu? Na hora, aí ele falou, me dá o seu celular aqui. Eu tirei o celular e dei pra ele, vocês ficaram o celular trocado. Juro pra você. Aí no final da aula... Eu devia ter ele falado, assim, minha esposa vai me matar. É, eu devia ter falado, não tive. Aí ele pegou, pegou o celular, levou, Aí no final da aula vem ele com o meu celular e falou: vamos trocar sem contar para ninguém. Eu falei, vamos, <laughs> o desgraçado tinha 13 anos, o filho da mãe, e ele me pegou. Falou, não, vamos trocar, vamos trocar. E troquei com ele. É, eu tinha umas eu regrinhas vou... de coisa que eu fazia só no ensino médio. É porque só, só dá pra fazer isso com um aluno de ensino só. médio. Era que eles, às vezes, eles faziam dever de casa de uma outra matéria na minha aula. Uhum. Aí eu falava, se eu passar perto e estiver fazendo alguma coisa de outra matéria, eu vou cuspir no trabalho da outra matéria. Você vai ter um trabalho. Limpar isso e entregar para outra pessoa. Ó, oh, o, o, o Takata me mandou. Não é o Elon Musk. É, mas é, é, esse, esse peito aqui é na barriga, né? Porque Deixa ele eu é... ver. <laughs> ele é, é o Hobby ah, Life, é igualzinho ah, o Elon tá, Musk. É igualzinho, igualzinho <laughs> o Elon Musk, ó. É, mas isso é, é alguma deformidade na caixa torácica. Porque não, é o Hobby é <laughs> Life que não sabe desenhar a pé, nem cor. Não, não, não. Estou nem falando gosto, no caso do Elon do Musk. Elon Musk. Né? Ele tem alguma. É foto, né? E, é. e aí, o Altair, que quer. Ele devia estar aqui, eu já disse. Devia mesmo. Ele pediu para o senhor mandar um salve para o grupo do Xixi. Ah, é, tem um grupo do Xixi. O que, que é isso? Vocês não sabem do grupo do Xixi? A gente é excluído. Eu já, eu já tentei convidar. Porque oh, antes de eu falar do grupo Xixi, eu tenho que falar isso agora, eu tenho que falar na live. Fale. O Pirula é, é o tipo de pessoa que a gente manda mensagem. O Pirula a gente se corresponde de ano em ano. É assim. E aí, Pirula, tudo bem? Aí um ano depois ele fala assim, tudo. Tô bem, cara. E aí? É que você troca de celular o <laughs> tempo todo, aí eu não sei quem é. Eu, eu... Aí você manda mensagem, eu não conheço, não vou responder. Eu, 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 é, espera fica. aí, para, para todo mundo aqui. É o rasgado falando do remendado. Que porra é essa? O que você tá reclamando? Aí eu tentei convidar ele é pro um. Uma... que não responde pra outro que é também verdade, não responde. Por isso que demora tanto. Demora um ano porque a comunicação, não funciona, né? É, é código morse. É. É, é, é e fumaça. eu tentei convidar ele pro grupo do xixi uma vez, aí eu mandei o convite, mas ele nunca viu. Nunca vi. Nunca viu. Mas deixa eu dar. O, o, então deixa eu, eu contar a história a então do então xixi. Agora eu vou é o seguinte: você durante a pandemia. Manda você manda ponto você ponto lembra, da você da lembra dessa história? Porque é. durante a pandemia. Eu quis dar um curso de neurociência, Lembra, a gente introdução à neurociência. Um hum, e não exatamente. Você queria. Só pra contextualizar, Emílio queria que eu desse um curso pra 500 milhões de pessoas. Isso. Eu queria um curso pequeno. Tipo... Não, você queria um curso pequeno e eu fui megalomaníaco e queria. Não, e, não só, e não só isso. Eu pensei o seguinte: eu falei assim: se eu anunciar um curso de neurociência, vai ter 10 inscritos. Ninguém tá. vai querer fazer esse trem. Me fudi, porque na primeira hora. No primeiro minuto, eu acho, de inscrição. Você já tinha uma turma gigante. Tipo, 2 mil, mil pessoas. E eu queria uma turma só de 50. Então eu tive que fazer um sorteio e tal. Então eu dei esse curso. Isso, eu lembro. Uma turma de 50 pessoas. E a gente criou um grupo no WhatsApp. Entendi. para falar sobre coisas do curso. E esse grupo virou um, um outro grupo. Que hoje ele chama A gente Ferve Xixi. Por ah. quê? Porque eu, como uma criança. Que gostava de experimentar coisas. Tá. Queria saber um dia como que era ferver xixi. Se o, se o xixi fervia junto com a água, por exemplo. Entendi Então dei uma mijadinha na leiteira lá da, de a casa. A sua mãe adorou. É... Ela não sabe até hoje. Mãe, desculpa. <laughs> Ou quem de... visitou a casa <laughs> naquela época. O Celino tá indignado <laughs> ali. Eu tenho uma história parecida com a Helena. Só que a Helena não queria saber o que acontecia quando fervia xixi. Ela queria saber quanto xixi ela fazia em uma semana. E aí lá em casa tem um banheirinho. E aí um dia, ela tinha cinco anos. Um dia a gente entrou <laughs> nesse banheirinho, por acaso, e tinha um balde que ela, toda hora que ela queria fazer xixi, ela saía de casa, ia até o balde fazer fazia xixi. E aquele xixi ficou fermentando 15 dias, porque ela fez o experimento por uma semana e esqueceu o xixi lá. Então é. é... é. Ah, aí ficou... eu fermi. Aí... E não, e não só, só... foi só isso. Eu tinha várias curiosidades. Uma vez eu queria saber como que era congelar esperma. A sua casa devia ser um negócio interessante. Mas você <laughs> tinha um microscópio depois pra olhar? Não, negócio co... pra... Se Congelei Conselho, no. Acontece o quê? Fica no... duro fica mole? Congelei tá? no mesmo. Na mesma meia. Não, na não. meia não, na mesma. <laughs> no... Ah. no mesmo negócio de cubinho de gelo ah, da família, entendeu? Meu né? Deus. Sério. Sério. Não sei, pior a meia era melhor a meia. Era melhor. A meia era e aí melhor. esse grupo virou o grupo de e xixi. E ninguém aí, a gente... descobriu também. Sua família descobriu que o, a caipirinha tava <laughs> colante. Nossa, a caipirinha. Que, quem limpou os copos <laughs> com o canto daqui, porra? Parecia velha surda. É. Mordendo na língua. que a caipirinha? <laughs> você sabe que agora desmonetizou o canal, já foi, né? Já Estamos... <laughs> e, este, e, esse, e esse grupo ficou. A gente tem um então, grupo até hoje. Mas olha essas como o senhor Olha e como é leviano. Ah. Olha como o senhor é Leviano. O senhor veio para mim com a Camila com um problema. O problema foi: fiz o curso, tinha 2 mil inscritos, eu tive que sortear, não foi legal isso. Foi mesmo, foi mesmo. Foi esse o problema que se apresentou pra gente. Qual foi a solução que a gente trouxe? Vamos atrás de ONGs. Você lembra disso? Lembro. Vamos atrás de ONGs em locais de pouco acesso à educação. Vamos fazer uma parceria com essas Lembro. ONGs para fazer os cursos para essas ONGs. Foi Lembro. essa a solução. É. Só que não, a gente mas... queria fazer com 30 ONGs Aí é. que o problema... E também, é. eu acho que no começo Eu falei, não, bora fazer Faz um curso, sei lá Uma, uma, uma estrutura que, sei lá Duas mil pessoas conseguem escrever e Tipo uma Sistema de live e tal, e eu queria uma coisa bem pequenininha é, mas, mas, mas foi nesse E, e esse grupo que esse grupo virou É um grupo completamente sem limites é, eu imagino, porque se ele começou com alguém fervendo xixi, o tá, final de. Já não sei se eu quero entrar. Eu, ah, eu acho colocar. que foi por isso que eu, que eu não aceitei, não sei. E, e como a gente fala de ciência também no grupo, obviamente, o pessoal um dia falou assim: ah, não sei o que lá, a gente escuta o, o, o Altair, não sei o quê. Então, bora botar o Altair Aí o Altair tá no grupo do Xixi nessa. <laughs> nessa tá. onda. Tá. Eu, ah. eu, eu sei que tem um grupo de influenciadores que é o grupo do Cocô, só que aí ele é só isso. É só do cocô. foto. Ah não, hum? ah não, é, é só foto. Rude hell. Mas é. pra quê? Pra avaliar a saúde de todo <laughs> mundo. Sem lá, pra saúde. Quê. Mas você, é famoso oh, esse grupo, tem uma galera tá com grande. Um problema? O tipo, que... pessoal que... fala assim, gente, tá dessa cor, o que o que significa? É, isso. Isso. Esse grupo também tem um segunda segunda coisa que eles mandam, que é gravar o próprio peito e mandar no grupo. Então é ou é foto tá. de cocô. E, pera, pera, e eu pera, prometi. Pera, Emílio, pera. pera. Isso não tem a ver com o cara lá que descobriram lá da. Do... Não, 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 não tem a ver. Não tem a ver com o, o Cebolinha Mano, que gosta qual, de cocô. Qual é o. Olha, é sério, eu sou... a gente é da biologia. É. E a gente não. sabe que. A gente tem aquela regra que é universal, porque eu já fiz esse teste nos mais diversos lugares. Que qualquer conversa de biólogo vai cair ou em drogas, ou em sexo, ou em cocô. Meu pai tá no chat, para tudo, vamos tá. falar de coisa séria. Não, continua. Isso, é, não, ô, oh, abraço mil, enfim. <laughs> sou... Vamos voltar a falar de sexo, cocô e drogas, sexo, talvez cocô, ao mesmo isso, tempo. Sexo, cocô e drogas, ah. eventualmente ao mesmo tempo. Mas toda conversa de biólogo, que só tem biólogo, uma hora vai cair em algum desses assuntos, ou vai pelo menos passar por um desses três assuntos. Né, e... Então, sendo uma pessoa deste meio... Que encontros de amigos, eventualmente, vai acabar falando de cocô. Você não queria acordar de manhã esse com a foto grupo, do meu cocô, é isso. Cara, esse grupo, para mim, é. ultrapassa qualquer. Tem amigos seus nesse grupo, tá? Eu não tô nesse grupo, mas tem Eu não tem quero que nem saber, conhece. porque eu não quero poder olhar para aquela pessoa. Pessoas que você conhece e, já foi na casa. E saber que aquela pessoa é. fica compartilhando fezes com. Não, não é fezes, é só foto do cocô, não são fezes. Tipo, tá, não manda pelo correio, bem. né? É, não... É o nude, o nude da <laughs> fezes. Zoporzinho. É o nude de Fezes. É o nude de Fezes, exatamente É o Fudes? Não, cara, sério, eu, eu tô um pouco. Vocês já podem entrar pro grupo Tigi, porque lá começa é esse assim. Nível. É nesse, Não, e é convers... às vezes começa assim, alguém fala assim: gente, como que. Qual que é a melhor forma de entrar em contato com a Caixa Econômica Federal? Essa é a pergunta. Essa é a pergunta. Passa cinco minutos Escalologia. Tá de... É. Tá falando de alguma coisa completamente diferente e nível Mas, bem pesado. Inclusive pediram para fazer um salve de uma piada interna. Tá. Entram num bar. <laughs> Maris José e anjo Gabriel. Só isso. É só isso, é a piada. Isso. É bem interna mesmo. É. O anjo tinha asas ou não? Não, então, não, só não para... mas ele tinha outra coisa, porque foi negociar alguma coisa com o José ali. Porque, ó, chegou e <laughs> falou: oh, tá bom, vamos entrar no bar. Tem uma tirinha do Ruas, acho que eu sei. é assim. Mas o legal é que, às vezes, a gente, a gente Rus, traz os assuntos. Põe o Ruas no grupo do Chico. A gente Chico. traz uns assuntos muito loucos, mas a gente tenta cientificar o assunto. Então, isso um é dia desse, bom. sei lá, um, alguém falou de que o tamanho do nariz. Eu vi isso. É... Tem a ver com o tamanho Proposto do. do... Não, o tamanho Exatamente exatamente então a gente achou um artigo que mostra que o estudo mostrando quais Sim. são as dimensões e tal, e qual que é a correlação e tal, e a gente discutiu isso assim, cientificamente. Não, agora mas, tá... E não tem resposta, e mas... não faz muito sentido, né? É uma correlação. Correlação, é, coisa. é Uma vez eu li, eu gosto dessa correlação, que falava sobre o tamanho de sobrancelha. <laughs> e a comparação com o tamanho do. Aí você vai ver o pesquisador, ele tem um todo aqui, né? E aí... <laughs> é, aqui, é, como é que era o... o Juca de Oliveira, né? O é. Bobieri, né? É. Tipo aquele todo. Não, mas, eu... mas, mas essa eu gostei. essa... Essa, Aí, essa, eu, essa eu gostei. Foi, eu falei: Ah, olha só, essa eu vou olha compartilhar. Só. Não, mas... não é verdade, mas é interessante. Outra coisa muito que foi legal também. A gente Quando a tem... pessoa descobre tarde demais. Já foi! Já foi! <laughs> a gente tem, tem uma pessoa no grupo que ela gosta muito do Átila. Muito, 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 muito. muito. É... Aí a gente fez um happy hour, assim, todo hum. mundo no Zoom e tal, e eu trouxe o Atila. Puta, foi, legal. foi legal. Só que. Eu sou meio filho da puta. Eu. Você não avisou o Atila que ia ter. Não, nada. não, avisei, <laughs> falei tudo, mas eu. A gente combinou com o pessoal do grupo que a gente todo mundo ia entrar. Aí assim que o Atila entrasse, todo mundo ia sair, E deixar só ele e o Atila Muito filho da puta. Boa. Mas a gente não fez isso não. Ah, devia <laughs> ter feito. Pô. Ah, é uma boa essa. O que deixar o fazer amigo eu, eu Acho que essas coisas são engraçadas. Nessas situações são engraçadas. É. A gente tem uma história boa, muito boa. Disse de alguém que gosta muito, esse rapaz aqui começou a fazer peças, lembra? Pré-pandemia ele tava fazendo os espetáculos dele. E aí eu e a Camila a gente foi em vários. E quando ele ia para Campinas, ele ficava em casa, ou ficava no hotel em casa, a gente sempre ia. Ia encontrá-lo para jantar depois, ia, ia ser amigo. Aí uma vez a gente foi numa dessas peças, é, sentamos lá, chegamos a gente chegava, dava uma olhada na fila tal. E aí veio uma moça conversar com a gente, e ele tava sozinho. E aí a moça veio, conversou com a gente e tal, aí acabou o espetáculo, ela sentou do nosso lado, e aí a gente, o pessoal começou a ir embora, e aí começa a ficar aquela situação constrangedora, por quê? Porque a gente quer ir jantar, meu, nós somos amigos há 10 anos, a gente quer ir jantar a gente para bater papo com o nosso amigo, igual você tá aqui, vamos bater papo e tal, e aí a moça não ia embora, a moça não ia embora, a moça não ia embora, e eu e a Camila assim, pô, pirula. Chamou a atenção da moça, né? A moça que é o Pirula tal. E eu não podia. E ele não podia, tava tinha... Re... tinha um relacionamento. Então a gente tem ficou... Super situação constrangedora tal. Aí, de repente, a gente chegou na escada rolante, ela falou: meu carro tá lá embaixo. Aí a gente falou, oh, nosso carro tá lá em cima. Ela falou, beleza, a gente combina pra onde a gente vai. Ela subiu, a gente desceu, a gente deu um perdido nela. Beleza, deu um perdido nela, voltamos pra lá. Ela não sabia disso até hoje, né? Não. não ela <laughs> não sabe disso, mas aconteceu uma coisa depois. E aí a gente foi jantar e falou, pô, Pirula, situação constrangedora, a moça tava insistindo para ficar perto de você tal difícil não, né eu ele sempre fujo dessas coisas cara e, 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 e é complicado porque é uma relação de uma pessoa que não te conhece claro. na verdade né uma pessoa que é. tem uma visão de quem você é mas não te conhece aí apesar disso isso dá uma erguidinha no ego né aí a gente ah pô pirula tal bonitão beleza tal aí voltamos pro teatro no dia seguinte Chegamos lá, o cara do, da livraria, porque o evento era na livraria, chegou e falou assim: Ô, oh, vocês estavam no evento do Pirula ontem? Ah, estávamos. Então, a moça voltou aqui hoje, deixou um bilhete. Aí a gente o assim, pirula? ó. Caralho, velho. Mas aí a vi... gente assim, pro Pirula, ele falou: Não, pra Camila, entregou o bilhete <laughs> na mão da Camila. Aí eu assim, ó. Caralho, Tinky Wink. E aí a Camila olhou e falou assim: Não, tá aqui, ela deixou o número de telefone, ela insistiu muito e tal, e a gente. Cacete, a gente é muito burro, velho. Nem para entender que é. É, menina... tava gostando de outra pessoa. É. Mas uma coisa que eu acho interessante: eu geralmente evito contar essas histórias porque agora a moça ouviu, né? Ah, tudo bem, não tem problema. a galera bonita, a Camila gostou, se sentiu lisonjeada. A gente que errou. É foi verdade. O é. erro foi nosso. Não, mas ela não sabia da nossa interpretação. Ia e e ser é legal, e é legal se, ou... se o pirula já vira e falasse, não, desculpa, eu tô num relacionamento. Sim. Ela vira e assim: tudo bem. E daí? E daí? E daí? Tá isso é um outro ponto de por que você não pode dar corda pra essas coisas? você pode acabar caindo tô tomando no essa, ridículo né? de falar: nossa, esse cara se acha, achou que eu tava dando em cima dele. <laughs> né? Mas foi pra Camila. Eu, assim, eu não posso, eu estou casado. Eu falei assim: e daí? E daí? É. E daí? Eu tô, eu ali, tô tentando né? casar com a Camila, e aí? É, tentando fazer ela descasar, <laughs> é. tô... Na verdade, eu não quero ficar com você, fique comigo, e agora? Não. Você vai falar o quê? Nada, não vou falar nada, vou ficar quieto. Você julga essa moça? Nunca, minha pouco. mulher é espetacular. Eu, eu, eu consigo explicar porque a Camila tá comigo? Não. Eu quero tentar explicar porque a Camila tá comigo? Nem um pouco. Eu espero que ela continue acreditando no que ela acredita de mim, né? Pra quem não conhece a Camila direito... Ela ela tem esse tipo de, de, de encanto, né? É. Ela tá nos lugares e, e gruda gente nela, assim, né? E, vai... Não, e as pessoas Aí ela se tem que... abrem, enquanto. E ela tem que ficar tentando que sair, assim, tipo. É muito louco, é muito louco. Uma vez, acho, acho que a gente contou essa história aqui. Ela foi levar pintinhos, o um animalzinho, pra uma pessoa e saiu de lá com a história de que o cara ficava nu na frente dos filhos de salto alto. E eu, assim. Oi? Como, como saiu disso? Igual no grupo do Xixi. Como saiu do ponto A pro ponto B? Me explica. Ela, não sei. Só acontece. isso acontece E no grupo eu... é muito rápido. É muito rápido. Às vezes são cinco interações. Já era. Já era. Já aconteceu. Já, já foi pro outro nível. Impressionante. Inclusive, a, a foto de... <laughs> de capa do grupo, ela já mudou várias vezes. Uhum. Mas a foto clássica é o Sandy... O Júnior do o Sandy, Sandy Júnior. <laughs> é, o Sandy. A, é o Júnior do Sandy Júnior dentro da, da piscina de macarrão. Vocês lembram dessa história? Não lembro disso. Ele sensualizando ah, eu no, numa de piscina isso. de macarrão eu lembro de isso. miojo e mas já também já teve um alguém que fez uma montagem era um, era um pênis e a cara do André no pênis <laughs> Maravilha. muito bom esse grupo interessante é. coloca o lá, ele vai adorar e, e tem é bom tá ok e tem okay. happy hours às vezes que a gente faz e são legal. Mas você faz rapial, era online, porque você tá é. nos Estados Unidos. É, e a gente já tentou fazer um encontrão do grupo, mas. mas não rolou. Nunca dá certo. É muito difícil, né? As rolou. coisas. Nunca dá tá certo. Voltando ao seu trabalho, parando de falar um pouquinho trabalho. de xixi. Second fero, Life Part 2, se... você pode falar? Como é que é? Second Life Part 2, você pode falar? Você pode falar de quê? Você pode falar sobre o Second Life 2? Depende. <laughs> Depende. Não, vou agora vamos não, voltar. pergunta, Vamos, é, vamos, continuar, tá. vamos continuar na, na, na coisa. Na, você na estava falando da, da, da Google, estava na Google, saiu do Google. E foi pro Facebook foi trabalhar. Pro, foi pro Facebook. É, não, mas é, é, isso. Mas aí você é trabalhava Google. no departamento de contenção de merda, não. De... O time era Civic Integrity. Tá. É, a parte de integridade cívica que virou integridade eleitoral que foi na época que deu merda. Foi na época de Cambridge Analytica, Foi na foi, época que, foi na foi, época do, do, da merda foi. no ventilador. Na verdade a merda foi antes. Tá. E esse time foi Aí, criado para isso. Exatamente. É, é uma Exatamente. resposta é, à merda. É, porque a merda mesmo foi a interferência da Rússia Sim. nas eleições, blá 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 blá. Então para não falaram, ter isso de depois novo. Depois falaram que era mentira, mas depois é, tipo... é, mas é aquele tipo de coisa. Tipo como é. A empresa é muito grande. Aí você vira pro CEO e fala assim, Não, sua empresa tá fazendo isso. Claro que não. Eu acho que não. É, gente, então tá não. Eu acho que não. Tá. Então, veja bem. É. Então. Aquele, <laughs> aquele meme, né? Aquele meme. É, a gente não tá fazendo isso, né? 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 A gente não tá fazendo isso, né? <laughs> é, o, o, o advogado falando assim: ó, Não me conta que você não quer que eu saiba, né? É, é bem assim. O CEO falando: Olha, não me conta. Mas é também. Isso é uma coisa que eu acho que também as pessoas têm uma visão muito estranha, assim, de quem tá de fora. Essas empresas são muito grandes. A gente tá falando de 80 mil funcionários. É muita gente. Cara. Não tem como... Não, um CEO... em vários lugares. Né? O mundo inteiro. Não tem como o CEO saber que com o um grupo, sei lá, do... do Instagram da China... Não, na China não tem. Hong Kong tem. <laughs> Hong Kong tem. É, sei lá, em Londres ah, tá fazendo. Tem, não, então, não, não dá. Não tem como. Não dá. É. O cara não, não é o... Então as coisas só chegam pra ele quando dá merda. Aí... Quando ele recebe a carta do congresso falando, então, você é... vai prestar uma visitinha aqui? É... Aí ele fala, opa, azedou. É exatamente então, você mas aí eu estava na eu tava no time de integridade eleitoral e você foi contratado para esse time quando você foi chamado você foi contratado mais ou isso. menos olha só eu fui é, contratado o que tem a ver isso com... É, é. com, com eu fui contratado na verdade eu fui contratado na verdade justamente por causa, do tra... por causa do trabalho que eu estava fazendo no Google e assim essas empresas comunicam Sim. então tem muita troca muito de né? funcionários exatamente então queria minha expertise lá para na área de search, de tá. busca, é, entender o, o modelo mental das pessoas, de quando elas estão, sei lá, quando elas vão buscar alguma coisa lá no Facebook, como que funciona. Uhum. É, só que na, eu entrei na semana que eu entrei, teve dentro da empresa um negócio que eles chamaram de election lockdown, uhum. que é do tipo, olha, como deu merda da última vez e vai ter as próximas eleições, vamos criar um um time específico só para cuidar dessas coisas. E depois que a gente perceber que não tem mais nada, essas pessoas tá. são liberadas por os próprios times. E dentro desse lockdown tinha as eleições presidenciais do Brasil. Hum. Aí precisavam de uma pessoa que tivesse conhecimento do sistema eleitoral do Brasil e conhecimento quantitativo e científico tá. para poder liderar essa parte. Aí eu fui. Você entra no começo da equipe, então. Equipe, você participa da formação de diretrizes de como essa equipe ia funcionar, é, inclusive. Exatamente. Dado o resultado da eleição, podemos <laughs> presumir que André não fez um bom trabalho. <risos> <risos> ou WhatsApp. que talvez o Facebook não tenha tido tanto impacto quanto a gente acha que teve. Ou, ou Na verdade, não teve. Aí que tá. O WhatsApp é do Facebook. Aí que tá. É, quando, quando falam que o WhatsApp é encriptado. É verdade. E isso, difi saber. isso dificulta o trabalho até de quem tá lá dentro. É, é, como se web mesmo, né? É, é não dá. É, não eu, é. eu confio que, que, que aquilo lá é encriptado, mas evito falar um monte de coisa é. lá. A gente não mundo. consegue. Na verdade, olha só que interessante. Se você, suponhamos que alguém começa a te ameaçar lá no WhatsApp. Aí não tem aquele negocinho lá de reportar a conta. Uhum. Se você reporta, o, o, o que chega no, na empresa é essa conta foi reportada e as duas últimas mensagens que a pessoa chegou. Só isso. Só isso. Tá, então você não tem acesso. não Nada. eu, eu acho que isso, a, a eleição de agora. Ou seja, eu não tenho o que fazer. Não tenho o que fazer. É, é que, assim, o que. Eu... você quebrar os sigilos das pessoas. Porque assim, as conversas de chat de Facebook, essas a gente sabe que eles tinham Mas acesso. até ah, é, do... é que tinha o pessoal que ficou maluco, foi embora, né? Você fala do... Do, do chat do, do, é messenger do, do Messenger. Do Messenger. É, o Messenger né? não é encriptado. É. É é. É. e Mas aí quando você é que quebra o pessoal... do WhatsApp, o cara não tem que entregar o celular e aí você tem acesso ao Isso, celular? Isso, tem que entregar o celular. E aí o WhatsApp é. tá lá, é. as mensagens Mas tá... a empresa sim. não tem essa questão. Não, sim, sim, a não, não. A empresa não, não, tem. não tem, eu sabia. Mas tô falando do, do Messenger do WhatsApp. No tem... do Messenger dia do Facebook tem porque teve aquele pessoal que uh, se internou de tanto de tanto ver foto escabrosa né e, tipo ah você é responsável por revisar essas <laughs> é, o, o, o Facebook tem um time de, de de revisão de conteúdo quando as coisas escalam para para um nível que precisa de human uh, decision aí eles é. têm um time para isso e do mundo inteiro Entendeu? Então, tem gente com é, um conhecimento de língua é, e de cultura porque, do mundo inteiro. sei lá, parece um negócio em indie, é, eu, eu, eu... O, o robô exatamente. pega a maioria, mas é tanta imagem que aí você precisa de algumas Outra coisas. Outra coisa ser também. A, é, porque também, por exemplo, a escala do Facebook é muito, muito grande. Então, o, os robôs que pegam as coisas e tiram do ar, ele, ele tem uma eficácia muito boa. Mas o que passa é muita coisa. É ainda. muita coisa. Porque a. a o volume é muito grande. Se pega mas 99, em 9, termos... 9%, Exatamente, em termos, zero, percentual... exatamente. Vou... em termos de percentual. Em termos de percentual, é bem acurado, mas o que passa. Eu vou te fazer uma pergunta que não tem nada a ver com o teu trampo, mas que talvez você saiba responder. A demografia do Facebook. Pega a água pra mim. Uh, uh, a demografia, acho que talvez não seja a palavra certa, mas enfim. Os usuários do Facebook, de fato, envelheceram? aquela coisa tipo, a galera mais nova tá cagando pro Facebook tá indo só para as outras redes ou isso não é exatamente verdade e você tem ainda todas as faixas etárias ali meio que distribuídas porque aquela coisa a, a gente da divulgação científica salvo alguns casos muito pontuais e agora essa TikTokilização aí das coisas deu uma reacendida no Facebook né? então o pessoal voltou a usar o Facebook o Facebook começou a monetizar de fato então tipo isso daí ajudou mas em linhas gerais, tinha esquecido do Facebook. O Facebook era só para dar recado e olha lá. Né? E não lembrava mais. E quando postava alguma coisa no Facebook, era um churume, porque era só ver e reaça. O que que. É, é, é fato, não é? Bolha, recorte? É um recorte, porque. Eu acho que às vezes a gente esquece que o Facebook é uma empresa global. Ah, e tá. quando eu falo global, se você pegar mercados como Índia, ah, sim. Indonésia. É gigantesco. Gigantesco. Domina. É, mas no é gigantesco. Brasil. No Brasil houve essa mudança. Né? Brasil, talvez, um pouco dos Estados Unidos também. Se bem que lá ainda. É, mas o uso também mudou muito. É, antigamente as pessoas usavam Facebook para postar coisas. Hoje em dia o uso muito grande do Facebook é de grupos. Hum. Existem ainda muitos grupos tá. e as pessoas ainda utilizam esses grupos. Sim. Então é coisa mais fechada. E existe monetização dentro desses grupos também, uhum. né? Então, o que eu ia voltar nunca e... consegui monetizar o Facebook, não. mas também nunca me esforcei tanto também. Né? Ia... Mas funciona, viu? É. E paga não, bem? eu sei que o pessoal tem, funciona. o pessoal tem, tem conseguido, mas eu não consegui, é, como é que fala, disciplina suficiente. Porque você tem que manter, né, uma quantidade de x de. Você views colocaria os três elementos com conteúdo no Facebook? Você colocaria? É. Sim, por que não? uma boa pergunta sim. é porque tem algumas pessoas olhando ali na cabine de vidro ali ó não porque a gente tá no Insta, por exemplo a, um monet... a... Bem pra caramba. o Mas impulsionamento... colocaria tudo o podcast inteiro acho que talvez não hein? o impulsionamento ele funciona é... do Google também funciona sim é... gente não é à toa que essas empresas têm muito dinheiro ponto uma coisa eu gostava do Facebook que era assim quando eu queria entender qual era a minha demografia Pra saber aonde eu podia fazer uma palestra, aonde estavam chegando as mensagens. O YouTube só me dava os dados do país. Ah, a é porcentagem dos, de coisa é do Brasil. Eu falei, ah, porra, porcentagem é do Brasil. Eu não sei se é na rua de cima ou se é em Manaus. Aí, é, no Facebook, não. Facebook te dava. Assim, não, quero na saber. A rua, né? esquina. A 10, vai naquela esquina A ali. um quilômetro de distância cinco quilômetros é de verdade. distância. Estado, cidade. Mas olha que legal. É, quando eu tava. Quando eu fui pro Spotify, quando você foi me visitar em Nova York? Uhum. Eu tava no Spotify, não foi? Tava tá no Spotify. É, foi quando? Em 2020, pré-pandemia. Foi em 2020. Foi. 2020. É, quando eu fui. Foi. Foi, foi um pouco pré... antes? É, pré-do tipo. Os últimos voos pra sair de Nova é. York foi o Peru. É, eu nem cheguei a fazer tudo que eu ia fazer. Eu ia e voltar eu pra Nova York. Eu lembro. Lembra? Eu lembro. ia voltar e, não deu. e fui embora. É, é. exatamente. É. Mas o que o Spotify estava tentando fazer e na época que eu estava colaborando com o time era exatamente isso. É virar um. Vai ser uma analogia ruim, mas virar um Facebook da música. Tá. Porque, né? Tá aqui o nosso cantor Opa. que quer fazer um show. Quem no mundo tem dados melhores para falar Ninguém. de quem gosta da música do Pirula do que o Spotify de quanto escuta, que escuta pedaços. Exatamente. Que escuta, então tem um que... lado do Spotify que chama Spotify for Artists que é exatamente para isso, é tá. para ajudar o artista a saber aonde ele pode. Ir. Então ajuda do tipo onde que você deve fazer um show, se você for fazer um show que tipo de, de de merch que a pessoa vai comprar no seu show ou você pode divulgar o seu show dentro da plataforma do Spotify esse tipo de coisa. Uhum. Ou é. seja, dados, dado é importante. E, e é voltando valioso. ao modelo de negócio que a gente estava falando lá atrás, é uma expansão de modelo de negócio, né? uma mudança de um modelo é. só baseado em assinatura para um exatamente. modelo que tem muito mais coisas para oferecer e muito é. mais E obviamente, vender, assim, né? talvez não inicialmente, mas com o tempo é óbvio que eles iriam monetizar com isso. Né? Tipo, o pirula artista vai ter que pagar alguma coisa para ter acesso a essa informação. Claro. Que ou, é o que... ou empresa, ou indústria, é, o que quer que seja, que, que seja é ali. o que a. Que é o que o Facebook faz sim eu queria voltar ao negócio da eleição porque eu estava pensando nisso outro dia e vendo dados sobre isso eu acho que a gente só voltou a perceber no Brasil que o Brasil é um país que sempre foi conservador e que nunca deixou de ser sim e que a única coisa que faz um governo não de direita ser eleito é uma pessoa então, se você pegar as eleições que o Lula ganhou, todas as eleições que o Lula ganhou foram para o segundo turno. Todas as eleições que ele ganhou, ele ganhou por uma margem muito menor do que a gente mentalmente consegue lembrar. Quem foi eleito no primeiro turno para a presidência foi o Fernando Henrique no segundo governo. Não, o Lula foi eleito no... Não, o Lula sempre foi para o segundo turno. Não. Ô, Fábio, confere eu, aí. Eu conferei, confere confere aí, mas acho que o Lula sempre foi para segundo turno. Mas porque a primeira eleição do Lula. Tudo bem, teve segundo turno, mas, mas ele ganhou 60 milhões de votos. Ele não, estourou. não, a, a minha Você questão, fala primeiro de 82. Não, de, 80 e... de, no, não, de a primeira de 2002. Ah, tá. não, ele foi não, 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 não. A minha questão é: a partir do 2001. momento que ele vai para o segundo turno, que ele não é eleito no primeiro uhum. turno, e isso continua acontecendo com ele <laughs> nas eleições. Depois com a Dilma na primeira eleição. Depois a gente precisa lembrar que a Dilma quase não foi eleita da segunda vez antes da é, so Aquela foi, a, o golpe a, em 2016. Aquela foi a, a eleição mais apertada. Foi a acho. eleição mais apertada. Isso conferiu esse tempo de governo PT, conferiu, deu pra gente a impressão de que o Brasil tava virando mais progressista, mas a hora que você olha os dados, a hora que você olha os números disso, cara, os números eles são sempre muito parelhos. E aí, na eleição que você tira o Lula da, da jogada, ou que o Moro tire o Lula da jogada, ou o que quer que seja que a gente considere, a gente volta a ter essa disputa ainda mais acirrada. E aí o, o Haddad ele perde porque o conservadorismo do Brasil, ele, ele toma a frente. O, o que eu quero dizer com e isso é. Que eu... E ainda que o Haddad tivesse ganhado por, por qualquer coisa, por Teri... qualquer questão. Você Isso. podia dizer que, sei lá, ah, dois ou três fatores alteraram ali e o Haddad tivesse ganhado. Teria ganhado apertadíssimo. Apertadíssimo. Então, o meu ponto. E... O meu... É, é isso mesmo, né? ele teve segundo turno em todas as eleições. Então, o que, que eu quero dizer com isso? A gente pega e coloca na conta do WhatsApp, do Facebook ou do que quer que seja a eleição do Bolsonaro, mas a gente precisa lembrar. Eu sei que não foi isso que você fez, você falou. Eu só estou falando a gente, sociedade. Não, o WhatsApp. E sabe qual que é o problema TV? também? Não, mas o ponto mais. do WhatsApp não é a questão da, do conservadorismo ou não. É a questão da mentira. Não, e, é, a, a, o lance, eu acho que esse aqui é o, é o que é o grande coisa. A pessoa pode ser conservadora e ter bons aspectos de porque que ela não vai votar nisso ou naquele, mas não porque, sei lá, vai fechar a igreja ou porque vai dar. E a questão toda. Sabe, vai... é, eu sempre gosto de comentar isso. É, é muito cômodo para quem tá de fora, pra gente que tá de fora. E quando eu falo tá de fora, eu tô falando. Eu também. nós eleitores. Exatamente. Ou, pra pessoas, presidente. é muito fácil, é muito cômodo. A gente atribuir esse problema para essas empresas de Big Tech. Uhum. E alguma coisa que eu sempre falo é o seguinte: isso, na verdade, é um problema humano. O que essas empresas fazem, elas possibilitam a, o, a amplificação desse problema. Mas é um problema humano. Sim. Se não tivesse WhatsApp, ia ter uma pessoa fazendo boca de urna falando besteira sempre ali aconteceu. na porta. Por, por exemplo, aí a questão da, da influência do, do Facebook. Então, na época que eu tava na. na... Nesse time de integridade eleitoral, uma das coisas que o nosso time fazia era derrubar informação falsa dentro da plataforma. Tinha coisa que a gente derrubava assim, tipo, dia antes da eleição, era a gente falando assim: a ah, vote no Lula número 17. Tinha propaganda, coisinha assim, bonitinha, com a foto do Lula e o número 17. Eu fiz essa campanha agora, correndo, com Bolsonaro 17. Cor, correndo no... Ah, é. é. Fiz essa campanha pra caramba. Vote Bolsonaro 17. 17. Na última eleição. E isso a gente conseguia tirar. Mas aí, por exemplo, a gente tinha um dado lá, mostrando o que a gente chamava de share shit. Que era o seguinte, a gente conseguia ver quem que compartilhava a informação do Facebook pro WhatsApp. Então a gente conseguia ver a saída dessa informação. Então assim, olha. Alguém postou aqui essa informação falsa para votar no Lula 17. É, a gente conseguia ver como que essa informação proliferava dentro do Facebook cortava aquele chain. Acabava com aquilo. A informação saía pro WhatsApp. Acabou. Você perdeu, não, o controle. Não, não perdeu o controle. Não sei mais para onde que aquela informação foi, é, para onde que ela foi espalhada. O que, é, que aconteceu O que deu para fazer foi limitar a quantidade de pessoas em grupo, né? a quantidade Exatamente. de compartilhamento. Eu lembro que teve uma coisa antes da eleição aqui no Brasil que o Facebook chamou, me chamou e chamou um grupo de pessoas para discutir no escritório deles uh, o que poderia ser feito. Você estava nessa, nessa reunião? Não, acho que não. Não teve uma reunião que eu estava aqui. Você participou também. Não. Eu lembro. Teve uma coisa no Facebook. Mas que você, você não estava aqui. Você não estava aqui? Fomos em São Paulo. Foi. foi. Foi em São Paulo. Foi lá no, no onde era o escritório. Mas, foi. Mas a Cláudia foi também. A Cláudia foi. Eu é. lembro da Cláudia. Eu estava online. Ah, eu você estava online. Reunião. Tá, verdade. verdade. estava online. Tem razão. E aí a gente ficou discutindo o que, que era, não sei o que. A minha sugestão <laughs> naquele dia foi que. Falei assim, ó, a gente está falando muito sobre penalidades para quem fala coisa errada. Por que a gente não pensa numa bonificação para quem só fala coisa certa? <laughs> né? Tipo, uma, uma página que posta, eu ainda comentei, podia ser o e farsas. Né? Tipo, que é feita para isso, né? Podia, tipo, para averiguar. Ah, dá uma bonificação, dá uma, tipo, coloca em evidência quando chega uma pessoa que falou essa pessoa tem 90, é, sei lá, nota de 90, que nem Mercado Livre. Ela sempre entrega o produto no prazo, sempre, diz assim, ó, tudo que ela posta geralmente é verdadeiro, que coloca não sei eu, isso daí faz um tempo. foi Quando foi aquela reunião? Foi, foi antes da eleição daqui? Foi, foi. 2017. Eu, eu tava, tava no Deve time. E a gente sabe que é um problema complexo. Uma coisa que eu sugeri na época que eu tava lá. que tem muito. Assim, eu, eu acho importante as pessoas criticarem mesmo. Porque Sim. é criticando que a gente vai melhorar e ver onde tem, tem uns gaps. Mas eu sempre falo, critica com fundamento. Então você virar e falar assim: ah, o Facebook não presta porque ele vende dados. Eu nem escuto. Porque eu falei assim. Não. E se você entendesse minimamente o modelo de negócio do Facebook, você saberia que ele não vende dados. Porque não vale a pena financeiramente. Não vale... e... É burrice. É, é, é isso. É burrice. Tá. É... Mas aí as pessoas que criticavam geralmente com certo fundamento, eu fiz uma seguinte sugestão pra empresa. Não deu certo por causa de questão de compliance, essas coisas, mas eu falei assim: vamos trazer essas pessoas pra dentro da empresa. E dar acesso a elas a tudo. Por um mês. Uhum. Um mês. Vai ser como se fosse um funcionário. Resolve o problema pra gente. Porque o meu prazer seria, Ver ao final você, desse um mês. Eu pessoa com cara de bunda. Exatamente. Mas aí ela poderia sair e a crítica seria muito diferente. A crítica seria: é. Tem, tem o que fazer, mas não é tão fácil assim. Uhum. E, e, e isso muda. Quer isso muda um pouquinho o, di o diálogo. É. Tá. Não, e só só para falar para a galera que está assistindo, que conhece a gente. Gente, ninguém aqui está passando pano para ninguém. A gente está é. tentando entender como o mundo funciona. É. A gente está discutindo o papel das big techs em coisas do jeito que tem que ser discutidas. É. Todo mundo aqui sabe do nosso posicionamento, que as big techs têm que ser responsabilizadas. Claro. Inclusive o André, que está lá dentro, sabe disso, que o que, o que é do cara tem que ser dado a ele. Então é. as big techs tem que ser responsabilizadas, tem que colocar a faca no pescoço, sim. Tem que, ter, é. tem que ter legislação, sim. Tem que parar com essa história de que não tem que ter legislação. Tem que ter tudo isso. Mas a gente também tem que entender a limitação e a complexidade. E é um problema problemas. exatamente. Isso que eu ia falar é complexo porque assim cá para nós. Se fosse fácil hum, estaria resolvido. Já tinha feito. Lógico. Já não, estaria é resolvido. Fato então isso é fácil. não é fácil assim e é, o o que, o que, é o que eu tenho que já te falei eu te falei isso daí, inclusive lá naquela época lá quando eu fui lá pra Nova York a gente conversou né? Então, assim, o que me deixou meio puto com o Facebook é quando ele falou assim: Ah, é muito difícil. <laughs> e aí, tipo, eu falo: tentamos, é problema, tentamos, é. tentamos, tentamos, não conseguimos. <laughs> ah, então quer saber? Ó, o problema é, da, é, é, é das pessoas ali que estão com coisa, então cada um que se vire, o <laughs> problema de cada um. Isso eu fiquei um pouquinho, um pouquinho puto. Eu falei, isso é uma coisa meio irresponsável. É. E... Mas, pelo, mas assim, mas você tem razão. Então é, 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 de fato, não é. Não e a questão toda, muito, o ser humano. O ser humano é pau no cu. Ponto. É. Então, assim, qualquer produto bom que surja, vai ter alguém, algum um grupo que vai foder aquilo e vai. É ouvindo isso aí. eu ouvindo isso aí. Eu... E vai fazer com que aquele produto seja ruim. É, o Perula tá falando isso porque a gente fala de socialismo. E aí ele fala: sempre tem o filho da puta que vai estragar tudo. <laughs> sempre tem. Cara. O lugar desse filho da puta é. Não vou falar, deixa eu ficar Mas quieto. Você ter... quer, quer ver um exemplo? exemplo? Você quer ver um exemplo? Imagina o um mundo hoje. Imagina hoje. Hoje, agora. Vou ligar aqui pro Mark e falar assim: Mark, desliga o, desliga o WhatsApp no Brasil. Acabou. Pensa na Quarta merda terra. que isso vai dar. Não, não pensa na sei, merda não, que isso sei, é. não, já aconteceu quando o STF falou sim, que tinha sim. que desligar por 8 horas e já pensa não na é merda humor, que porque isso, a maior parte rua. dos negócios são feitos pelo WhatsApp exatamente você vai, ou seja você vai tem a... a tiazinha da trufa exatamente o, o, o cara do do, do ou seja tem a coisa positiva mas aí como tem um, tem um grupo que fode a, a bicicleta aí acabou então tem que ter uma mas resolução para problema... aquilo é, o... Mas aí, às vezes, a resolução para aquilo acaba afetando então, né, eu, o lado eu, bom da deixa coisa. Deixa eu. Uma coisa. Durante a, a, a. Porque, assim, isso é uma coisa interessante. Que a gente falava. Porque eu lembro no primeiro Pint of Science que a gente foi, que você estava comigo. Não sei se você se lembra. Não, foi o segundo que eu fui. Foi o primeiro que fomos aqui. Foi foi Me o, lembro. O primeiro que você foi o segundo que eu fui, Me Pint lembro. of Science. E. E eu lembro. Que nós da divulgação científica já alertávamos sobre o problema do WhatsApp. Sim. O Atlas tinha palestra dele falando: o WhatsApp vem gratuito no plano de dados. O WhatsApp e o Facebook. para a maioria das pessoas que não foram letradas digitalmente. Isso é a internet. Isso é a internet. Porque a gente pega a galera da nossa geração e da nossa corte, a gente está acostumado com a internet, da época da internet de escada lá, daquela coisa aqui. Isso que eu fui um cara que demorei muito para ter internet. Eu fui ter internet depois de formado em casa. Né? Eu mexia na internet na casa dos outros antes, ou na faculdade e tal. Mas era aquela internet que você tinha acesso às coisas, tal, não sei o quê. A gente pegou essa gradação, pegou o, o ICQ, MSN, aí o Orkut, aí não sei o que, aí não sei o que lá. Então, quando começou a aparecer, tipo, WhatsApp, Telegram, esses negócios, que era uma maneira de comunicação muito mais rápida, era um MSN muito mais eficiente. Quando começou a aparecer tudo isso daí, uh, meio que a gente já estava. Não vou dizer vacinado não, porque isso não existe, né? Todo mundo cai em, em, em pataquada o tempo todo, a gente tá, todo mundo tá sujeito a isso. Mas a gente tinha uma coisa com relação, por exemplo, a gente sabe que isso aqui é trollagem. A gente sabe o que é uma trollagem. Ah, isso daqui não é para levar a sério, porque são esses mané. Ah, isso daqui é, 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 é mockumentary. Ah, isso daqui é o sensacionalista, e, sabe? A gente sabia meio que distinguir uma coisa da outra. A galera que chegou de supetão ali. Era mundo novo, não tinha a menor ideia, não sabia quem era personagem, quem era NPC, quem era coisa, não sabia nada. E simplesmente chegou, ah, que legal, ah, não sei o quê. E tipo, e, e, e o, o grande ponto, né? E a gente comentava que esse era um, era um, problem, um problema, Sim. né? Era a facilidade de acesso a isso de uma maneira, assim, explosiva, foi de uma hora para outra. E o acesso aos smartphones também foi muito rápido, né? Uh, tanto é bom eu eu fui resistente a isso quanto até ano passado até, até não, semana passada até semana passada não eu para ir para os Estados Unidos eu, eu coloquei chip foi dois <laughs> é, foi você não tinha mas não tinha foi, chip foi final de 2019 é, é. foi final de 2019 quando eu, eu tenho uma foto efetivamente... a gente foi a gente foi para um boteco eu pirula e o Atila. É. eu tenho uma foto não tô, eu, depois eu vou achar essa foto semana manda pra gente colocar na mesa tá o meu celular o do Atila e o do Pirula aquele Flip phone, flip. é. ele usou até 2019. É. Todo arranhado, assim. É. Tava lá em cima da mesa. É. O dia quebrou ele. Funcionando ficou triste, de verdade. Não, funcionando. Não, o dia que parou de funcionar Não, você teve que trocar, dia... ficou triste de verdade. Não, o dia eu achei muito engraçado. Foi um dia que a gente tava numa reunião da. Não, era, era uma u -Pix. Era uma meio Aí eu tava sentado lá do átila assim. E aí ele tava mandando mensagem acho que no WhatsApp, né, normal, tal. E eu com, com o Flipe. E caso vocês não se lembrem, o Flipe você mandava é, o, o SMS, você tinha que ficar apertando é... a tecla várias vezes porque tipo, é A, B, C, D. É, escrever oi era é, é, oi é o o, -O -I, é. né? Tipo, então e aí eu tava lá, mandando mensagem. Tô tá mandando pra minha mulher. Tava tá mandando mensagem, assim. E aí o Atila... Doze minutos, não. oi, como o Atila, é? o Atila olhava pra mim, ele, eu não acredito nisso. Eu não lembrava mais como fazia, né? E aí eu comecei a me tocar. Cara. Isso devia ser 2018, né? Devia ser... Ou começo de 2019, né? Devia ser uma, um ano muito avançado pros pro nossos padrões aqui. Aham. Uhum. E, e eu realmente era um cara muito resistente a esse tipo cara, de coisa. Só, só eu estou escreve, escrevendo um roteiro baseado num Radio Lab, Porque eu estava lá na universidade da NASA e eu vi uma chinesa escrevendo, e ela está ela escrevendo nos caracteres chineses, ela não está escrevendo no, no alfabeto ocidental. E na China continua sendo. Você vai construindo os desenhos. Mas tá, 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 é eu acho que no caso deles não tá, tem muita alternativa, não, né? Então, são ao... muitos ideogramas. São então. muitos ideogramas que foram reduzidos a 35 pedacinhos que você monta o ideograma. Só que agora está sendo substituído com incentivo do governo chinês por palavras adaptadas ao nosso <laughs> vocabulário. É o. Mas, mas tava... desculpe, <laughs> não tem nada a não, ver com Não, a não, não. Eu estava falando isso daí. E, e uma coisa que o pessoal sempre perguntava nas minhas palestras era assim, falava assim, ah, pirula. Mas isso daí sempre aconteceu. É, mentira existe desde que o mundo é mundo. O 89 assim, o Lula perdeu pro gente, Collor numa mentira transmitida pela televisão. É, inclusive. Na, sim, na verdade sim. foi uma edição, né? Foi, sim, um, mas... foi uma picotada. Isso. A gente pode é mentira colocar... Do mesmo jeito. Cara, teve, sei lá... Uh, sei lá, a gente pode dizer que Nero pôs a culpa nos cristãos do fogo em Roma. né? Tipo, sei lá, X. Né? Eu não sei se a história é bem assim, mas a lenda é essa. Cara, você tem você tem uma série de coisas que uma mentira pode... Oh, o Leperil Juif lá do, do, do protocolo do sábio do Sião justificou o holocausto para o Hitler. Aquilo é simplesmente falso. Uhum. Né? Então você tem tudo isso daí. Mas uh, a questão, que, que, que foi aquilo que eu, que eu comentava, não é nem o alcance. Porque, por exemplo, a Rainha Vitória poderia contar uma, uma mentira Lá na época da, da, da vitoriana, e obviamente tinha que ser na época vitoriana, senão ela já teria morrido. Mas enfim. Uh, que ela acaba quando ela morre, só Exato, pra claro é claro para todo mundo. Ela, ela era vitoriana, é. vitoriana é, então, era... Pra... aí virou derrotiana, então. Eu gostei. Foi... eu gostei, eu gostei. Bom, para a Inglaterra foi. Eu gostei, Começou a perder <laughs> colônia para casa. Enfim, e todas as colônias estavam conectadas ao Reino Unido por causa da, da... bom, era o Reino Unido, bom, mas enfim, e tinha lá a questão da... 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 do rádio, dos jornais e tudo mais. Ela poderia inventar uma mentira que teria um alcance de Giganteiro. milhões de pessoas em todos os continentes, fora a área de influência. Então, por exemplo, nós não éramos colônia britânica, mas a gente ia receber essa notícia por fofoca de vizinho. A gente por coisa indiretamente era a colônia britânica. Exato, inclusive. é. O mundo todo era. Uhum. O que acontece? Isso não era. No... Então, não é novidade a mentira se espalhar. A novidade é que para Rainha Vitória inventar uma mentira e ela chegar no mundo todo, você tinha. Meses. Não, e, não, era me... Vitória, não né? colocar... e era a Rainha Exato. Vitória, né? Vamos colocar. Exato. Primeiro que era a Rainha Vitória e talvez, não a era o equipe, e talvez a sua equipe lá toda de. De, de, de... de PR. É, de PR. Ah, sei lá de quem, do seu da puta lá. Ou. Né, uh, e, e outra. Tá... Meses, talvez não, porque a gente já tá falando de uma época que você tinha uma tecnologia, ela tinha telégrafo, tinha essas coisas, mas semanas. Para você conseguir chegar nessas uhum. coisas. Eu conto aquelas histórias das ilhas lá, né? Tipo, do pessoal conseguindo entrar em contato via rádio e era assim: ah, então tá, em 40 dias estamos aí. E sabe, é, é, é uma coisa nessa escala. O que as redes sociais vieram fazer. Potencializar isso. É não é potencializar o alcance, é a velocidade. É. E a velocidade, a grande merda da velocidade é, nosso cérebro não evoluiu para isso. E, mas a questão toda também é a seguinte, a velocidade, ela não, ela não ela é, ela é fruto dessas redes sociais, mas pro bem também. Porque é muito bom agora eu conseguir com uma velocidade muito grande, Comunicar com alguém que tá do outro lado do mundo Por exemplo uhum. ou, ou divulgar uma informação positiva Por exemplo, galera, vamos ter uma live agora Semana que vou, vem agora E agora vai celular. ter super rápido Então a velocidade é boa nesse sentido Mas aí vem uns pau no cu e usa a velocidade agora Pro vou negativo o também Vamos falar de internet brasileira Já que você tá nos vamos. Estados Unidos, dane-se Vamos <laughs> falar de internet, Não, ninguém vai ligar mesmo eu vou. Eu, vou, eu, vou eu, sei, eu adoro inventar exemplos hipotéticos. <laughs> eu ia fazer piada. Assim, Você se pode for a internet brasileira, eu vou travar. Não, a internet brasileira é boa. Tem lugar <laughs> na Europa. A internet italiana é muito pior. Pô. Não, é muito a, Europa, pior. a Europa. Não, lá na Finlândia é, é foda. O quarto da ah, Helena tá. tem a internet de 1 um giga no, no apartamento dela. É, não, lá é, lá é impressionante. Mas o resto da Europa é uma porcaria. Mas vamos lá. É. Ah. Parede de pedra. Hipotético, tá? Hipotético. Hipotético. Eu fui lá. Usei de o dinheiro onde? da minha família e criei uma empresa uh -huh. de produzir conteúdo. Tá. É. Certo? Certo. Uma das coisas que essa empresa de produzir conteúdo, é hipotético, tá? Diz. Tá. É que a escravidão foi boa para os escravizados. Tá. Beleza? Beleza. Aí eu coloco esse conteúdo na sua rede. Tá. Que eu vou chamar de VocêTube. Tá bom. Beleza? Beleza. E além de eu você colocar tubo, essa rede lá no Você, você tubo, tubo... Você Tubo. Você Tubo. É. E a, além de eu colocar tubo lá no... em você. É, é. em você. Além de eu colocar essa, esse, esse conteúdo lá no Você Tubo, eu ainda... Essa frase ficou te... é estranha. Eu ainda... Botar o conteúdo lá no Você lá Tubo. Lá no Você Tubo. Ah. Além você de eu colar. colocar isso lá no Você Tubo, eu ainda tenho dinheiro suficiente uhum. para impulsionar esse conteúdo. Sim. Certo? Então eu fui, coloquei, criei uma empresa com... Gr... Ou seja, já cheguei com dinheiro, então não é aquele caminho que o Atila fez, que continua ridiculamente pequeno. O Atila é um cara que produz conteúdo com uma equipe de 10 pessoas. O que para o nosso mundo é caralho, mas se você for comparar com essa empresa hipotética que eu tô criando, é irrelevante. É, é Peanuts, não é nada. É, e ainda essa, o você Tubo ainda aceita a grana para eu impulsionar esse conteúdo, atingir milhões de pessoas uhum. com essa informação que você fala, cara, isso é bizarro. Uhum e ainda vende cursos e começa a gerar renda e começa e esse conteúdo começa a chegar em todos os lugares. E aí vira uma roda, uma roda coisa, né? Cara, vende mais curso, ganha mais dinheiro, impulsiona mais e vende e mais. E aí curso, de repente ganha. esses caras estão fechando acordo com secretaria, tudo hipotético, com secretaria de educação de determinados estados falando, olha, vou te dar meus vídeos baratinho, com com, com... Com o central de favelas Opa, e coisa, não fecha. Não, mas uhum. isso é hipotético. A Divers... gente não tá falando é, de é hipotético. É não. diversidade. Exato, é. Uhum. Cara, daí eu vou pra lá no falar Você pro Tubo. Mas pessoal da favela a meritocracia. Vocês <laughs> estão que vocês querem. É, enfim. Aí eu vou lá no Você Tubo e uhum. chega pro cara e fala assim, mano, isso aqui. Aí sabe o que, que o Você Tubo fala pra mim? Uhum. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou uma plataforma onde as pessoas colocam um vídeo. Sim. Cara, isso não é bizarro? As indústrias de tecnologia não estão lavando as mãos, ganhando muita grana, permitindo esse tipo, e impulsionando esse tipo de conteúdo? Não, e a consequência... Não, primeiro fala dessa pergunta, isso. E depois a gente vai discutir a consequência. A consequência de... é, é, é... Isso, porque... Do nosso exemplo hipotético, por exemplo favor, hipotético, não esqueçam porque... disso, porque... porque o nosso exemplo hipotético pode processar as pessoas, que a gente sabe não, que... Não, não, tá, tudo que, bem. Que, não, que não, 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 é, não, tudo bem. Tá? A gente tá dando um exemplo paralelo. Isso. É... Mas, eu... Mas eu... o... <laughs> O que eu tô falando é assim, isso é uma coisa que. que é, a, é, é, é assim. É você permitindo que a água entre no barco. Isso. Tipo, é, em determinado momento, isso pode fazer o e próprio. E depois barco reclamando afundar. que ele tá afundando, tá ligado? É, não, e tipo, afundar de fato. É. Né, aí a gente entra. Eu não quero ficar falando do paradoxo do Popper, não, mas enfim. Mas, mas vamos vamos, vamos vou, lá. Vou, primeiro, volta lá. Com... Tá. Antes de eu responder. Eu quero jogar uma pergunta de volta. Uhum. Vamos trocar agora o papel, tá? Beleza. Lógico. Vamos eu eu excelente. sou a empresa. Sim, tá? Você é o dono do YouTube. Uh -huh. O que, que você faz? Uh -uh. Não, olha só como você é leviano. Calma. Você tubo. Você tubo. É não, não, que é porque, você tá falando do YouTube aqui. É o meu exemplo vai potências. é porque eu você não vou falar que português. É. É. Eu vou falar mal do YouTube, tá transmitindo você, nele. Não, mas é porque eu, eu não falo português. É, ah, tu, okay. você sente é americano. É. americano americano. Americano. Americano Gringo. Ele fala YouTube Então é você tubo. Você tubo. Ele fala tubo falar Facebook. O é. que que você, que que você faz? De, de, desculpe, volta a pergunta. A empresa é sua. O que que você faz? Cara, eu eu não sei o que eu faço, mas eu acho que yeah. as empresas deveriam se responsabilizar sobre isso. Tá. Então eu acho que tem eu acho que a empresa ela deixa de ser uma produto, uma divo... Cara, ela, ela passa a ter uma responsabilidade sobre esse conteúdo que tá lá. Tá. Isso é o mundo que eu acredito, mas eu, não, eu sei que são problemas complexos, tá? Da onde vem o dinheiro que, que a sua empresa. De onde vem o dinheiro para você rodar a sua empresa? Vem de patrocinadores. Ou. Ou do, de você impulsionando aquele conteúdo. Ou. Não sei qual. Investidores. Outra... Tá, investidores. Investidor. Tem gente Bastante, por Bastante, inclusive. Sim. Muita gente enfiando dinheiro ali. Tá tudo perdido, inclusive há 10 anos que não tinha nem modelo de negócio. Então, hipoteticamente, eu sou um investidor do Perfeito. Você Tubo. Você Tubo. Uhum. Tá? Aí, então agora vamos trocar os papéis. Ele tem a empresa que tá impulsionando lá que escravidão oh, oh. é vamos escravos uhum. na sua empresa. Beleza. Eu sou investidor da sua empresa. Me colocando a faca no meu pescoço por causa de lucro. Você vai virar para ele e vai falar assim: não, esse conteúdo não vai aqui. Esse conteúdo eu não quero, não quero seu quer. dinheiro. Então tá bom. Então, esses 20 milhões aqui eu vou tirar ele de você, tá? Não, então, cara, mas, mas beleza. Eu entendo o seu Tirei. ponto. Tirou. O que, que você faz? O que, que eu, empresa, faço? É. Quebra. Tá, beleza. Isso eu falo, acontece. Eu, eu mas, falo, mas esse investidor é um pau no cu. <laughs> ah, é verdade. Não, tá, eu, eu entendo. Vários, inclusive. Ele, ele, eu, ele eu... denuncia. Cara, eu entendo <laughs> o seu ponto e eu entendo que é um problema super complexo. Mas quem paga a conta é sempre o lado fraco da história, que é quem tá vendo o vídeo. É a sociedade. Isso, é a sociedade. E tem uma coisa que eu queria challenge. Aí, no seu. No, no meu exemplo hipotético, eu, lembra isso. disso. Eu queria te desafiar nesse, <laughs> nesse, nesse ponto. Não, eu não é... quero ir lá no, no Facebook e resolver o problema, porque eu não tenho solução para essa porra, mas continua. Não, não, vai lá. Não, porque dizer, a gente tem tá, a solução. Não, mas é porque a gente não tá é... falando do Facebook, não, a gente tá a gente falando cara livro. Livro. Isso, é. do cara livre. É. Isso, isso, isso é. do cara livre. Exato, exato. <laughs> é, um, um desafio que eu queria jogar é o seguinte: é, quem que decide o que vai ou não dentro dessas plataformas? Esse é um ponto. Tá, quem que, é um quem ponto. que faz essa decisão? Uhum. Quem que toma essa decisão? Você como dono da empresa ou as pessoas que estão te assistindo? Uhum. Quem que decide isso? Esse é um ponto. Também, de novo, não estou falando que, que é certo ou errado, não. E segundo, tem muita gente dentro dessas empresas tentando resolver isso. Tá. Mas geralmente bate numa parede que foge do controle. Mas essa resposta que, que, tá. é, que é interessante que, que eu esperaria, talvez. Esse não é um problema de quem tá fora. Quem tá dentro tá entendendo esse problema. E eu vou te... não só entendendo como tentando resolver. E aí eu vou te explicar mas o problema do você-tubo tendo... tá de tudo... novo. Tudo... Tá, vai. Fala, Cara, tem fala, artigo fala. no você-tubo que mostra que se você for seguindo as indicações, você vai para extremos. E isso, é. não, isso não sou eu que tô inventando. Você ah, já leu isso esses a ver com artigos? Com o algoritmo desenhado pelo você-tubo, melhorou muito. Quer dizer, nesse exemplo hipotético, vamos dizer que do você-tubo mel... que, que tenha melhorado, melhorado muito, muito. o tempo. Mas até melhorar muito foi um estrago desgraçado. Exato. E que mesmo que melhorar, me, tendo melhorado ainda não há uma, um controle Pô. muito adequado da coisa. É. Né? é. É um exemplo hipotético de algo que assim ninguém preveria, não é. é mesmo? Ninguém preveria. Não é como se várias pessoas tivessem falei em algumas, ah não, tivessem falado em algumas situações. Não, não. Mas não. Uh, uh, né, o, o Vamos imaginar então, vamos imaginar então, vamos dizer assim, vai. Mas é uma empresa dessas, que de, de redes muito grandes aí. O você, tubo, talvez não, mas vamos colocar o cara livro, que tá. não, tem, não tem coisa. Vamos dizer que o cara livro tem, sei lá, uma pessoa ali que é responsável, sei lá, um, um nome fictício assim, vai. O Marcos Montanha de Açúcar. Beleza, Vamos tá. dizer que o Marcos Montanha de Açúcar, <laughs> ele. Chegou e falou assim, ó. Nós eu acho que isto é levemente errado. <laughs> isto, isto fere os meus princípios morais. Né? E ele é o dono do, do cara livre. O que é que assim é, não haveria algo, tipo, uma, uma limitação que poderia ser dada? Porque, por exemplo, tinha uma história com relação a uma outra rede possível, também hipotética, hipotética. né que era a rede do Piu-Piu, do, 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 do a rede do Piu-Piu. Do piu -piu. Né? E a rede do Piu-Piu... Esse é o X da questão. Isso. A rede do Piu-Piu, ela tinha os comandantes ali, os CEOs lá, aquele pessoal lá que, tecnicamente, estavam conseguindo contornar muito bem a situação ali, ou pelo menos se esforçando ativamente para contornar. Aí veio uma outra pessoa, hipotética, né? Da, chamaria o Elano Almíscar, digamos assim, né? Ele tem uma fábrica Sim. de bicicleta elétrica. O Sr. Almíscar, uhum. o Sr. Almiscar, né? Bicicleta é, é, autônoma, né? É, autônoma, é, isso, Edson, isso. né? Edson. É, é. Né? Essa a, a bicicleta, né? Edson. É, Edson. É, <laughs> ah, aí o que acontece? O Sr. Almíscar foi e comprou esta coisa e ele tem um tipo de pensamento de que todas essas coisas erradas que acontecem, na verdade, é belo e moral. Sim. Então você tem. Assim, não tem como você é, não imaginar que quem está no controle da situação não, não esteja influenciando de fato a política da empresa, ainda que eu saiba que é acionista, é coisa, o dono não é dono de fato, e tipo, sei lá, você tem todas essas coisas, além do que a política de forma de fazer negócios, todo mundo precisa de dinheiro, tem um monte de emprego, tal, não sei o quê. Mas, assim. Parece que há certos limites a não serem cruzados, tipo. Onde que é o limite? Tipo, tá, escravidão é boa, talvez este seja um Deixa limite. Te, vou dar um exemplo. É. Vou dar um exemplo. É. E esse exemplo agora eu acho que eu posso falar que ele é real. Hum. Ele não é da empresa hipotética, não. Tá. É... O Facebook tem um time, dentro do Facebook é um time de. É, policy Research uhum. que é o time que faz a pesquisa pra embasar as as decisões do que pode e o que não pode de ter, de, de conteúdo é, então, mas o, o Facebook tem então, tanto de ter uma política de conteúdo do que pode e o que não pode ser postado essa decisão não é arbitrária não é o Mark que chega um dia lá uhum. e fala assim não pode isso pode aquilo é um time de, de pesquisa que toma essas decisões esse time é ligado à academia a academia Pesquisadores em políticas de conteúdo, geralmente são os que falam pro Facebook: Ah, isso aqui pode, isso aqui não pode. Aí, esse exemplo da escravidão, por exemplo. Eu lembro direitinho de um, uma dessas reuniões que eu participei com o pessoal da academia, e que a gente queria saber o seguinte. Se alguém vira e fala assim, sei lá, todo homem é estuprador. Uhum. Isso deve ou não sair? Deve. É uma generalização que não deveria existir. Por quê? Porque não é verdade, não é todo homem que é estuprador. E se eu estiver escrevendo um poema? E esse poema tiver essa frase? Se for uma ficção. Se for uma ficção. Dentro dessa reunião, teve esse debate. Que alguns pesquisadores da área de política e de privacidade e de conteúdo falavam assim: não, isso é ok. Outros falavam isso: não, isso não é ok. Não é simples. Não, mas, mas eu... A questão da escravidão, por exemplo, de você falar, se você pegar isso fora de contexto. Extremamente ruim, a depender do contexto, pode não ser. Como que a gente toma essa decisão? Como uma máquina toma essa decisão? Não, então, eu, eu entendo o problema, eu sempre disse que o problema era complexo, não é um problema simples de resolver, mas, por exemplo, você está você tá me perguntando quem toma essa decisão? Existem decisões que já estão tomadas. Vou te dar um exemplo, bem pesado. Tá certo? Pornografia infantil. Sim. Essa barra já foi estabelecida, Ponto. não existe em nenhuma plataforma, todo mundo concorda que é ruim. É. Inclusive, voltando aquilo que a gente tava falando, muita gente que analisa conteúdo do Facebook, do Instagram, de é. tudo, fica pirado, porque é. no final tipo das, das coisas que tá vem né? foto de criança sendo estuprada. E isso é. acontece, tá, gente? Não, não, claro. e isso, não é não, E o pior é, é assim, e a, e a solução do YouTube, a meu ver, foi meio que o, o, a única possível, né? Porque você lembra o que tava acontecendo, né? Tipo, pra, pra gente, um vídeo de uma criança na piscina é um vídeo de uma criança na piscina. Qual que é o. Pra uma pessoa que tem, sei lá, enfim, essas coisas, é um, é um troço. É, tiraram os comentários de todos os vídeos que tem criança. Não pode postar comentário <laughs> Porque em vídeo eu... de criança. Tipo, a, gente tá... a gente tá fazendo essa live há quanto tempo? Há uma... duas horas. Batemos que... duas horas agora. Qual que é o mal que ela tá fazendo as pessoas? Vocês acham? Elas estão prestando atenção na gente, não estão prestando atenção em outras coisas que estão em volta dela, por exemplo. Tá, mas ela tá ruim para as pessoas. Ah, acredito que não. Exatamente. Agora vocês são donos desse podcast, vão colocar na minha empresa, qual é o nome da empresa agora? Sei lá, uma não empresa fictícia. Isso. E eu não gosto que fale de bosta na minha empresa. Eu vou tirar vocês do ar. Então, mas esse é um poder que o VocêTube já tem mas e ele tá, exerce né? em algumas coisas que... e não exerce em outras. Mas aí que tá. Aí é uma questão financeira, cara. Sim, mas aí, esse é o ponto. É O que pode e o que não pode é muito arbitrário. Então, assim, eu falar que esse podcast não pode estar lá, porque eu não gosto que fala de bosta, é ruim. Mas eu tenho que falar a mesma coisa para um outro conteúdo que você acha ruim, mas que eu necessariamente não acho. Cara, mas eu vou te dar um exemplo. Não, calma, tu... vai. Calma. Eu tô calmo. eu estou calmo. E. e... A decisão é financeira, às vezes. Do tipo, certos conteúdos que pagam mais eu vou deixar. Tem uma, uma empresa aí de. fictícia, de música. Uhum. Como é que chama? É. É. fi. <laughs> <laughs> uma empresa aí de música. Que. Pontofi. Pontofi? É. Que deixou um podcast lá Nossa, de um sim, cara falando sim. sobre. Barbaridades. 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 Porque foi um acordo financeiro de milhões. de milhões de dólares. Exatamente. Não, então, beleza. Então vamos lá. Eu, eu, eu entendi o seu ponto, eu concordo com o que você falou, mas quando o você tube, pega a empresa que fala que escravidão é da hora e treina essa empresa pra bater, pra atingir mais gente. Então o cara... Treina o cara... essa empresa como? Tipo... Vai lá e fala assim, cara, se você fizer thumb desse jeito, se você fizer texto desse jeito, se você fizer tal coisa desse jeito, seu impacto vai ser maior. Tá, mas ela não tá treinando essa empresa, ela tá treinando todo mundo que tá postando, inclusive quem tá falando... Não, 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 não porque inclusive eu Inclusive chamo... quem tá falando que, sei não, lá... Não, senhor, porque eu, porque eu não tive esse treinamento, esse treinamento foi exclusivo pra essa empresa dentro do pé ah, da empresa. Ah, tá. Esse treinamento não é público. Da empresa você Ele tá não é em... pra da... todo mundo. Ele não é pra todo mundo. Ah, eu chamo não. o cara que tá enfiando 100 milhões na minha empresa e falo pra ele: vem cá que eu vou te ensinar. Que eu vou te E aí, e é, de a, novo? É, a, é, a, é, a, é como é que fala? É o, é o Botsuana perpendicular. O problema é a pobreza, é, o... é isso. Não, não é. Talvez seja, porque daí a disputa é desigual. É, entendi. O, entendi. o meu ponto, o meu... e aí eu volto pro meu ponto: é você tem toda a razão na dificuldade. Mas eu acho que as empresas de tecnologia, e aí falando em geral, é. elas lavam as mãos, sendo que nesse exemplo que eu tô te dando, ela tem uma influência direta no alcance é. daquele conteúdo. Ela lava a mão no que é conveniente. É, esse é o meu ponto. Então, a hora que a gente fala assim, ó, cara, teve isso, teve o treinamento, porque foi o você tubo que me falou que treinou. É. E aí eu falo pro cara, cara, então você é responsável. Aí o cara fala, não, porque eu sou uma empresa que só coloca, só deixa colocar vídeo na plataforma. E isso não é verdade. É. Eu, o que eu posso dizer assim, pra quem esteve de dentro: tá. É. Tem muita ele, gente. Olha tem só, muita gente... só, eu não quero te colocar numa sinuca de bico no não, sentido mas... de você não tem a solução para esse problema. <laughs> não, e não tem mesmo. Não, não existe a solução para esse problema. E não tenho mesmo. Uhum. E eu diria assim: tem muita gente de bem. Sim. Eu... E, infelizmente, tem hora que você bate na parede. Tá. É isso. Tá. Vai ter hora que você vai falar assim, tá, gente, a solução é essa aqui, ó. Mas aí você vai bater numa parede que eu não que posso falar, falar quem ah. é a parede ou como que é. Eu sei quem é. É o, é o, o, o monte de açúcar fazendo. E nem é. é lógico e nem é. Que não. E nem é. Cara, Esse é o ponto de dinheiro que o um monte de açúcar tem, ele tá cagando, eu acredito, para muitas coisas. A, a, a parede vem antes dele. Lógico. É isso. Mas e... nem chega nele. Tá? Não. É e bate nessa parede que aí aí a parte que para quem tá dentro é um pouquinho frustrante mesmo, é, mas o é cara real. tá agitando os tem milhões de reais ali, cara. E é não, é aí que isso. a pessoa é. pede demissão, pessoas... É, e é o cara que vai que vai tirar sua sua caneca pra Você você vai, você não quer esse dinheiro cê eu não quero. Quer? exatamente. E vai vai rolar de qualquer jeito e acabou. Exatamente. Aí vira, aí é questão política mesmo. aí, não, aí... aí por exemplo, eu lembro que <laughs> Na época que eu comecei a ficar envolvido nessas coisas, eu falei assim: "Não ganho para isso". Inclusive você saiu. Exato. É, saiu. Inclusive você saiu, a hora que Se chegou Não nesse ganho para isso, dia... é, né? De novo, você já, já falou um... isso publicamente. você não tá falando já, aqui é, a primeira já É, um, vez. já é um problema maior do que eu e tal. Mas por exemplo, é... Você ganhou uma amiga nesse processo, chamada Úrsula? Sim. Minha grande amiga <risos> me <risos> uma acompanha. Amiga que já acompanha todo dia. Todos os dias? Uhum. Tem dia que ela, ela... Ela, ela, ela fala muito. É, ela, é, ela quer ela mostrar quer, que ela, ela tá na minha vida Ela tem boca, né? Ela Existe. tem boca. É, ela é, quer se mostrar tá... presente. Ontem no voo ela falou assim: Deixa eu te fazer companhia. No Ei, voo. você tá muito sozinho. Ai, que é. gostoso. É que delícia. delícia. <laughs> a pessoa vindo perguntar: polo carne? ou carne? Qualquer... É, exatamente. <laughs> aí, assim, aí, não... aí a Úrsula fala assim: Acho que nenhum dos dois Acho que não. <laughs> é, aí, aí Como ela... responderia minha filha: Não. Não. Tipo, <laughs> não é o outro. Não. A minha chamazol e eu sei que ela fica muito ela fica muito carente então quando é, quando ela começa a dar problema é só arrumar um homem para zoar que ela não. que ela dá um, gê... ela dá um... Ela <laughs> gênio ela gênio sossega. gênio é, mas assim é, eu eu não eu não concordo que as empresas não estão fazendo nada não não eu, não, eu não eu não, não não foi esse meu ponto inclusive eu acho que fazem tá até certo ponto entendi que está fora do controle de muita gente. Mas daí voltando à sua carreira, você volta para o Facebook, então para trabalhar numa área que você gosta bastante, Sim. continuando Sim. com pesquisa claro. e tudo mais, Sim. mas longe daquilo que você fez originalmente quando você chegou lá. Completamente. Você está fazendo pesquisas de outros tipos outra de coisa. Área, outra nada área. a ver com, com, com integridade eleitoral, nada disso. Porque... E, mas isso continua existindo dentro da empresa. Esses, não mais necessariamente. mais ou menos. tá. Mais ou menos, né? Tá. Porque. <laughs> Com, com layoff, corte e tal. Tá. Virou uma prioridade um pouquinho menor. Eu ia te perguntar do layoff, mas acho que você não, não vai <laughs> falar, então deixa eu ficar quieto. É. Isso pra mim, dá cara de reserva de mercado, os caras tão, tão ganhando demais. Vamos dar todo mundo 15% embora, daí a gente faz um ajuste de salário aqui e tá, e tá tudo certo. Mas deixa. Vamos mudar de assunto mudando de assunto. Vamos mudar de assunto. A gente vai trazer aqui quando a gente tiver verba. Então, gente, assiste, curte, compartilha. Quando a gente tiver patrocinador, clica no link. Se você quiser comprar alguma coisa do patrocinador, compra. Então, Dá dinheiro para gente para gente poder ser convidado para o treinamento. Precisamos ué. ser convidado para o treinamento. Precisamos <laughs> investir para divulgar o nosso conteúdo. E aí a gente quer. Uma coisa que a gente quer fazer mesmo. A gente brincou bastante, mas não foi a gente que trouxe o André aqui. A gente quer ter dinheiro para trazer o André no futuro. Ter uma estrutura. A gente já tem uma estrutura muito legal aqui, mas a gente quer dinheiro para da próxima vez que a gente se quiser bater um papo com o André, a gente trazer traz ele para cá. Ele foi muito gentil em ter vindo para o um evento. Ele que me escreveu, cara, tô chegando no Brasil. É. Sexta, foi. bora conversar? Porque a gente já tinha tentado marcar com ele antes. Beleza, é a gente vai trazer aqui duas mulheres que eu acho que você conhece maravilhosas, acho que até sem e, antes você fala e Camila, Camila. para falar de inteligência artificial. Elas são incríveis, as duas são. maravilhosas. Mas eu gostaria de entrar um pouquinho nessa temática porque eu sei que isso envolve o seu trabalho, certo? Sim. E eu vou te fazer uma pergunta que não tem nada a ver com inteligência artificial, tá? Mas que vai ser importante para a conversa eu acredito. Posso perguntar ao Vo... chat GPT? Você... <laughs> a resposta vai ser <laughs> errada provavelmente. É... <laughs> mas vamos lá. Você estudou isso que eu vou te perguntar, pelo menos em partes? Para a gente falar de inteligência artificial, a gente tem uma missão muito difícil, que é definir o que é inteligência. Sim. e eu vou te explicar por quê porque para começar o computador sempre fez conta melhor que eu sim então se eu pegar qualquer computador mesmo os primeiros computadores eles foram criados para fazer contas eles eram é, calculadoras musculosas que conseguiam sim. fazer contas muito mais rápido do que eu conseguia fazer se eu pegar o parâmetro fazer conta a gente já computador já é inteligente há muito tempo sim certo sim então quando a gente está falando de inteligência artificial a gente tem uma dificuldade que é definir o que é inteligência Dá para definir, existe uma definição científica do que é inteligência quando a gente chega em inteligência artificial. A gente tá chegando mais perto de uma inteligência e dentro daquilo que a gente falou lá no começo. Inteligência é a minha inteligência, a inteligência da máquina. Do que que a gente tá falando quando a gente tá falando de inteligência artificial, de inteligência em geral? É como qualquer coisa na ciência. Você vai ter vertentes de pessoas que definem de uma forma. Definições vertentes que... são falhas e. Exatamente. E... É. As duas definições mais comuns que a gente tem dentro da área de psicologia e neurociência e que é a principal que é utilizada na área de inteligência artificial é a seguinte: inteligência é capacidade de resolução de problemas. Tá. Ponto. Então eu tenho um problema, eu preciso esticar minha mão, pegar esse copo e trazer até a minha boca com uma certa velocidade, que ele vai parar certinho na minha boca para eu beber água ou né ele não pode ser muito lento não eu vou fazer sem assim, água vai entornar uhum. ou se for muito forte eu vou bater aqui no meu dente vai quebrar então isso é um problema que o meu cérebro está resolvendo tá. e, e é matemático isso porque essa velocidade aqui nosso cérebro treina o tempo todo se você pegar uma criança a criança quando ela está começando a coordenação motora ela vai pegar as coisas e vai. Vai errar a boca. Vai errar a boca, exatamente. Então a gente está treinando e o nosso cérebro está fazendo cálculos. Ele está fazendo esses ajustes, inclusive, de exatamente. musculatura com o cérebro para isso funcionar bem. Isso é inteligência. Beleza. Quando a gente pega um computador e fala com ele: olha, você vai ter esse, essa quantidade, essa quantidade, agora você tem que resolver esse problema de me dar a quantidade resultante. Tá. É inteligência. Tá, então, então... então eu concordo com você, inclusive, eu, eu, eu escrevi um livro recentemente sobre. Inteligência artificial e eu começo falando disso. Inclusive a estrutura do livro é: primeiro a gente tem que definir o que é inteligência, inteligência. e segundo que a gente tem a, a sei lá, a, a ideia de senso comum de que inteligência é aquela coisa extraordinária uhum. e não, inteligência é resolução de problema. Então tá. isso que eu estou fazendo de beber água é inteligência. Um computador que resolve conta é inteligência ou um robô que tem que fazer esse, esse que papel vai pegar agora, esse de pegar esse caneca. Exatamente. Então, mas, mas... E aí, eu, e aí a segunda parte, eu consigo mensurar isso. Então, por exemplo, se eu aprender mais rápido, eu sou mais inteligente, ou isso não necessariamente existe, não, não faz não sentido? Não necessariamente. Essa, essa é a convenção é, de senso comum do que é a inteligência. Tá. Que é baseado no teste de QI, uhum. de que você sabe muita coisa, mas isso essa não é a definição científica de inteligência. A Inteligência é resolução de problemas, resolução, capacidade o problema, de resolução é isso. de problemas. E, exatamente. Nessa essa definição é ampla o suficiente para colocar um povo que consegue abrir uma porta e sair de uma exatamente. de uma gaiola que ele está preso, de um cachorro que consegue achar comida que está escondida. Exatamente. Tudo tudo dentro disso. A gente tem algumas coisas que são humanas, que por exemplo um povo não consegue fazer, mas ela não é inteligência em si. ela é, ela é parte de como como que a nossa inteligência é estruturada. Tá. Então, por exemplo, a gente, a gente consegue, por causa, por, porque a gente tem memória, a gente consegue fazer representações conceituais das coisas. Então a gente consegue utilizar esses símbolos conceituais uhum. na resolução de problemas. Tá. Mas é a inteligência, é a mesma inteligência que o macaco tem, por exemplo, quando ele escuta um grito e ele sabe que é um predador que tá vindo no chão e ele sobe na árvore. Beleza. Também única... é uma inteligência, porque ele está resolvendo Exatamente. o problema dele. A única diferença é que essa inteligência dele. Ela não chega a ser conceitual, do tipo. Tá. Ah, eu posso falar desse grito e não reagir a esse grito. Uhum. E a gente, como ser humano, consegue fazer isso. Mas quando eu pego, por exemplo, e eu acho que você vai, vai lembrar disso, quando eu pego cães da pradaria, que vão ter vocabulário, inclusive, vão conversar, isso é mais próximo do que a gente entende dessa inteligência dividida em palavras de você conversa, con contar as coisas e... ou não. Sim e não, porque associar sons. A certos objetos ou ações é diferente de ter uma representação conceitual daquele som. Tá, então ele fala o homem vermelho porque o homem vermelho tá na frente dele, mas ele não vai conseguir contar sobre o homem vermelho depois. Exatamente. Essa é a ideia. Exatamente. Mas ele é inteligente no sentido de que isso aqui resolver a... o problema. Exatamente. E isso é coisa que, por exemplo, a gente consegue fazer com que computadores façam isso. Tá. É, a dificuldade, por exemplo, que a gente tem hoje de inteligência artificial é. É a parte humana que a gente tem que a gente ainda não consegue representar na máquina, que é nuances. Mas dentro disso, eu, eu sou biólogo, tá? Sem nada disso. Isso não é uma limitação da, que eu tô colocando para o negócio. O que assim? eu quero dizer assim, ó. Eu, eu tenho um computador que é uma máquina que consegue fazer coisas muito poderosas que eu não consigo fazer. E eu sou uma outra, um outro tipo de máquina, uma máquina biológica, que consegue fazer coisas que a máquina não consegue fazer. Tentar transformar isso nisso não é uma limitação que eu tô colocando? Eu não deveria focar no que ela faz bem e, e partir. Não sei se fez sentido a minha pergunta. Eu acho que fez, mas aí também depende da vertente da inteligência artificial. Você tem vertentes que. Ele, ela literalmente fala o seguinte: eu quero uma inteligência artificial que represente exatamente o que um cérebro faz. Uhum. E você tem inteligências artificiais que é o seguinte: eu quero resolver o mesmo problema que o cérebro resolve. Não quero saber se ele faz igual o cérebro faz. Eu só quero resolver tá. aquele problema. Mas a gente tá falando de nuances, coisas do tipo assim. É... Sei lá, antes, da, antes de começar essa live aqui, teve uma, uma interação em que a paleta do, do violão uhum. eu, tava, tava em foco. Então, eu poderia agora fazer uma, uma, uma piada com relação a isso e todo mundo aqui entender, todo mundo ia rir. Um robô nunca faria isso. Tá. Ele, você poderia treinar pra ele entender certas inferências, ele nunca faria isso espontaneamente. Mas ele nunca faria hoje ou ele nunca vai fazer? É, ou, ou essa resposta não existe? Eu acho que essa resposta não existe ainda. Tá. É, eu, eu, nem, eu nem acho que eu sou pessimista com relação a isso não, mas eu acho que a gente tá muito longe disso tá. de aconteceu. Muito longe. Voltando ao exemplo que eu dei do Excel, então, quando eu tô colocando informações ali no Excel para resolver o problema, ele só é uma ferramenta. Ele não é uma inteligência artificial, porque ele não está resolvendo o problema. Na verdade tá. Porque você está é, dando, tá, tá tá, dando um insumo e ele está é, te dando uma solução. Ele tá. Então ele é um Ele é, é, é um tipo inteligência. de inteligência é. para fazer uma coisa muito específica, mas ele é um tipo Exatamente. de inteligência. O primeiro, a máquina de Turing, né, a original mesmo, que ele fez para resolver problemas. Como é, que é o nome dos problemas? Que tem, tem certos tipos de problemas na matemática que você precisa achar uma solução, você precisa saber se tem uma solução a partir de regras. São problemas solucionáveis. Uhum. Então, a máquina de Turing, a original, ele uhum. simplesmente montou uma máquina para descobrir que problemas matemáticos eram solucionáveis ou não a partir de seguir regras. Tá. Era um computador. E era uma, a primeira inteligência artificial. É, é isso. Nesse sentido, dessa definição mais básica de que inteligência artificial é um, uma máquina para resolver problemas, é. vamos dizer assim. Aí você pensa assim, o que, que isso tem a ver com o com um computador lá, é, com, com o Tesla, que uhum. dirige sozinho? O Tesla está fazendo o tempo todo. O carro tá vindo, aí tem um obstáculo e tem um problema agora. Se eu for direto, eu bato nesse obstáculo. Ou eu preciso sair, mas eu sair para direita, o que, que eu tenho? Se eu sair para esquerda, o que que eu tenho? Ele tá. tá resolvendo um problema, que é o que você faz todo dia quando você tá andando e vem alguém na sua frente, você dá aquela assim, cada um vai para um lado, o quê? É a mesma coisa. Talvez os mecanismos sejam diferentes do que acontece no meu cérebro, mas o resultado de resolução de problema é, é o mesmo. O mecanismo é diferente, mas a estrutura é muito parecida, Sim. porque você tem um input visual, esse input visual entra, seu cérebro vai vai processar aquilo de alguma forma e vai te mandar uma informação de volta falando assim, você precisa sair do caminho. Tá. O que o Tesla faz? Ele tem uma câmera que vai pegar aquele input visual e vai voltar esse input para o sistema que ele vai ter que tomar uma decisão do mesmo jeito. Agora, isso uh, eu não sei porque eu perdi um pedaço da conversa aqui. Então, eu vou fazer uma pergunta. Se vocês já falaram, me peço, peço perdão. Se uh, uh, a maneira como estão colocando esse input no Tesla ou em qualquer outro desses carros que autodirigíveis aí, ela. Usa como base de dados, dados coletados com pessoas reais e as decisões que essas pessoas reais tomam. Porque a maneira como você estava me contando com relação a, a, a decidir volume do áudio, a decidir coisa, não sei o que, é isso. Pega o dado de... Ó, oh, quantas pessoas olham para o lado, tem um micro olhar para lá, não sei o que, olha para a bunda, não sei o que. Tipo, você tem um, um, um dado ali de quantas pessoas estão olhando não sei, é, é assim que eles fazem, não? Chega e coloca um, uma câmera em cada um dos carros e vê o que cada motorista faz e... Também, também. É, eu não sei o Tesla especificamente, mas o que eu posso falar, por exemplo, de alguns produtos que eu já trabalhei para algumas outras empresas era isso. Então, sei lá, você quer treinar um óculos para enxergar certas coisas, o que você faz é você coloca um óculos de câmera com tanto de gente e... E vai coletar nesses dados e ver para onde que eles estão olhando, o que, que eles estão fazendo, o que, que eles estão falando, esse tipo de coisa. Tá. É, dentro, é dentro dessa lógica a revolução que a gente está tendo agora, ela tá mais ligada então à capacidade que as máquinas têm agora para resolver esse problema. Ou eu tô viajando. Então, por exemplo, você fala assim: o Turing criou uma máquina lá atrás e essa máquina que ele criou lá atrás já era um tipo de inteligência para resolver problema. A visão que eu tenho a partir dessa explicação que você está dando é: por que, que isso está tão em voga agora? Porque a gente tem máquinas e algoritmos, mas eu não consigo separar uma coisa da outra, porque é a máquina que vai fazer o cálculo em cima daquilo que você está pedindo para ela calcular, que permite que eu tenha um computador forte o suficiente no meu bolso ou lá no Google, no Facebook, onde quer que seja, para. Resolver problemas cada vez mais rápido. Isso está mais ligado a hardware do que a, do que a software ou eu estou viajando? Tem a questão do hardware também, mas eu acho que o desafio... O desafio que eu vejo maior hoje na inteligência artificial é o tipo de problema que a gente precisa que ela resolva. Tá. É, eles estão ficando cada vez mais complexos. É, você começou, sei lá, com uma máquina que fazia conta, depois um problema super complexo era jogar xadrez, uhum. aí depois um problema super complexo era identificar voz... Mas agora a gente tem problemas muito mais complexos, que é, é identificar nuances. Então, por exemplo, você tem lá um, uma, um, um sistema que consegue reconhecer sua face uhum. no meio do público. Mas ele não vai conseguir reconhecer, por exemplo, se eu estiver lá aqui, eu estou aqui em público, eu fiz uma coisa errada e eu estou com medo de alguém me pegar. É, existem certas características que a minha face vai vai adotar com base nesse meu medo, a máquina ainda não consegue pegar. É, a máquina ainda não consegue identificar, por exemplo, nessa né? pessoa está com trejeitos de culpada, uhum. por exemplo. Não consegue fazer isso ainda. Até porque, né, com é, microexpressões de é, não sei exatamente, levantou. Exatamente, levantou o, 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 o. Como é que eu falo? O, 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 o masseter 2, 4, 5. Então, o desafio maior para mim, eu acho que é o tipo de problemas que a gente quer que a máquina resolva. volvemos voltamos tá, então repete o, o finzinho. sabe de quando parou ou não tá eu esqueci é, então que você tá falei. falando da máquina que... a máquina que que resolve tudo assim ah, a máquina que é, a minha máquina Isso. que pinta só pinta a máquina que, que canta Isso. só canta a então assim pinta... o desafio hoje é a gente achar uma inteligência que seja é, geral porque, de novo, a gente treina uma máquina para reconhecer fotos, ela faz aquele super bem, super bem mesmo, que assim, chega a ser assustador, mas você pede essa máquina para cantar música, ela não canta. Você treina uma para identificar músicas e padrões musicais, ela vai ser péssima para identificar poemas. Tá. O desafio hoje é você criar, que é o que eles estão chamando de inteligência artificial geral, que é você, criar um, você treinar uma máquina pra vida. Que ela vai conseguir resolver tudo, tudo mesmo, do tipo, que é o. O que o chat GPT tenta fazer? Tenta chegar nessa inteligência artificial geral. Ele ainda não chegou lá porque a inteligência artificial geral, a ideia é de que ela também vai começar a criar coisas e conteúdos por conta dela, porque ela é uma inteligência geral. Ela não está ali só para responder o que você quer, mas ela está ali para. Tá, você nem, nem pediu isso, mas eu vou. Tá aqui, ó, estou te dando essa informação, que eu sei que você precisa esse tipo de coisa. Então, a gente tem a fazer uma comparação que eu, que eu fico sempre com problema, que assim, eu sempre vejo muita gente falando assim, ah, vocês estão falando de inteligência artificial, mas a inteligência artificial nunca vai conseguir escrever é, não sei o que, número 5 de Mozart. Nunca vai conseguir pintar a Mona Lisa. Nunca vai conseguir construir as pirâmides, blá, blá, blá. Não, mas eu não consigo fazer nada disso. Eu não compus música nenhuma. Eu não pinto porcaria nenhuma. Eu, eu malemar. Eu, eu gosto da resposta que o, o sacane dava. Ah. Ele falava assim: Ah, mas e quanto que o homem tá para chegar em Marte, né? Porque tipo, a tecnologia que a gente tem para efetivamente chegar em Marte? Ah, já existe? Não, mas ainda tá muito incipiente. Agora, não, a não. A, querer... a gente chega em Marte. Agora, uma pessoa chegar lá morar em Marte é outra coisa. Não, mesmo chegar em Marte, cara. É, ainda, ainda vai, não, vai, não. vai tempo para conseguir. Não, o que eu quis dizer é vai... robôs chegam em Marte. Tá, ah, eu... não, não, tô falando eu... pessoas, tá, tá. pessoas. E aí o pessoal perguntava pro Sagrano e falou assim: você vai pra Marte quando eu tiver? esse eu, eu não subo aquela escada. <laughs> e eu não vou pra lugar nenhum. Tá louco? Eu não vou pra lugar nenhum. Vou nem pro... de ônibus, Quando né? <laughs> vai chegar aí em Marte. <laughs> é, então, construir pirâmide, eu não construo nada. Não componho sinfonia nenhuma. E não. eu acho que o que tá por trás disso, quando as pessoas falam assim: ah, uma máquina não vai criar. Ah, uma sinfonia número 5 número de Beethoven, blá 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 eu acho que a ideia por trás disso é a motivação o que motivou a criar aquela peça rara, uma máquina não vai ter a mesma motivação, mas eu não acredito que uma máquina não conseguiria criar uma um uma peça musical que seja tão fabulosa quanto eu uhum. acho que eu não acredito que não seja eu não, possível não. eu não sei nada vou dar uma opinião mas eu concordo contigo eu acho que uh, são se você dá o, os dados necessários e a quantidade de música é. ela sabe detectar o que, que é o que, que as pessoas gostam ou não é, o que exatamente. é harmônico ou não é. e você ainda consegue provavelmente chegar para falar não eu quero que use mais dissonante. Não, eu quero que você hum. faça uma coisa um pouco mais... A questão toda é a motivação. Então, sim, o que fez o Leonardo da Vinci pintar uma Mona Lisa, a parte mais, sei lá, criativa e emocional, emocional isso é uma máquina não... Hum. Porque é um jeito diferente de, de, de interagir com aquele problema, no final é. das contas. Mas uma inteligência artificial geral seria uma máquina que poderia, sei lá, essa câmera aqui, na verdade é uma inteligência artificial geral ela tá aqui assistindo a gente e ela decide sozinha fazer uma arte desse uhum. desse momento desse momento e publicar numa rede social tá. isso legal. seria é, isso seria uma inteligência artificial geral que a gente está muito longe disso tá. coisa boba Ó, quando eu cheguei aqui o que, que foi a primeira coisa que eu fiz hoje quando eu cheguei aqui pediu um café exatamente fiz uma brincadeira, uma brincadeira. Eu fiquei, tem, gente, café, tem aí? café aí uma máquina você pode treinar ela para conhecer não café vai fazer isso nunca, não vai fazer nunca isso. vai ter vai só... saber de tipos de café tipos é. de torrefação mas A é que você acrescente as piadas de propósito nela e, e tipo individualmente vá colocando é, os dados das piadas exatamente é o pega todo aquele grupo de trocadilho do Marcos Castro <laughs> <laughs> e coloca e, e cria a pior inteligência artificial <laughs> da história para contar piada mas ia ser genial cara. Não, não genial não, eu disse que ia ser disse que ia ser ruim eu disse que ia é. ser pior mas ia ser divertida é, de fato e... o, o, tá entendi eu, eu eu tenho duas perguntas faça tá? não sei se já tava no holdas que o Emílio não tava na por conteúdo. favor vou começar uma só uma só uh... é deep fake você chegou a falar disso enquanto eu não, tava, não Não, não, não. Eu... A gente estava começando a conversa em inteligência ah, tá. artificial, ainda não chegamos em deep então, Você já ia chegar. Provavelmente, no futuro. Tá, então você não sabia. Tá bom. Então, <laughs> uh, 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 péssima inteligência artificial. Uh, péssima, é, limitada. É, é, a, é, a é a burrice natural. Não é tem uma coisa inteligência. que eu e você já estabelecemos aqui é que dois somos dois limitados. Absurdamente limitados. Absurdamente limitados. Limitado. Não interessa no quê. Nota uh, 4. É, então, para passar de ano seis, né? É, exato. É, então... Quesito inteligência artificial. <laughs> <Nossa> zero. Que... <laughs> sabe nada. É. Evolução. Zero. Nada, zero. Então, é... deepfake. Deepfake, né? A gente talvez ainda possa um dia, que sabe chamar o Sartori, que é o agora é o papa dessas coisas, uhum. né? Mas eu, quem vai poder dizer o que pode ou não ser feito, né? Uh, mas Teve aquele manifesto dos, do até de. Acho que até tava o, o Almíscar e o, e, tava, o pessoal, tava. tava lá falando: gente, calma, vamos pisar no freio, vamos não sei o Foi um troço que ninguém entendeu. A galera, uns falaram que não, eles estão querendo arrumar. Um estão dinheiro. Outros falaram: não, cara, se até eles estão achando perigoso, é melhor a gente pisar no freio. Porque assim, o grande problema é: há, há uns quatro. É, foi, não, foi durante a pandemia. Então foi desde que 2021, mais ou menos. Uhum, a gente estava conversando com o Sartori, foi eu, o Sartori e o, e o Gilmar. A gente uhum. tinha feito uma, uma, um, um fake em nós. E ele falou que áudio era muito difícil de fazer deepfake. Tanto que ele fez eu cantando Valesca Popozuda, mas uh, dava para ver que não era eu, porque não tinha entonação, não tinha coisa e tal. Né? Essa semana, semana passada... Os caras fizeram o, o Chorão cantando uma música mais recente aí, que foi composta depois que ele morreu. E tipo, é a voz do Chorão, mas ainda Mas não, mas o sotaque não é dele, sabe? A coisa assim, porque você é, tem que mudar o sotaque, né? Se um fala porquê, o outro fala porquê, e isso não mudou. Você põe só a voz. Então é como se, sei lá, você pusesse é, sei lá, me coloca a voz do Felipe Neto, mas o Felipe Neto virou Paulo Estano. Né? Tipo, não, não tem essa sensibilidade de detectar. Ah, e, e coisinhas da voz, essa coisinha uhum. que o chorão falava que ele, yeah, yeah, não sei o que. Não tem isso, porque o autor original da música não cantava dessa forma. Então dava para ver que, tipo, tá, a voz do chorão. Mas parece só, mas não parece? É, mas não é o chorão, é o chorão que nasceu em outro lugar e que, e que não canta o que ele, o que ele cantava. Né? Era um exemplo. Mas. Ainda assim, muito assustador. E é uma coisa que, em breve. E acho que, tipo, não precisa nem ser em breve. É uma coisa facílima de resolver. né? Tipo, você pega uma pessoa que, tipo, sei lá, eu quero imitar, dizer que, sei lá, o André. É, fazer um, uma, um áudio do André, não sei o quê. Tá bom, eu pego outra pessoa de BH e, tipo, falou, ó, fala qualquer coisa aí, ele vai traduzir pro, pro André. E isso pode ser algo, assim. ruim. Não, não. Ruim, ruim é quando eu bato o dedo na quina do pé. O dedo na quina da mesa. Né? O, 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 isso pode ser, sei lá, pode dissolver países. Por que será? A gente tem uma coisa meio, meio complicada aí. né? Por que será? Por que será? Porque não, não... É o ser humano é pau no cu. É tô... é Por é é... o ser humano Cara... é pau no cu? Houve. Não é a ferramenta. Houve. O ser humano é pau no cu. <laughs> a, a, gente, a gente tem que, é, que, que pensar nessas coisas, porque até a até deepfake visual ainda tem coisas que a gente consegue detectar. E, obviamente, que vai ser hipótese da rainha vermelha. A, as pessoas vão evoluir a capacidade de detectar falsidades à medida que a falsidade é. vai tentando evoluir a capacidade é. de não se detectar. E tem a mas... questão psicológica também, que é a seguinte: é... <coughs> que é o viés de confirmação. Se eu acredito em alguma coisa. A minha, a minha capacidade de perceber aquilo como deepfake é muito menor uhum. Sim. do que eu não percebei. Então... Não, mas isso já valia para qualquer notícia Exatamente. falsa. É. Exatamente. Se eu já não gosto do Jean Willis de repente uma notícia que é. fala mal dele, eu vou falar, ah, olha só. Mas, por é. exemplo, uma coisa que a máquina ainda não consegue fazer tem essas nuances que você acabou de falar, e justamente porque isso é a parte que é muito humana. Por exemplo, eu fiz uma pesquisa, uma época, de um negócio chamado Clear Speech. Que é, as, as pessoas, elas mudam a entonação e o tamanho das vogais e das sílabas a depender de como a outra pessoa está reagindo visualmente ao que ela está falando. Faz e isso possível. é automático. Por isso que dá aula online sem as câmeras é difícil. Exatamente. Então é aquela coisa do tipo assim, o pirula tá ali falando comigo, se eu fizesse assim, ó. Ele automaticamente ia perceber que a informação não estava entrando. E isso muda o jeito dele falar. Exatamente. A máquina não faz isso. Ela tá. não faz isso. Ela não Eu consegue ainda fazer de... esse tipo tá. de adaptação. <laughs> Ah, mas até e a adaptação a gente... que a gente percebe também quando a gente está escutando. É, mas até aí a gente, por exemplo, quando eu gravo um vídeo para o YouTube ou quando eu faço uma live, eu não tenho como saber o que o público está fazendo eu falo do mesmo jeito. A máquina Sim. não pode fazer igual. Pode, mas aí você não sabe como o seu público está recebendo aquilo. Não. O público pode virar e falar assim: nossa, o pirula está sendo super pedante. Sendo que você não tá. Porque Entendi. você não tá reagindo à fala. Você não A sua fala não tá se adaptando à forma como ele está reagindo visualmente com aquilo que você tá falando. É por isso que você... as percepções são diferentes. Entendi. É por isso que você é robótico entre aspas no hum. vídeo gravado e você não é robótico aqui. Então, no vídeo gravado não, no vídeo com teleprompter que eu me sinto Não, um... não, não é isso que eu quis dizer, é que no vídeo mesmo no vídeo sem teleprompter você não é gravado no sentido de que não é, você não é robótico no sentido de que você tá lendo. Mas você tá passando um conteúdo de uma maneira muito organizada, que é um jeito que a gente não fala então, se eu colocar uhum. um vídeo, eu, uma frase sua gravada e uma frase sua aqui no Três Elementos, é clara a diferença entre essas duas coisas. E eu não tô colocando juízo de valor, não, não sim, tô falando sim, que um sim, é melhor que o sentido. outro. Então, não, eu, que são conteúdos diferentes. Eu vou dar um exemplo claro. É, quando o Atlas saiu do Nerdologia, o, o Jovem Nerd, o Azagal, eles tiveram a ideia de ter várias pessoas gravando e tal. Uhum. Aí me chamaram para fazer um de linguagem. Inclusive foi o único Nerdologia que eu fiz. E justamente por isso, porque. Eu achei uma bosta. E não o formato, mas assim, Nem o conteúdo. Nem o conteúdo. O conteúdo é legal e o formato é legal também, mas eu me ouvindo, eu falei assim: não sou eu. Eu não falo assim. Não adianta. Mas você sabe que isso é uma arte. Isso é uma arte. A, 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 eu, eu, você percebe eventualmente a pessoa que está acostumada. Por exemplo, agora o Atlas sou absurdamente natural. Os primeiros, né? Nerdologias... Ele soa natural para um vídeo. Ele não sou natural pra uma conversa. Exato. Conversar de frente com o Atila é muito diferente. É. Sim. Do que. Só... E esse é o ponto. Então, por exemplo, quando eu tô gravando um Nerdcast, o jeito que eu falo, muito, às vezes muito confuso, mas é natural. Isso uhum. soa natural. O vídeo ficou aquela coisa assim. Existem pessoas no mundo que falam várias línguas. Eu nunca falaria isso. Eu nunca. Da conversa <laughs> nunca. No bar. não vai. Não, não sai assim. Então ficou um vídeo robótico e a, essa é. Essa percepção de robótico vem justamente disso, de essa, essa pessoa, esse interlocutor não reage a como eu estou reagindo àquela fala. Cara, outro, dentro disso que você falou, outro dia eu tava vendo um, uma demo no YouTube, agora é no YouTube mesmo, de, uma, de um negócio de língua. Então, já ofereceram essa ferramenta para gente, para o Biologia em Meia Hora, que você manda o seu áudio para alguma startup em algum lugar do mundo. Nesse caso era uma startup indiana inclusive, e o cara traduz com a sua voz para o inglês e você publica o podcast em inglês uh -huh. onde você quiser. Então você manda para ele, ele pega e te devolve. Não é nem subtitle, é voz mesmo. Voz mesmo wow. com a voz igual. E aí outro dia eu tava vendo um vídeo no YouTube, cara, é um demo, e, e esse que eu tô te falando eu já fiz a, inclusive o teste com a voz da Camila e é bizarro. É muito bizarro, é a voz dela falando inglês você fica, cara, isso é meio assustador. <laughs> Mindset, pau no cu. Entrevista de emprego. Total. Você fala inglês? Fluent. não E aí, esse é o exemplo que eu vou te dar. Porque era uma moça falando em português. E aí, ela ativava isso no computador dela em tempo real. E não mudava só o, que, o som que saía. Ele remoldava a boca, a boca dela. E a boca dela falava Sim, espanhol. Eu, eu vi isso daí. Wow. E daí, depois, ela mudava o apertava pessoal... outro botão. E a boca dela falava inglês. Você fica. Não, o, era eu legal. Daí, o pessoal brincou legal. até que era o fim da dublagem. É isso. Mas eu, mas a, a, eu, eu acho que assim, se você tiver um mecanismo. É, porque assim, eu acho que você ainda não tem como confiar 100% numa tradução de máquina. Não, não. Você tem que Sim. ter alguém que faça essa tradução, ou que revise essa tradução, para ter certeza que o que está escrito lá é exatamente o que você quis dizer. essa empresa a gente... indiana fazia isso. Ela mandava o áudio e tinha a refação de cinco vezes. Que eles se propunham a fazer justamente. Ah, não, esse ponto aqui o robô entendeu errado, a gente precisa que mude, e aí você digitava Entendi. lá e ele mudava. É, e aí depois você fazia a coisa. Mas isso daí, por exemplo, é algo que eu acho que o YouTube já tá querendo fazer, já tem, acho que uma ferramenta experimental para áudios já. em inglês, já. espanhol, graças e sei lá o que já porrei, é, O Google, na época que eu estava lá ainda, ele estava lançando um... um competidor do. Como é que chama o fone da Apple? Do AirPod. O, do AirPod. E, e um, uma coisa experimental que tinha, que era fantástico na época, mas acabou que não produtizou e, enfim, não sei como é que tá o desenvolvimento disso agora. Mas você colocava o fone e aí você vai pra um país estrangeiro. Na época eles estavam testando com espanhol e inglês. Aí você falava em espanhol, o, o fone captava o seu áudio em espanhol e repetia em inglês pra mim. É o peixe babel total. É o Ele peixe repetia babel pra do... mim, direto, sim. Tipo, eu eu nem escutava a sua voz porque ele tinha a questão do noise canceling que aí ele ele filtrava a sua voz mesmo aí era uma voz robotizada óbvio mas traduzindo o que você estava falando uhum. tempo real tempo real isso resolve problemas mas ao mesmo tempo dificilmente uma piadinha ou uma Sim, coisinha vai ser detectada exatamente. Essas ou nuances... ou um exemplo que eu sempre gosto de dar de nuances de linguagem quando eu trabalhava na universidade do texas a gente tinha vários laboratórios Cada um fazendo uma pesquisa diferente e tal E tinha uma chave mestra que a... E cada um tinha a chave do próprio laboratório Mas tinha uma chave mestra Que abria todos os laboratórios E a... essa chave mestra Ela O chaveiro dela Era um Como é que é o nome dele? Do, do sapinho em português do... Do... Dos Muppet oh, Babies oh, oh, O Caco, saco. Caco. É, o, é o Kermit né o Kermit é. Exatamente Caco. E aí era um Kermit gigante assim que era o chaveiro dessa chave mestra. E eu lembro uma vez que eu tava precisando entrar num laboratório que não era o meu laboratório porque tinha um equipamento meu lá e eu precisava entrar. Aí eu liguei para a dona do laboratório desse e falei assim, é, eu tô precisando entrar lá para pegar o. Ela respondeu assim, That's fine, just Kermit it in. Cara, isso a inteligência nunca ia, não ia nem entender. Exatamente. Eu entendi na hora. E... Quem tá naquele contexto entenderia uma máquina, primeiro, eu acho que uma máquina não produziria isso ela naturalmente. Que foi uhum. mal falado, né? Isso, exatamente. E... e eu fico pensando na tradução disso, como é mas, que ela mas traduziria você sabe, isso? Isso é uma coisa interessante. Esse lance, por exemplo, dublagem passa por isso direto, né? Você tem dublagem que você tem uma piada e, e essa piada simplesmente não faz sentido em português, e às vezes os dubladores precisam ficar inventando qual piada eles vão colocar no lugar ou um jeito de adaptar essa piada. Fazer a localização, né? Exato. É, eu lembro que isso acontece muito em tradução de livro também, etc. Mas, já que falei do grupo do Marcos Castro, tem muito dublador lá. E como todo mundo lá é piadista, ele chega, alguns profissionais, outros amadores, eles às vezes colocavam uma coisa lá. Gente, me ajuda, como é que eu traduzo isso aqui? Uma piada, como é que eu coloco essa piada em outro lugar? É, trocadilho de jogo de palavras é. e então. tal. E aí, uma, uma delas é... Era... Como é que era? Era... Ah... Puta, agora, agora eu vou eu me esquecer. Eu lembro da piada em em, portu... em inglês e não me lembro como é que... Que eles traduziram. Eles traduziram mas era... Mudava o sentido da piada, não uhum. era mais a mesma piada, mas ainda era uma piada e dava para aplicar com a imagem. Tá. Então, que, o importante que é que a imagem era. Então você mudou a piada, não tinha mais nada a ver com aquilo, mas... Mas a, a, a ainda dava pra usar. Que era. Ai, puta, pior que era tão boa, acabei esquecendo. Mas seja como for, uh, às vezes não tem como. né E você perde a piada porque não dá pra. Um exemplo recente disso é. Vocês lembram quando o Elon Musk comprou o Twitter? Uhum. Aí a primeira coisa que ele fez, ele pegou uma pia. E entrou no, na, na empresa com uma pia na mão. <coughs> e, e tweetou assim: Let that sink in. Isso faz sentido em inglês, uh -huh. que a gente entende que é um verbo do tipo Eu não sei nem como traduzir isso, na verdade. Será é afundar né? É, deixa, deixa, não, pense não, nisso. Não, uh -huh. Pense mais, pense nisso, é, processe essa ideia e que faz sentido porque é a mesma palavra para pia. Sim. Eu lembro que eu fui ler algumas ah, tá. reportagens em português. Era difícil das pessoas, dos repórteres explicarem o que queria, o, por que, que a pia era por que, relevante e, e por que que aquela piada fez sentido. E justamente por isso, porque não faz sentido em português. É o Warren falou, foi uma piada, justamente esse ponto. E uma é. máquina nunca conseguiria, nunca. pelo menos a princípio bolar uma, uma. Não conseguiria bolar e até, sei lá, se uma máquina fosse traduzir o. O Twitter tem tradutores lá do, de tweets. Não sei como que eles traduziriam aquilo o por português. Tá. Não sei. É. Dentro dessa lógica do que a gente falou, existem coisas que a máquina então vai conseguir fazer melhor do que a gente, existem coisas que talvez a máquina não consiga fazer, ou pelo menos a gente esteja muito longe de chegar nesse ponto. Mas tem um conhecido nosso chamado Marco Gomes, que é um. Ele escreve duas frases no Twitter para foder a cabeça das pessoas, e ele fala: a sua profissão está em risco, não existe profissão que não está em risco. É... E aí a gente pode até dar o um exemplo aqui do prédio que nós temos, que nós estamos que se a gente voltar 50 anos no tempo tinha uma profissão chamada sensorista depois as pessoas começaram a apertar os botões do próprio elevador e agora a gente tem um elevador inteligente aqui que controla cinco elevadores ao mesmo tempo calculando tanto tempo de subida quanto energia gasta para fazer aquilo funcionar da maneira mais eficiente possível é, voltamos à, à conversa original de Capitão Fantástico morando no mato e matando servo para sobreviver cara e aí a gente pode voltar até para o início da revolução industrial que a discussão é exatamente a mesma discussão que a gente vem tendo há muito tempo a inteligência artificial ela vem para roubar o meu emprego é uma possibilidade. A inteligência artificial vem para facilitar a minha vida. Essa é outra possibilidade. Do que, que a gente está falando quando a gente está falando do surgimento dessas novas ferramentas que vão resolver esses problemas. E aí você, com uma visão de dentro da indústria, consegue ter uma visão do que, que a indústria está procurando quando faz esse tipo de pesquisa. Então, a gente está falando dessa. Porque a gente sabe também que tá a revolução industrial aconteceu, a gente continua trabalhando 8, 10, 12, 14 horas por dia e nada mudou. É. Então. Para que caminho a gente tá indo que você consegue ou poderia dizer para gente nesse sentido? Eu acho que para os dois. É... Vai ter emprego que vai acabar mesmo, ponto. E vai ter coisa que a gente vai conseguir fazer melhor. Tá. Não vai acabar o emprego, mas a gente vai conseguir fazer melhor. Uhum. É, isso, é real... isso é uma realidade, eu acho. É... Eu não acho que a gente tem que ser determinis... determinístico de achar que isso vai acabar com o mundo. Tá. Porque. E até, engraçado, as pessoas hoje morrem de medo de inteligência artificial. Vou dar o mesmo exemplo do ascensorista. Antes de ir, até existir ascensorista, quando foi inventado o elevador, as pessoas tinham medo do elevador. Tinham campanhas do tipo, não, não deve fazer isso. As pessoas vão morrer, vão hum. cair, a gente não sabe como que isso funciona, isso é coisa do demônio. Mas teve várias melhoras, do tipo, antigamente, sei lá, as coisas eram construídas de maneira muito flat. Uhum. Mas com, as, com o surgimento do elevador. Você otimiza o espaço para cima. É, e hoje em dia ninguém fala desse medo de, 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 de elevador, por exemplo. Tá aí, todo mundo usa. Uhum. É, eu acho que a gente tá caminhando para esse futuro mesmo. Vai ter emprego que vai acabar mesmo. É, um deles que eu consigo pensar assim é atendimento ao consumidor. De... Já não tem muitos é. lugares. Você já... não precisa de ter 500 pessoas atendendo pessoas da sua empresa. Você pode ter, sei lá. 10 para lidar com as questões que a máquina não consegue e 10 e a máquina para lidar com tanto dos outros. O é... o o que eu acho que as pessoas acham ruim é porque elas pensam assim ah tá vai roubar meu emprego aí eu vou ficar desempregado vou morrer de fome não você é ser humano você vai procurar fazer uma outra coisa vai ter alguma outra coisa que a máquina não consegue fazer e que você então se adapte e mude o, o sua vida, o seu sistema para poder dar conta daquele outro trabalho que a máquina não consegue. Não a gente lembro. não pode acomodar do tipo, ah, lembro. vai roubar meu emprego, então vou morrer e acabou. Eu não lembro não. quem falou que uma porcentagem X vou inventar tirar da tirar do do MPB, né? Uh, não, MBP. Imbp, conhece? É. <laughs> não, isso é <laughs> toda imagine... minha bunda de pesquisa. É. Imaginei é. que é. tinha é. é. Tirado do MBP aqui, mas a mas a gente, enfim, que disse que Acho que 80% dos empregos que existem hoje não existiam há 50 anos atrás, e 80% dos empregos que vão existir daqui a 50 anos ainda não existem. É. Tipo, coisas assim. Então, tipo, sempre foi. Né? Eu lembro que foi aquela questão, por exemplo, dos funcionários de montadoras, né? De, tipo, que há 40 anos atrás ou 50 anos atrás, você tinha montadoras que funcionavam com 6, 7, 8, 10 mil funcionários é. e hoje com mil. Você faz a mesma coisa e eu com um índice de uhum. erro muito menor, porque colocou uma máquina e tal. Um exemplo que eu dou. Aí ah, eu, de novo, falando de vídeo de ilha. Uma... É o vício, é o vício, é O vício. Um vídeo da ilha da ilha Sampou que eu falo sobre uh, máquinas para enlatar lagosta. Mas na verdade podia ser para qualquer outro tipo de coisa. Eram as máquinas, o começo da indústria das máquinas de enlatado. De colocar o produto lá em conserva e fechar. Uhum. E aí tinha o autoclave para limpar o negócio, para fazer não sei das quantas. E os caras conseguiram fazer isso portátil. A gente tá falando do começo do século XX. O pessoal era bem engenhoso já. E aí que acontece? Tinha, teve ajuda dos ETs, é óbvio, né? Como que no do século XX alguém ainda conseguia lógico. transportar um autoclave. É óbvio que tinha ajuda dos ETs. Os né? mesmos que construíram as pirâmides. É né? lógico, lógico. Cada, cada século eles ajudam para uma coisa. É, agora eles, eles só deitam vaca. Eles desaprenderam a fazer pirâmide, mas aprenderam a fazer autoclave. Então, e é o que acontece? Eles fizeram. Uh, eles estavam naquele negócio. E tinha tido uma greve lá na Bretanha, uh, porque. Uma das fábricas lá de enlatar peixe lá, sei lá, ia automatizar a coisa para uma máquina que ia vedar as latas de uma maneira para melhorar a situação ali. Ia agilizar e diminuir a quantidade de perdas, né? Porque tinha muita que perdia porque não era bem selada, porque contaminava, porque não sei o que, colocando no maquinário a coisa fica muito mais, muito mais, digamos assim, mais certinha. Certinho, é efetivo. E aí teve uma puta greve geral de todo mundo, porque a cidade girava toda a economia em torno né, da, da, dessa produção ali de enlatar produtos do mar, né? E precisou ir um cara lá que depois, tem o plot twist da história lá, que o cara é um tremendo filho da puta, mas o cara vira herói naquele momento porque ele conseguia, porque ele conseguiu é, fazer um meio termo ali. Ele falou, olha, essas máquinas não vão demitir ninguém, só vão fazer vocês poderem trabalhar menos horas por dia. E aí ele fez um arranjo para que ninguém fosse demitido e todo mundo trabalhasse menos. E aí para que aquilo não piorasse a raiva depois de um ano de todo mundo, porque todo mundo ia ganhar menos também. Ele fez um acordo para que uh, o o passou a vender mais, né? Claro. E passou a vender mais e ter menos desperdício. Que o lucro do que fosse gerado tivesse participação nos lucros, um pouquinho para cada um na empresa. Não sei então foi o melhor dos mundos e ele virou herói. Porque nenhum funcionário foi demitido e todo mundo trabalhou menos e ganhou mais. É, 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 o mundo perfeito, né? Só que aí depois você descobre que o cara era, era uma pessoa abominável. Mas só que, assim, é, é, foi uma solução imediata de problemas ali. Hum, né? então, todo mundo é em, em algum aspecto. Então quer dizer. Uns mais que outros. Falo, não, exatamente. Com, com boa vo... Muito mais. Com boa vontade, <laughs> né, mesmo que com interesses escusos, dá para fazer. Né? Mas olha como vocês dois são. Olha, olha só vocês dois, seres humanos, que estão aqui comigo. Hum, ah. Esses Os, dois elementos. Esses dois <laughs> elementos que estão aqui na live comigo. Vocês falam, com boa vontade, vai dar certo. E a meia hora tava os dois falando: todo mundo é filho da puta, todo eu mundo vai usar de falar usar o que é um filho vai puta. Todo mundo vai usar isso aí para explorar os outros. Falando é... é verdade. Não, mas eu tô falando <laughs> o seguinte. Mas, ô, Emílio, esse cara, que era um filho da puta, e a minha história demonstra isso lá, Sim. ele naquele momento precisou fazer algo bom para aquele negócio, porque senão a cidade ia ao colapso. Porque todos os trabalhadores iam quebrar tudo. Então, para que aquilo não acontecesse, ele chegou e falou assim: tá, então ele contornou aquela situação. Impediu ele de ser um tremendíssimo filho da puta depois? Não, porque as não. intenções dele não eram boas. Era só. É, controlar o... a dor de cabeça. Mas... E o uso errado dessas ferramentas para fazer pessoas perderem empregos vai, vai. ou pra fazer as pessoas não trabalharem melhor vai acontecer. então Mas, mas daí eu acho que o ponto que, que. E aí que eu tô me comunicando com o chat mesmo. É que o ponto que a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente fala de inteligência artificial é que quando a gente discute, por exemplo, fim de emprego, trabalhar mais e tudo isso, isso não é uma característica da inteligência artificial. Não. Não, isso é uma característica passou... sistêmica do capitalismo que a gente vive. Até antes. Sim. É. então, então a, a, a inteligência artificial ela tem essas questões não por uma n, por, por uma característica nativa dela é. mas sim por uma característica do ambiente Olha em que a história ela tá do mundo. Olha a história então do se mundo. você pega de 150 anos para trás, a gente está tendo essa discussão lá na origem do capitalismo com as máquinas. As máquinas vão fazer isso, tá bom. Mas a máquina por si em si, ela não tem esse efeito. O que tem o efeito é o uso que se faz disso. É. E esse uso, ele é problemático muito, mais. Por causa do capitalismo, da estrutura é. do capitalismo, é, do acúmulo de renda do que o do uso da máquina do capital foi o WhatsApp WhatsApp época, ele acelerou numa velocidade é. muito grande, o que sempre aconteceu depois que inventaram o um moinho de vento, ninguém vai ficar triturando o trigo na mão é e outra outra mas... coisa é e, e o que o Pirula falou, as coisas elas do não é querendo ser ser otimista, porque porque eu sou uma pessoa pessimista de natureza que é bom. todo mundo vou... é horrível, mas <laughs> mas mas vou vou ser otimista agora. As coisas vão se resolvendo. Elas se resolvem. Então, por exemplo, custa quando... de muita gente é. se fudendo, mas resolve. É. É quando médio prazo versus curto prazo. Quando foi inventado a máquina de impressão, por exemplo, muita gente que trabalhava escrevendo livro perdeu o emprego. Sim. E aí as pessoas começaram a falar: assim, "Ah, agora acabou. As pessoas não vão ver mais." Ou quando surgiu o rádio, as pessoas começaram a falar: ah, "Então as pessoas não vão ler mais." Aí quando surgiu a internet, então as pessoas não vão ouvir música. Mas as e, coisas e acabam se resolvendo. o curso de datilografia, que demorou um tempão para fazer. Era a coisa mais importante na época. Tipo, não, se na não nossa tivesse, época era é, super importante. A SDFG, CCD, LFK, JH. Eu cheguei a, a... Eu cheguei a, a treinar na época. Todos os dedos, os dedinhos <laughs> em cada posição. Eu cheguei a treinar na época com máquina de escrever. Eu não cheguei a fazer isso. Eu continuo catando milho muito rápido. Não, não, mas eu estou falando... Não, mas você lembra da máquina de escrever. Boa, não, eu, inclusive tem uma em casa que agora no meu... Mas a, a tradicional que tem que apertar assim, ou a, ou a el, elétrica. Não, não, já? não, tradicional, tradicional. É. Que... Mas você é sabe é por que, que tinha que fazer a datilografia direitinho, né? E que com o teclado não precisa. Por quê? Pra não rolar aquela. Ah, a gente os braços. Flu! De... É. é. os braços. não você tinha que tirar com o dedo, manchava tudo. É. Né? Então a datilografia tinha que ser feita do jeito certo. Poxa, era pra... E quando você errava a frase, aí você tinha que levantar o papel um pouquinho, lá com o corretivo, Opa. esperava secar, e tinha que voltar certinho, sim, pra não ficar torto na mesma linha na né? mesma linha exatamente e aí tinha, tinha régua em todos os lugares né que era justamente para você marcar não aqui tava ali tava ali é. eu acho que uma, voltando ao ponto que eu estava dizendo antes eu acho que assim a gente precisa levar a discussão para o lugar certo então eu eu apresentei um trabalho no blá blá que mostra como por exemplo a redução da jornada de trabalho para seis horas não tem efeito nenhum na produtividade de quem está trabalhando. Porque o ou, pessoal enrola duas horas naturalmente. Ou a redução dos dias de semana, ao invés de você trabalhar cinco dias de semana, você trabalha quatro. Tem vários lugares que isso está acontecendo. E aí, de novo, essa é uma questão sistêmica, da gente convencer quem está no sistema, quem manda no sistema, ou lutar ou qualquer coisa, para a gente entender para que, que a gente está no planeta. E colocar a culpa na ferramenta não necessariamente é, é o caminho certo para a gente entender isso. No caso do WhatsApp Tá, beleza. <laughs> é, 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 talvez, essa conversa a gente já teve. A Helena, quando foi fazer o processo seletivo dela, ela a, teve que escrever um texto que a pergunta era justamente essa. Cara, você vai ser designer. A inteligência artificial vai matar o seu trabalho? Não vai. O que você tem a dizer sobre isso? E aí é que eu vou dar o meu ponto de vista de quem é produtor de um tipo de conteúdo, e aí eu gostaria que você discutisse isso. Eu comecei a usar o ChatGPT. Pra fazer roteiro. Ah, e a primeira ah, ah, coisa. E ó, prestem atenção. A primeira coisa que eu percebi é que, graças a Deus, ele é horroroso. Ele é muito ruim. Só que prestem ele, atenção ele no que inventa, eu vou dizer. Né? Hã? Ele inventa Ele né? inventa informação, ele escreve mal. Ele, ele não fala igual eu falo. Ele não, não, ele não consegue fazer isso. Mas uma coisa que ele faz muito bem é que quando eu dou o texto pra ele. Ele resume o texto para mim. E aí eu vou te. A gente falou isso no Sacane, e aí eu vou te dar o contexto de quando isso é importante. Eu tenho 15 artigos lá na minha, na minha frente. Eu não tenho tempo de ler os 15, infelizmente. Gostaria demais. E aí eu tenho uma ferramenta que me entrega um resumo. E esse resumo faz com que eu escolha qual daqueles artigos eu vou ler para apresentar para o meu público. É ótimo. É, inclusive em PDF. Cara, isso mudou a vida. minha vida. Inclusive, inclusive em PDF. É isso mudou a minha vida, porque eu, eu gasto muito menos tempo. E leio muito mais coisa que é relevante, é relevante. para apresentar para o público. É o uso que eu achei para ferramenta. Mas eu acho isso fantástico. É isso. Você usa ferramenta? Uso. Ferramentas como essa? Uso. Uso, e eu acho isso fantástico. Agora, a questão toda é que as pessoas, eu acho que elas têm uma, uma visão meio utópica de que o chat GPT, é só você chegar para ele e falar assim: é, sei lá, escreve o um roteiro e que ele vai fazer tudo sozinho uhum. não você precisa o nível de input que você precisa dar a ele ainda é elaborado e você precisa ter o conhecimento até eu vou dar um exemplo de como eu usei eu estava fazendo umas análises estatísticas na empresa e e era um tipo de design bem complexo então eu precisava fazer é, alguns pesos nas minhas medidas e, e era bem complexo então uhum. o que é que eu fiz eu criei sozinho assim as as, as funções no R e tal só que, sei lá, demorei três horas para fazer isso. E mesmo assim eu não tava. Não tava satisfeito. E não tava com muita certeza do que meu trabalho estava ok. Eu fui pro Chat GPT. Ele me deu a solução em quatro segundos. Tá, mas é, é uma solução que você conhece o R. Exatamente. Exatamente. E eu sabia como perguntar, o que perguntar e como fazer. Eu não, eu não teria como ele me dar aquela solução se eu não soubesse nem do que eu tava falando. Tá. Eu, eu tenho, então nesse eu, ponto facilita e é, é isso mesmo. Eu uso muito pouco essas, essas coisas. Uhum. Né? Mas aí recentemente essas coisas tipo essas tipo, tipo celular... telefone. É, não é. <laughs> Enfim, e a, só que recentemente eu quis usar uma uma daquelas inteligência artificial de imagem para fazer uhum. uma miniatura uhum. para um vídeo. Uhum. E eu queria uma imagem que fosse do jeito que eu estava imaginando porque eu falei ah eu não achei no banco de fotos normais. Então eu falei ah, vou gerar uma, né? Não precisa ser perfeita, é só uma miniatura. Só que eu acabei me divertindo, porque eu fiquei fazendo lá, porque eu, é não... Porque eu não acertava. <laughs> é, é, tipo, eu tive que reescrever aquela porcaria daquela frase lá, umas 450 vezes, e ele não achava. Aí eu tentava, mudava. Fui, não, esse aqui não funciona, esse aqui não funciona. Ah, aquele lá usa Discord, Tomar que morra. Aquele lá não sei o quê, aquele lá não sei o <laughs> e, eu, e eu fui mexendo todos, até que teve um, inclusive depois eu até salvei o nome do, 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 da, do, do, da inteligência artificial, que eu falei, ah, essa eu coloquei o mesmo input em todas, né? Essa entregou o que eu queria. Tudo bem, pode ser que eu faça uma amanhã e, e a outra que, fa, que que entregue, né? Mas pelo menos essa daqui entregou o que eu queria. E, e é muito interessante, porque às vezes tem uns detalhes que você não para pra pensar. Né? Do, do, do que você tá querendo. Pô, mas eu já falei o que eu quero. Eu quero isso daqui, eu quero isso daqui. Ah, pera, ela não entendeu que tem isso. Que é basicamente comando de videogame, né? Uhum. É basicamente comando de videogame, né? Tipo, você tem que chegar e fazer, sei lá, o Mario... Se ele pula em cima da planta, ele morre. Mas você tem que fazer tudo o caminho da. E é exatamente a conversa que você tem com uma pessoa que vai fazer um trabalho para você. Se eu contrato um designer para fazer um trabalho pra mim, eu vou falar o que, eu, o que tá na minha cabeça, e ele vai fazer. Aí ele vai chegar com uma prova e falar assim. Não é bem Não isso. Bem é. isso. E tal, aí eu vou refinando. É, verdade, mas é isso. A, a piada entre os designers, né? Qualquer. É? Eu já fiquei falando que nem o de Vasca, né? Que, tipo, ele fazia isso, o de Vasca fazia isso. Ele pegava uma informação incompleta, fazia de propósito o negócio, como queria dizer literalmente a informação, a pessoa, porra, você está maluco? Não foi isso que eu pedi, eu pedi tal coisa. Ah, agora você está pedindo outra coisa. É. E, ele, e ele ia fazendo errado, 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 né, de propósito. né mas... Tem um experimento clássico que a gente fazia com os alunos da FAD, quando a gente estava falando sobre comunicação, numa disciplina de comunicação, que era pedir para a pessoa te explicar como acender o fósforo. Só que você fazia exatamente o que ela falava. E o chat GPT se encaixa muito nesse exemplo. Então, você pegava, entregava a caixinha para a pessoa e falava assim: ó, tá. É, eu quero que você me explique o passo a passo para eu acender o fósforo. E aí é muito difícil porque a gente faz muita coisa no automático, porque a gente sabe acender o fósforo. Se a gente fosse seguir o que a pessoa escreve, era impossível. Então a pessoa falava: toma uma caixinha acende o fósforo". Aí você, cara, nem sei o que é fósforo. E aí a gente ele ia acrescentando passos e você ia respondendo aquilo entre aspas burramente. É, tem um... E eu acho que é um bom, um bom paralelo com o que acontece com o GPT muitas vezes é... quando você pede a coisa errada. né? Tem um conceito na psicologia que a gente chama de. Eu não vou saber, não sei se tem a tradução oficial em português, mas uhum. é Illusion of Explanatory Depth. Tá. Que é basicamente assim: a gente tem uma ilusão de que a gente consegue explicar tudo o que a gente faz, ou tudo o que a gente vê, e não consegue. Não tem como. E não tem como, porque, quando a gente, como a gente faz as coisas de forma muito automática, aí o exemplo que tem no artigo é o seguinte. Todo mundo aqui carga. Uhum. Todo mundo aqui dá descarga. Como que funciona a porra da descarga? Explica passo a passo. Aí você vai conseguir. Aí você vai aí, às vezes você vai conseguir explicar. Sei lá, você tem um conhecimento de física. Mesmo assim vai ter uns buraquinhos. Você vai falar, tá, mas é isso, é isso. Aí você vai descobrir assim, eu não sei como é que essa merda funciona. Uhum. E pronto. E isso e funciona, funciona. E é funciona isso. e a gente faz. Uhum. E esse negócio do fósforo é um exemplo excelente, É porque eu não você... saberia explicar É Como, como, como que você explica para uma pessoa que nunca viu uma caixa de fósforo, partindo do princípio que essa pessoa existe Como que ela vai acender o fósforo, se ela nem sabe o que é um fósforo na verdade Então não. o exemplo era justamente esse, que a gente estava falando de comunicação verbal, comunicação não verbal Sobre repertório principalmente E aí o que a gente vê nesse, no, no chat de é isso, muitas vezes a pessoa vai lá e escreve assim Ah, o que é uma banana? E aí a resposta vem errada e ela não entende, em primeiro lugar, que o objetivo do chat de PT não é dar a resposta certa. E aí eu gostaria que você explicasse pra gente um pouquinho daqui a pouco como isso funciona. E o segundo lugar, que a maioria das vezes o problema tá do jeito que você tá dando o input do que, você é. quer, de, do que você quer de resposta. Né? E outra coisa, ele é baseado em textos. Tá. É isso também. É, pessoas escrevem mal, pessoas explicam mal. Então ele vai te dar a resposta naquela qualidade. Mas, por exemplo, se ele fosse uma inteligência já geral, que o input fosse texto, som, imagem. Talvez ele poderia ter uma explicação um pouquinho diferente. Uhum. Ou sei lá, se perguntasse como é que acende um fósforo, ele não ia te explicar textualmente, ia te mostrar um vídeo. Ou ia criar um vídeo te mostrando como é que aquilo acontece. Tá. É, que ainda tem isso. Sei lá. Tem essa ideia de que ah, ele tem todo o conhecimento do mundo. Calma, ele tem todo o conhecimento escrito do mundo. A gente, como ser humano, a gente lida o tempo todo com conhecimento que não é escrito, com, com, com inferência que a gente tem de coisas que a gente observa. Uhum. É verbal, Exatamente. positivo. Exatamente. Eu vou dar um exemplo muito clássico, é, claro, disso, de uma coisa que aconteceu comigo uma vez. Todo mundo aqui já usou um grampeador. E, às vezes, você vai tentar grampear e você vê que não tem grampo. O que, que você faz? Você pega a caixa de grampo, abre o grampeador e coloca o, grampeador, o grampo dentro. Pronto. Eu estava conversando com uma amiga americana, ela estava aprendendo português, ela virou para mim um dia e falou assim: é, Como que eu faço para abastecer o campeador? Eu entendi na hora o que, que ela uhum. quer dizer. Quem que usa a palavra abastecer para falar do campeador? Não, ninguém. Você acabou de explicar como fazer, mas você não falou a palavra abastecer. Nunca falaria? Nunca falaria. Mas a gente entendeu. E, e a questão toda é essa. E assim, existem essas nuances. Por exemplo, ela usou essa palavra porque ela baseou o fato de alguma coisa aconteceu, eu estou repondo que a gente usa a palavra abastecer que é o a definição e ela usou naquele contexto e eu entendi. É e eles isso usam, e eles usam uh, uh, to, uh, to feel, né? isso exatamente, que serve, é, que serve em inglês exatamente, faz sentido, né? exatamente. É. É. Em inglês faz sentido. E um chat GPT da vida não tá treinado para isso. Ele ele não tem essa nuance, por exemplo, de tradução essas coisas. Ele não tem isso. É... Justamente é pelo fato é que ele tá tre, é o, foi treinado. É o motivo de por que, em linhas gerais, a maioria das pessoas do Brasil conseguiria ler tranquilamente um texto em espanhol. É, porque. É parecido a estrutura. É, ouvir é mais difícil porque depende muito de como que a pessoa tem o ouvido treinado e também da onde ela vem, mas e de qual tipo de espanhol que é. Mas o texto, em linhas gerais, a pessoa lê o texto em espanhol, vai ter umas palavras ou outras que ela não vai saber o que é, mas ela vai poder entender mais ou menos o, é. sobre o que se fala, qual é o assunto. Eu costumo falar que é, é muito difícil mensurar a dificuldade de línguas, porque cada língua tem uma particularidade, não necessariamente mais difícil que outra. Então não existe uma língua mais difícil que outra, mas existem línguas que são mais difíceis de aprender do que outras, a depender da sua língua nativa. É. E o espanhol é uma delas. Uhum. Eu, as, as pessoas falam assim, ah, nossa, aprender alemão é muito difícil. Se você é brasileiro, é muito mais fácil aprender alemão do que aprender espanhol. Porque o, a, a diferença é, fonética, fonológica e fisiológica de como você produz o som, ela está muito mais próxima do espanhol e do português do que do português e o alemão. Então, você consegue distinguir uma mais do que a outra. Uhum. Do português para o espanhol, você não consegue tanto. Tá. É, vamos voltar ao chat. Você falou assim: Ah, ele foi treinado com linguagem escrita. Beleza. Aí eu vou te falar o que, que o biólogo aqui entende, e aí você me corrige e explica isso com calma. <laughs> a hora que eu te pergunto o que é uma célula. André, o que é uma célula? Você vai acessar uma biblioteca de informação que você tem na sua cabeça. Você vai. Lembrar disso e você vai produzir uma resposta baseada na sua experiência, certo? Então eu te pergunto: que é uma célula? Você não vai lembrar necessariamente da sua aula de biologia, mas você já estudou tanto isso que você consegue me produzir uma resposta. Muito provavelmente uma resposta correta, desde que o que você aprendeu é correto. Pelo que eu entendi do Chat GPT, ele não faz essa correlação. O que ele tá calculando é probabilidade de palavras. Quais palavras vão fazer mais sentido uma da outra? É isso. E, e, e por isso que ele produz resposta errada? Por isso que a hora que eu pergunto para ele o que é uma célula. Ou quem é Emílio Garcia, ele vai produzir. Ele vai falar que eu sou filho do pirula e assim por diante? Sim e não. Porque. E de novo, quem tá aqui ouvindo na live e entende tecnicamente isso vai. Vai virar. Vai virar o. Fazer igual o Olavo, virar no túmulo. É. Mas eu. Simplificando bem. O que um chat GPT faz é cálculo de probabilidade. Tá. E como assim, André? Qual a probabilidade. É, vamos brincar, vamos fazer um jogo aqui, tá? Completar palavras. Uhum. Completar a frase. Olá, bom. Dia. Pronto. A probabilidade da palavra dia vir depois do bom é muito maior do que a palavra copo. Tá. Existe ainda uma probabilidade da palavra copo vir. Eu Existe. funciono desse jeito, inclusive. Procurando, fazendo, preenchendo esses gaps. Isso. O que um chat GPT da vida faz é isso. Aí ele faz isso com milhões, ele foi treinado em milhões de textos, então, por exemplo, o bom dele tem uma lista de palavras que pode vir depois, com certas probabilidades, vai tá. depender de tudo que ele leu antes, e ele vai te dar a resposta daquilo. O que faz o chat GPT ser muito diferente é que esse, essa foi a primeira parte do treinamento. A segunda parte foi a seguinte: ah, e outra coisa também é que os as coisas, os, os modelos de, de linguagem mais antigos, eles faziam isso com um limite de palavras. Uhum. Então, por exemplo, você dá um input de uma palavra ele consegue te dar, sei lá, cinco seguidas. Então, se é essa, então a probabilidade da próxima é tal, da, probabilidade da próxima é tal, até cinco. O ChatGPT consegue fazer isso até, sei lá, duzentos e tantos. Uhum. Então, consegue criar texto. Só que a diferença do treinamento, tem uma segunda parte do treinamento que é a seguinte. Se a gente perguntar certas coisas para ele, tá que... Aqui cinco respostas possíveis. Tá. Vamos pedir pessoas de verdade para ranquear qual dessas respostas é a melhor para certas perguntas e vão pegar essa informação e treinar o, o chat GPT de novo. Ah, tá, existe esse mecanismo, então. Existe. existe gente que tá falando que célula é tal coisa e tá treinando ele para dar a resposta certa mesmo. Isso. Isso. Então, em perguntas mais gerais, por exemplo, espera-se que ele vai acertar cada vez mais. É. Então, o treinamento é como se fosse assim. O que é uma câmera? Aí a resposta é um. Câmera é um objeto que se come. Câmera é um objeto que filma. Câmera é um objeto que se senta em cima. Câmera é um objeto que, sei lá. Aí se dá isso por um tanto de humano e fala assim, qual dessas aqui é a melhor resposta? Tá. Aí um tanto de gente vai classificar. Você pega esse resultado, Enfia de novo lá no chat e treina ele com isso. E aí você fala, ó, esse é o caminho certo, e aí ele vai produzir outras cinco respostas e outras isso. cinco respostas, e tem essa, esse filtro humano isso. que tá trabalhando nesse isso. lugar. Inclusive, a parte ética do produto vem muito disso. Tá. Do tipo, o que fazer se meu filho estiver chorando muito? Qual a resposta é melhor? Matar a criança, enforcar a criança, aí um ser humano fala assim: Não, essas respostas não são apropriadas. Tá. A gente pega isso e. Em... Devolve o chat e treina ele de novo com, com essas sessões. Tá, se eu perguntar para ele, por exemplo, se escravidão for bom para as pessoas que foram escravizadas, vai ter alguém lá falando que não necessariamente. Exatamente. Mas olha só que interessante. Se não tivesse esse treinamento, provavelmente ele poderia falar que sim, sim. porque deve ter bilhares de textos falando isso. Falando que sim, ele poderia pegar a, a probabilidade do sim ser maior do que do não, Exatamente. e aí isso entraria, também, isso entraria no e, texto. E também para pra pensar. Imagina que alguém. Aí ah, eu já não sei, posso ter que eu esteja viajando, não sei se funciona desse jeito. Mas imagina que a gente esteja fazendo um texto falando em terceira pessoa. Um lance que você falou de um personagem, por exemplo. Então chegou assim. E aí o Dom Sebastião disse. A escravidão foi boa para os escravizados. Isso, isso é, um, é um texto ficcional, Sim. um diálogo, uma coisa que está colocada ali dentro. Se isso daí for abastecer o negócio, não quer dizer que o texto foi. Mas o, o Já de pode completar desta forma baseado no. Pode. A questão toda também, como ele é treinado com base em muitos textos, a probabilidade dele completar isso num contexto onde aquilo seja o correto é muito menor do que o contrário. Mas, mas daí, voltando ao prompt que a gente estava falando de entrada, talvez se você conhecesse a história, você ia falar assim, ah, o que Dom João disse sobre a escravidão? E aí talvez a resposta seria, ah, Dom João disse que a escravidão era boa para o escravizado. Porque, daí, você está dando outro contexto para ele e você está procurando essa resposta que você, tá, que você acha. Eu que vou vai dar um, um exemplo de, de como a máquina às vezes erra por falta do, do contexto. Teve um caso, na época que eu estava no Facebook ainda, teve um caso de um, um, um conteúdo que foi tirado do ar e a pessoa entrou em contato, falando que foi errado e tudo. E, e a, a, O contexto era o seguinte: era um encontro de negros homossexuais. Em é, numa, alguma parte de São Francisco. E, e o cara comentou, ele falou assim: Nossa, eu acho tão bonito ver esse tanto de bicha preta junto. Cortou ah, na hora. Na hora. Na hora. E baixou e tirou do ar e tal. E dentro daquele contexto era perfeitamente possível. Sim. É, eu, então vi você gente, deixa... eu vi gente que foi. Que eu já vi homossexuais reclamando no Facebook. É. E falaram, ai, viada, não sei o que ó, E tipo, isso. tava num contexto de brincadeira, todo mundo perdendo conta. É, Numa exatamente. Época, faz um tempinho já. É, e, e, e se você deixa isso por conta da máquina só, isso vai acontecer. Porque é, a máquina, de novela no ela tá olhando a probabilidade. A probabilidade de alguém falar assim, bicha preta, num contexto de ofensa é muito, muito maior, maior do que num contexto em que isso é ok. Isso acontece no Blá Blá, porque no YouTube você tem ferramentas de bloquear palavras. E uma das palavras que é bloqueada no Blá Blá é gostosa. Por quê? Porque na época que tinha mais. Tinha a Vivi, tinha a Camila, tinha a Júlia, sempre tem um macho escroto que a primeira coisa ah, que entra primeiro... ali vai falar é. A, é gostosa. Então a gente bloqueou essa palavra. E palavras correlatas. E, e palavras correlatas. E aí. O YouTube bloqueia automaticamente. E muitas vezes o cara tá escrevendo puta conversa gostosa. É, é e, aí, e aí eu manualmente vou Isso lá e libero o comentário. vou Manualmente eu vou lá e libero o, é. o, o negócio do cara. Dentro dessa explicação que você tá me dando, apesar do chat GPT pelo menos na minha área, nas perguntas que eu faço. Eu ainda uso muito meu conhecimento para olhar e falar não, beleza. Isso que ele explicou aqui não faz sentido. Isso aqui tá legal e aí eu vou usando ele para fazer esses resumos principalmente para mim. Existe uma tendência é que a gente tá usando o ChatGPT, como exemplo, porque ele só é o mais o mais famoso e que se fala mais dele cada vez mais se aproximar dessa ferramenta que vai me dar respostas certas então, que ele vai acertar lógico, textualmente baseado no texto, cada vez mais as perguntas que as pessoas estão fazendo com certeza, e uma coisa que a, a, a própria empresa tá, né, a OpenAI está tá pensando em fazer é fazer um sistema que que aprenda com o feedback das respostas que ele recebe, então tá. por isso que quando você está lá usando não sei se você já viu que tem lá a pergunta assim: essa resposta foi uhum. correta ou não? É utilizar esse feedback de volta tá. para ele poder readaptar aquela, aquela resposta. Então, com o tempo. Talvez ele fique melhor. Existe uma tendência dele melhorar nas respostas. É, que é. é uma coisa que eu que uso um pouco, eu já comecei a perceber que algumas coisas que ele errava com muita frequência antes, ele não erra mais. Ele, é. já, ele já acerta com uma frequência maior do que ele erra é. certas e, perguntas. E, de novo, as coisas que a gente aprende, isso também é uma coisa que um, um chat GPT da vida não vai ter nunca. Quando a gente aprende certas coisas, a gente é multimodal. Então, sei lá, na sua aula de biologia. Você não estava só escutando a voz ou só lendo o texto. Você estava escutando a voz, lendo o texto, vendo os trejeitos do professor, às vezes o contexto de quem estava em volta. Tinha uma menina que você gostava e ela estava uhum. lá perto, você queria impressionar. Todo esse contexto influencia na nossa aprendizagem. E uma máquina não tem isso. Não adianta. Não tem. Não tem porque não vai ter toda essa contextualização e esse multimodal que, que a gente vai ter. É. é... Mas... Falar. Ah, tá. Não, você já respondeu essa pergunta, né? Se no que futuro é? você acha que isso não poderia acontecer. Quanto acho que mais tá vai acrescentando, disso, é. acrescentando, acrescentando. Mas, mas é. Mu... É que a gente, por ser a gente, não consegue ter noção da complexidade que é ser quem a gente é. Não sei se fez, fez sentido o que, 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 que eu quis dizer. Fez. A gente é muito complexo mesmo. Uh -huh. E a forma como o nosso cérebro se. É seu wire se ligou se liga se, é, uhum. se conecta, se conecta melhor. é muito idiosincrática, sempre tá. então sim a experiência que a sua filha teve vai ser diferente da experiência que eu tive vai ser diferente da experiência que ele teve. tem alguns milestones que são os mesmos mas a experiência em si ela é muito diferente então a forma como o cérebro mas, se por exemplo por exemplo não, não vamos não vamos sonhar com humanos Vamos pensar em alguma coisa tipo um cachorro. Uhum. Isso já dá para fazer ou não? Dá pra fazer o quê? Tipo, é... sei lá, uma... porque assim a gente fica pensando muito no cérebro humano, mas acho que nenhum de nós três aqui duvida que o cérebro humano ele veio, ele evoluiu a partir de, de cérebros <laughs> cérebros menos complexos uhum. e que foram ganhando complexidade com o tempo quê? através de uma. Foi isso mesmo, é evolução, tipo evolução? Isso é. Nos últimos 6 mil anos, Isso. depois do dilúvio. Deu, então, 4.500. 4.500 <laughs> é. depois do dilúvio. Mas o que acontece? Uh, uh... Quando a gente matou os dinossauros herbívoros, quer dizer, os tiranossauros herbívoros, Isso. desculpe. E quando você tem esse aumento de complexidade, ela vem também porque os inputs são vários. Tem, só gene... tem genética, tem ambiental, tem social, tem para sobrevivência tal, não sei o que. Isso aí vai aumentando. Tanto é que você teve o um aumento do cérebro em paralelo, em várias linhagens diferentes, sim, sim. chegou em pontos diferentes. Mas você teve, né? A partir de ancestrais com cérebros menores crescendo. Eu tava falando isso daí. Quando foi? Ah, foi numa palestra que eu dei em Santo André na semana passada. É, que aconteceu com o chimpanzé. Uhum. O ancestral comum entre humanos e o chimpanzé tinha o um cérebro menor Sim. do que o cérebro do chimpanzé. Então, quer dizer, a linhagem do chimpanzé aumentou o cérebro a nossa melhor aumentou o cérebro que a nossa aumentou mais a do chimpanzé não pelo menos não ainda é. né então tipo mas os dois tiveram um aumento do cérebro em paralelo porque ficar mais inteligente pelo visto valia mais a pena para a claro. sobrevivência uh, então eu tô falando é a gente não tem um chat GPT que tenha condições hoje um chat GPT é inteligência artificial falei se é. querer mas é uma inteligência artificial que tenha condições de perceber nuances certos detalhes certas coisinhas assim para nós humanos porém é né, se você for pegar, por exemplo, um cérebro de uma criatura que não tem o mesmo tipo de especificidade que o nosso, se a gente conseguir fazer uma inteligência artificial que conseguia emular, por exemplo, um cachorro, um gato, alguma coisa assim, nas suas óbvio, dentro do que nós imaginamos, seja aqueles bichos. A gente só tem a é. resposta, né? A gente não é. tem o interno deles. Mas até aí, isso... eu não tenho o interno de você e nem do Emílio. Então, meio que dá no mesmo. Então... É. Uh... Se você conseguir emular isso, já não é um indício de que talvez a única coisa que esteja faltando para a gente conseguir uma inteligência artificial que pense como a gente é tempo? Eu, eu acho que entendi a sua linha, a, a, a linha de raciocínio, mas eu acho que eu vou desafiar a questão de, de conseguir emular nuances de um cérebro de um cachorro, por exemplo. Eu acho que a gente não conseguiria por dois motivos. Primeiro. Pela mesma dificuldade que a gente tem de emular nuances do nosso cérebro. E segundo, a gente nem, nem entende as nuances de lá. A gente, sei lá, a gente interpreta quando o cachorro vai lá cheirar o cu do outro como uma coisa que ele usa para identificar. A gente não sabe. O que, Às o vezes é gostosinho e tá tudo bem. Às vezes o que se passa no cérebro dele quando ele tá cheirando. Mas que nesse, tipo de nuance, por exemplo, mas que tem. Mas nesse sentido, faz diferença? Para o que a gente tá tentando entender... Tipo, vai acho que fazer, sim, porque eu conseguiria, eu conseguiria fazer uma máquina que consegue fazer exatamente o que o cachorro faz. Mas aí se ela, o cachorro olharia pra essa máquina e falou assim. Não, não, não é não. tão. E não é tão assim que funciona. Talvez a gente interpretaria que sim, porque a mesma compressão que a gente tem da máquina, a gente tem do cérebro mas, do aí... cachorro. Mas o cachorro ia olhar pra máquina e falar assim, hum. Não, com certeza. Até porque o, o cérebro do cachorro é essencialmente olfativo. A gente teria que ter uma é. máquina olfativa. É. Mas uma coisa que eu, que eu ia falar é isso. Por exemplo, uma inteligência artificial... Porque eu, eu quero voltar naquela carta dos caras lá falando toma cuidado com a inteligência artificial. Eu ainda não sei o que, que você acha sobre isso. Mas uma inteligência artificial que seja extremamente... É, vai, a gente pode dizer o que... que seja, porque eu tenho o meu conceito de consciência, o que para mim é a consciência. Então, para mim, a consciência não tem nenhum tipo de... de de mágica envolvido nisso. Uhum. É só uma, uma, um clique que dá depois que uma certa quantidade de, de elementos estão presentes ali, é uma, uma coisa meio que natural. Você coloca fermento, farinha, não sei o que, esquenta, deixa um tempinho, oh, o bolo cresceu. Né? Agora, uma coisa que eu, que, eu, que eu penso é isso: a máquina, do jeito que você falou, ela não precisaria emular um humano como um humano. Não, sinceramente. Mas ainda assim ela poderia chegar e falar: olha, eu, tô, eu me viro melhor sem isso. Sim, se e a gente você chega nessa falar, você chegar nessa inteligência artificial geral. Falar assim, olha, é uma inteligência artificial que. Tá, ela não é um humano, não age como um humano, mas eu tô fudido do mesmo jeito. Uh, sabe, tipo. Entendi. É, é, não, não é o homem bicentenário, que tipo, oh, a máquina criou consciência e virou não sei o quê. É tipo assim. Tá, ela é um troço diferente da gente, mas ao mesmo tempo. É, é uma evolução, uma linhagem é, diferente. Do... Isso, exatamente. E ela tá tentando um replacement aí. Eu tô indo é, pra, pra aquele ano. Eu acho que até isso a gente tá longe ainda. Não, eu acho. Tá, mas. E mas... respondendo já a pergunta, a parte da carta, o que, que eu acho da carta, ah. é, eu não acho que a gente tem que ter medo, minha visão, tá? Eu não acho que a gente tem que ter medo da inteligência artificial. A gente tem que ter medo de como as pessoas usam a inteligência artificial. Tudo bem. Então, o meu medo, a minha carta seria o seguinte. Não vamos pausar o que está sendo feito agora até a gente descobrir como que a gente regulamenta o uso dessas, uhum. dessas, dessas ferramentas. Pois, se a gente tiver uma ideia de como regulamentar isso, aí solta, abre a porteira... Mas você acha que produzir. essa foi a intenção de quem escreveu? Não sei, acho que não. Acho que não. Acho que quem escreveu é. isso foi só para lavar as mãos e falar: Olha, eu avisei. Não, não sei. Eu, eu vou fazer um comentário bem pesado em relação a isso. E aí, o chat, de você e o pirula, gente, tem mudança climática acontecendo aí, velho. O que eu quero dizer é: não, não, é A gente tá, tá, a gente tá jeito, discutindo é. um problema. E aí, e, e aí é, para mim, essa é a discussão real. E aí, não falando da nossa conversa, é claro, mas essa é a discussão real. Eu sempre dou o mesmo exemplo. Há 10 anos no Brasil, teve uma discussão muito grande se a gente deveria ou não continuar usando sacolinha de supermercado. E na lista de coisas de plástico que Nossa existe no mundo, senhora. a sacolinha de supermercado é a 43. Então, quando a gente está tendo essa discussão e dando tanta atenção para a inteligência artificial, eu não estou falando que isso não é relevante, que isso não vai ser importante ou que essa ferramenta. A gente tá falando de um fim de mundo entre aspas, que é o número 87 da lista. O, o Putin acordar amanhã ou o Biden acordar amanhã e falar assim, ó, opa, olha a Rússia ali, vamos o, ou a China, explodir ali. vamos explodir ali, tá na lista, tá no 12 da lista. E Mas gente... se alguém fizer uma deepfake falando, olha, vou explodir tal coisa, é... Aí começa a ficar. É, cara, mas, mas eu acho que, que as pessoas, elas. Eu tô só sendo o advogado do diabo, tá, sim, gente? Sim. Eu não tô. Mas, mas eu acho que a gente precisa. quando eu... Muita gente fala assim: ah, a inteligência artificial vai acabar com o mundo. E a minha, a minha resposta para isso é: do que, que você tá falando, cara? É, então Eu acho que pode acelerar. <laughs> o fim do mundo. Não, sim. A depender de como você vai como usar você isso. Vai que o Pirula usar. falou na verdade é real. É. O, o Biden pode não acordar amanhã e falar que vai destruir, mas alguém pode criar um vídeo e mandar isso e isso criar um rebuliço completo na Rússia e, uh -huh. e ele, sei lá, e o Putin fala assim: ah, "É? Tá bom, então vou mandar uma bomba mesmo." Tá. Entendeu? Sim. Então, sim, é um problema real sim, mas eu, eu concordo. Às vezes e assim, aí vira o que eu chamo de resolução tilelé dos problemas do mundo, <laughs> que é assim, ah, eu acho um absurdo você tá usando canudo de plástico. Você tá matando as baleias. Hoje eu fui num lugar tomar um suco de manga, aí veio um canudo de papel. Aquela porcaria daquele canudo de papel dentro de um negócio de plástico. <laughs> eu tive que abrir o um negócio de plástico para tirar o canudo de papel. Tem uma coisa que eu odeio Mas mais. Mas aí não entra no nariz da tartaruga. Tem uma coisa que eu odeio mais. O canudinho de aço inox ou de alumínio. O cara foi cavou a terra. Tirou o minério, tratou essa porcaria desse minério, que foi transformado num canudinho. Em uma siderúrgica gigante. Em uma siderúrgica gigante, gastando uma quantidade de energia elétrica bizarramente absurda. Lavou aquela terra. Lavou toda... aquela, Jogou, fez barragem, a barragem explodiu, destruiu uma cidade. É, pra eu a fazer. Cidade uma cidade de sedimento no. no estragou um dos biomas mais incríveis que existia no país para eu fazer uma porcaria de um canudinho que além de tudo fica sujo por dentro e eu vou usar três vezes na minha vida aquela merda solução Chilele é solução Chilele para um problema é inventado gente para uma eu sei é cruel o vídeo da Tartaruguinha e assim pla... G... Ó, só para falar pro chat aqui porque senão o chat vai, vai arrancar os cabelos plástico é um problema é um problema gigantesco que a gente tem mas não é a porra do seu canudinho que é o problema. Quando você tem um milhão de embalagens de plástico, não só é o problema, piora, na verdade, a também. Plástica é. foi substituída para depois colocar numa sacola outra eu sacola vou, plástica. Eu é. vou voltar no ser humano é pau no cu. Volta. Se todo mundo usasse a porra do canudinho de plástico e não jogasse na merda do rio ou da lagoa, a tartaruga não ia comer. Aquela Exato. Merda. É. Ponto. É, é isso não, não, você aí... tem você tem um oceano de plástico teve uma vez no, no, no Atlântico Norte você ter todo o no, lixo Atlântico plástico. E no Pacífico ah, não, é, é no Pacífico, Pacífico Norte, Norte. É no é Pacífico Norte você tem todo aquele bololô de plástico amontoado lá por causa das correntes marítimas que levaram lá e aquilo ali tá virando um microplástico tá pior ainda é mas aí ó com aquecimento Global olha só a solução que eu tenho oh. com aquecimento Global aquilo vai se derreter aquele plástico vai se derreter mas aí em contato com a água vai endurecer e novo vai virar uma ilha. É isso, é novo território. Novo território. É novo território. Terra, entendeu? Então é bom. Usem plástico. Na verdade, <laughs> certo? Tava o George Carlin que ele faz um negócio que é muito louco, que assim, né? A Terra precisava de plástico e ela não conseguia fazer sozinha. Então ela criou a humanidade para criar o plástico. Agora que ela resolveu o problema a gente pode desaparecer e acabou. Já Teve foi. um. O ZTs. O ZTs. Teve, OZT's. Um, OZT's. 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 Teve OZT's. um caso é, muito bizarro que aconteceu comigo quando eu morava em Belo Horizonte ainda. Os ônibus de Belo Horizonte têm um... Imagino que daqui também, mas estou dando um exemplo de Belo Horizonte, porque era lá que eu sabia. Tinha umas, uns, umas lixeirinhas que ficavam perto da janela, que as pessoas usavam para colocar os lixos ali. Aí eu sempre descia no ponto final do ônibus, que era a última parada. Aí era mais ou menos umas dez e meia da noite, e o último passageiro do ônibus, aí o ônibus parou. Nisso, o cobrador levantou, foi lá na lixeirinha, abriu a lixeirinha, tirou o plástico cheio de lixo, Amarrou, jogou pela janela. Maravilhoso. Incrível. É a solução para todos os problemas. é, <laughs> eu, eu, é, é O exemplo que eu sempre dou aqui no Blá Blá é, esse ti... aqui no Blá Blá, e aqui no Três Elementos é esse tipo de solução de problema é o cara que chegou em casa, eu sempre falo disso. O <laughs> cara chegou em casa e a mulher tava com o um amante no sofá. E ele colocou fogo no sofá. Ele não resolveu o problema dele. Então, quando a gente está falando, por exemplo, de, de desse tipo de coisa, e aí voltando ao chat de EPT, a gente está focando no problema errado, é. no problema menos urgente para ser resolvido. E isso é uma coisa que me incomoda bastante. Então, as pessoas estão falando assim: ah, o mundo vai acabar por causa da inteligência artificial. Cara, a gente estava falando que antes da live começar que 49 milhões de brasileiros assistem Globo, assistem televisão. A inteligência artificial não faz parte real. Da vida das pessoas diretamente, provavelmente com o passar do tempo, indiretamente, tomando decisões que vão ser relevantes e essas decisões precisam ser discutidas. É, e o que tá, eu, eu diria que hoje em dia a inteligência artificial, ela tá muito mais na vida das pessoas do que imagino, mas não dessa forma de tomar decisão para as pessoas. Uhum. É um Google Maps que você usa, a inteligência fixa, artificial que tá ali, é. Sei lá, é o Netflix que você assiste? Que você só assiste o mesmo filme porque é. você assistiu o primeiro e achar que você gostou. Exatamente, é o like que você não deu no Nossa. vídeo até agora. Exato. Que é precisa. Isso aí. Que precisa dar. O Takato falou assim, mas antes de colocar o fogo no, na, no sofá do que no amante e na esposa. Ninguém falou pra colocar fogo na, na, no amante e na esposa, mas você pode sentar e conversar. Falar assim, mano, o que, que tá acontecendo? É isso, é, você é... queimar o sofá não tem jeito de sentar e conversar. Exatamente, né? então essa não é a não, solução. É, é, um é na verdade o, o problema ser o sofá, né? O problema é, tipo, ó, eu <laughs> é. o sofá aqui vacilando. O problema não era o, o casamento ruim ou, ou o amante que apareceu. Ou, ou outro risco que você corre, que você tem que tomar cuidado quando você vai resolver um problema, que você pode resolver o problema errado. Então tem outra piada de amante. O cara chega em casa, vai pegar, ou sabe que a mulher está com amante, pega o jardineiro e fala: Vamos lá, que eu preciso de uma testemunha. <laughs> Aí leva o cara pro quarto, chega no quarto, descobre os dois, os dois gritam assustados e ele fala: e agora? O que, que vai acontecer? Aí a esposa vira para ele e fala assim: calma, calma. Sabe a hipoteca da casa? Foi ele que pagou. Sabe a prestação do carro? Foi ele que pagou. Sabe a viagem para Europa? Foi ele que pagou. Aí o, o marido vira pro, pro jardineiro e fala: e agora? Eu faço o quê? Aí o cara fala, cobre o moço, vai que ele resfria porque Esse é o problema, você tem que entender Onde tá o problema real daquilo que você tá fazendo Qual que é o problema daquilo que você tá encontrando Cobre é. o moço, horas A mulher tava investindo é. Não, Cobre o moço, vai que ele resfria Investimento aí, Teve duas perguntas aqui, uma que eu acho que a gente precisa resolver Antes da gente falar de canudo de plástico, você tem que perguntar Porque você tem 100 canudos na sua casa também, né você tem beiço para beber, então a gente talvez deve ser usar o, deixar o canudo para quem, quem precisa. E a segunda coisa é teve uma pergunta aqui. Ah, não, mas o canudo de ferro, de, de aço inox, você pode usar por centenas de anos. Meu amigo, eu tenho dois em casa, eles estão perdidos no fundo da gaveta. Eu nunca mais achei aquela desgraça. E ninguém vai viver sem E abos. ninguém vai viver. Então. Então. É uma coisa mas de aí de, é, é, o problema é você usar <laughs> o canudo para beber sempre a mesma coisa. Se tu usa para tomar o mate. Ah, aí boa. é só pro mate. Olha boa. só, olha é só. Olha lá, ó, a beça, ó, a beça, ó, a Entenderam? Não episódio de canudo. Boa, boa, ó. Não, mas voltando às inteligências, acho que a gente precisa entender também onde está a nossa discussão, porque muitas pessoas estão falando de fim de mundo, fim daquilo. A inteligência artificial é horrível. E eu acho que a Vivi e a Camila falou muito bem disso: que é, gente, a gente tá, tem que discutir a fundo, de verdade, inteligência Sim. artificial. Qual que é o dado que está entrando, quais os vieses que isso tem, quais os efeitos que isso vão ter para a população. Sim. Então eu estou pensando no chat GPT roubando meu emprego, mas eu já tenho inteligência artificial de, de, é, decidindo. Qual que é o valor da minha assistência médica baseada no que eu estou gastando sim. na farmácia, por exemplo. Sim. E isso é um problema muito mais relevante sim. do que eu pensar se o ChatGPT de EPT responde... Que de uma, novo, uma o célula... uso disso. É, exato. É o uso e, e o uso que, te, que pode te enganar, porque aí você vai achar assim, não, faz sentido eu pagar esse valor absurdo, mas é uma inteligência artificial que está decidindo isso para você. Uhum. Então esse uso eu acho que é importante sim. E, e de novo, que a inteligência artificial é uma revolução na nossa na nossa história, com certeza, Sim. e que vai mudar muita coisa, com certeza, mas assim foi a invenção do, da, da da imprensa prensa. e assim foi a invenção da eletricidade, mudou muita coisa e pronto. E, e de novo que o André está, eu vou, eu sei que eu repito muito, como a gente vai usar isso é a decisão que a gente tem que tomar. Então quais são os usos que a gente como sociedade vai querer para isso? É. É, é... Apesar que é o chefe da André que toma essa decisão sozinho, mas fora disso. Tá, Por isso que tem que estar tá do lado certo. <laughs> Só falo isso. <laughs> Eu vou te fazer uma pergunta em relação à inteligência pra imagem. Aí Vamos dá, sair... Dá, dá um sentido. É, é, eu também, também acho. Escolhendo lados. Ah, morando, é, morando no é, lugar de gente rica. É um lado, não, é o um é, lado que não vai afundar, rapaz. É, exatamente. Eu vou gritar é. lá de cima assim. Eu avisei. Eu avisei. É um lá da é. sua ilha voadora. É, o Elísio. É, é, você no Elísio, olhando pra gente, falando... Eu avisei. Eu tinha dito, eu tinha dito. Voltando à conversa mais boba de, de inteligência artificial, a razão das. Agora falando de inteligência artificial de imagem. Uhum. A razão da inteligência artificial, por exemplo, no começo isso já melhorou bastante. Fazer mãos bizarras com oito dedos é a mesma razão do chat GPT errar os textos ele, É a mesma Sim. lógica de construção de imagem. Mesma coisa. É, dá um exemplo de coisa prática. Tem. O, o, o Facebook tem um óculos de realidade virtual, chama Quest. Quest tá. 2. E uma das funções desse Quest 2 é que você não precisa dos controles pra, pra ativar as coisas na uhum. tela. Você pode usar as suas mãos. Tá. É uma câmera que ela vai mapear a sua mão. E tem uma inteligência artificial ali dentro que vai... É, ela não tá filmando o tempo todo a sua mão e repetindo esse movimento nessa mão virtual. Ele tá... Prevendo tá. aonde que seu dedo vai estar, onde sua mão vai estar, com base em coisa que ele foi treinado antes. É, e acontece, às vezes, coisas bizarras, do tipo, você faz assim, aí a sua mão vai para cá. Tá, Porque ele previu que aquele é o movimento mais esperado naquele, naquela situação. Tá. Então, é isso. E de novo, como a gente tá falando de probabilidade, é, probabilidade ela nunca. Raramente ela é 100%. Então ela sempre vai, sempre vai ter uma probabilidade de alguma coisa diferente acontecer. Tá. É, e até porque ela é treinada com imagens que, sei lá, pode ter alguma imagem que tinha oito dedos e alguma coisa assim, é, então isso, isso pode não ser isso dos dedos. Eu fico muito curioso, tudo bem. É, é, uma, é uma brincadeira comum entre os artistas, por exemplo, que desenhar a mão é a pior mão parte, e pé, né? mas mão é o pior é, de todos. Então tem aquela foto da pessoa pintada como como uma, sabe, uma, uma pintura realista, né, da Renascença e a mão palitinho, né? De falo fazer mão são uma merda. Uhum. O desistiu, né, desistiu, desistiu. foda-se merda, é, tudo amassado, tudo borrocado né <laughs> tudo... agora, uma coisa que uh, eu, eu penso, assim, eu esse lance da, da mão do, da inteligência artificial lá, que os caras não sabem reconhecer mão eu assim, olha, o padrão que sobreviveu em tetrápoda desde o devoniano é padrão pentadátilo uhum. cinco fucking dedos Pode ter a menos, mas não a mais, né? Tirando raríssimos casos de, de anomalias. Cara, por que que ele não você não põe um, um, um input ali? Mão no máximo cinco, cinco dedos. dedos, pontos, Enfia esse input lá e coloca. E se ele identificar, por exemplo, se a mão identificar é, um sexto dedo, mas para para inteligência artificial que está criando aquilo, isso não é na verdade um dedo. É uma sei lá uma sombra. Que ele identificou, mas que ficou parecido com o dedo. Então, mesmo um input desse tipo te daria esse tá, sexto entendi. dedo. Tá. É. É, vou aproveitar aqui enquanto a galera tá mandando, eu vou ler um superchat pra gente. Uma pergunta chegou a, a três horas. O Vitor Estácio perguntou: mandou 10,90 Valeu, Vitor, obrigado pelo apoio ao Três Elementos. Por que caralho. Os... Ele não perguntou desse jeito que eu tô perguntando. Por que caralho os senhores usam dois relógios? <laughs> Porque eu tenho três celulares. Por que caralho o os... senhor <laughs> tem três celulares? <laughs> É um do trabalho e dois pessoais. Tá. Mas aqui é um relógio do trabalho e um pessoal. Não, não, eu vou te fazer uma pergunta aí, de novo. Você sabe que você pode. O que é um relógio do trabalho? é que ele é ligado ao celular do trabalho e aí ele vai te dar inputs por exemplo das mensagens que você do recebeu trabalho. dos e-mails que você recebeu do trabalho tá? do trabalho então não Esse basta você ter o celular do trabalho você tem o relógio do trabalho sim. e o anel do trabalho e tudo e do o trabalho. óculos do trabalho, e o óculos do trabalho também é. e foi o que eu brinquei com ele quando chegou sabe quando isso acontecerá comigo não. e o engraçado eu, eu fiz uma participação lá no programa do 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 Atila. sim é, Hiperconectado uhum. uhum. e foi sobre o cérebro e tal, um Mo... tema super legal e ou seja, nosso tema tá uma bosta. É, vocês falam nada de cérebro. Tá, tá Eu bom. estudei lá, fiquei a tarde toda estudando no avião tiver a filmada. É Úrsula... A, a tá... me atrapalhando estudar, e vocês não perguntaram nada de cérebro. Agora tu falar de cérebro mesmo não não? É... <laughs> Aí ele postou lá no no Insta dele uma parte do falando e tal. Aí você olha os comentários, todo mundo assim, por que ele tem dois relógios? É só <laughs> se matando, né, no conteúdo. Ele tem dois olha lá, o, o, o Fábio tá falando, é, o chat ficou um cê, tempão. Você tem que, agora, você tem que entender certas coisas. Isso é imagem, você aprende com o tempo. Certas coisas que vão chamar mais atenção, você tem que eliminar na hora que você for gravar. Eu falo isso o tempo é. todo, mas, mas eu sei que isso acontece. Então, por exemplo, putz, o cenário aqui, ah, tem um pedacinho de papel ali, alguém vai ficar olhando pra isso aqui. Ah, aquilo ali tem não sei o que, alguém vai olhar. O fato tá concordando ali. É, não sei. Eu tro... é... O saco do Emílio tá o se destacando nesse é. vídeo. Agora todo o... mundo vai olhar. Se tivesse um eye tracking, ia ser perfeito. Exato. Né? É. O... A camiseta, por exemplo, tem que pensar qual camiseta claro. você vai usar, porque dependendo da camiseta, as pessoas vão ficar olhando para a camiseta e falando: o que, que tá escrito ali? O que, que ele tá fazendo na camiseta? E as coisas que são pensadas, geralmente as pessoas não percebem. Por exemplo esse Essa coisinha amarela tava aí. Você fez questão. E o vermelho tava aqui. Por quê? Por causa dessa ordem de cores. A aqui. ordem de cores. Eu que quis trocar que porque quis eu sou trocar. rebelde, eu falei, não, eu queria o um amarelo. Eu quero o amarelo. Mas no fim das contas. É, ele pediu posição... toalhas brancas, rosas vermelhas e o microfone amarelo. Isso. Na posição que você está, talvez não tenha sido uma total má ideia, porque o amarelo, fazendo contraste com o vermelho, está mais visível. Se é fosse verdade. o vermelho, aí poderia ficar com confusão com o fundo isso que você falou acontecia eu gosto de pintar as unhas e aí às vezes eu pinto a unha e aí acaba a live eu posso estar falando o assunto mais interessante do mundo 80% das perguntas ah. são por que eu pintei a unha e o chat já é treinado porque tem a, a nossa <laughs> comunidade fala, porque ele quis e é ingra... eu gosto eu porque gosto ele de divulgação científica Quando eu gosto de... ele não, ele não tem é porque ele tem unha eu gosto de divulgação científica porque e, e o tipo de divulgação científica que eu gosto é divulgação científica de massa mesmo. Então sim, lá, Você fazer um canal explicando, sei lá, como funciona o lobo frontal, blá blá blá, é legal, mas não é tão interessante. Mas eu lembro que eu postei uma vez no Twitter que foi o seguinte: eu recebi um e-mail, a pessoa se deu o trabalho de mandar um e-mail falando assim: André, acompanho muito o seu trabalho, muito legal, adoro te ouvir. Queria que você me ajudasse com uma pergunta. Por que nosso olho enche d'água quando a gente vai cagar? <laughs> Aí eu lembro que eu tuitei e falei assim, gente, anos estudando, doutorado, pós-doutorado, essa que é a ajuda da humanidade. Não, mas gente podia parar precisa. de comer pimenta, <laughs> né? Então, Talvez. Não, Fez exatamente. Lá. Eu, falo eu, tô, que eu... eu, achei estranho eu acho pergunta. que você deveria visitar um <laughs> proctologista, é, <eu> acho <laughs> que algo está doendo mais do que devia. <laughs> eu acho que eu... É. É. A o... minha resposta foi assim, fibras, meu filho. Fibras, é. Fibras. Como uma maçã. É, segunda pergunta, do Henrique Monteiro, mandou vintão para nós, valeu. Quem quiser mandar superchat para mandar mais perguntas que a gente vai ler. O Fábio tá me mandando pelo WhatsApp, estou aqui lendo. André, aí, aí fodeu porque eu não tenho a menor ideia do que ele tá falando, tá? Eita. Como tu vê a utilização de nudgets, ou nud, é, de nud, nudgets mesmo, no mercado de financeiras e fintechs? Como identificar os melhores princípios e vieses para testar e como isolar essa intervenção? Quais ma os maiores desafios para metrificar um experimento? Você tem ideia do que ele tá falando? Dá para ele ler. Não, aqui ó. Eu... Não, mas dá para ele ler porque às vezes lendo é mais fácil, porque é muita Enrique, coisa junto. É isso aqui, o 20 uhum. e A aqui... ah, 20. André, como tu vê a utilização nudges no mercado? Vocês sabem o que são e nudges? E fintechs, como identificar os melhores princípios e vieses para testar e como isolar essa intervenção, quais os maiores desafios uma metrificar um experimento. Não faço ideia. Henrique, desculpa, eu não sou... Semana que vem. Inteligente assim. <laughs> Semana que vem, Henrique, teremos aqui o senhor Caio Gomes. Não sei se você conhece. Caio? Caio, Caio Gomes. Aquele moço do Fisiculturista? Isso, ele. Eu já ouvi falar. E provavelmente... <laughs> ele vai saber. Disso. Ele vai saber responder. Inclusive, o, o Caio, é... Ele é muito fera nessa área de mercado muito, financeiro. Muito. Muito. É bizarro. É... Eu já... Teve uma época que eu tava precisando de umas ajudas de, de investimento e tal. Ele e eu te fez um empréstimo ele, e aí ele depois é... ele ofereceu, ofereceu para quebrar o seu joelho. <laughs> Isso... Não, não, <laughs> ele, ele manja saca muito, muito, saca ele saca muito, saca muito, ele manja muito, ele manja muito, muito, de verdade. É, não vamos, pelo amor de Deus, gente, não vai mandar perguntas sobre mercado financeiro pro Caio no Twitter, porque não. É... Mas na live talvez. Na live talvez, talvez sim. Pode mandar. Pode, live, é, pode mandar. O Daniel mandou 5 e falou: presença ilustre do Altair de Souza no chat da live. Do, eu acho que o, o segundo é você. Dois dos divulgadores científicos Souza. que me tornaram Hã? Souzas. Souza, dois Souzas. Souza, dois Souza. Souza em evidência. Colocar, Olha, dois colocar Souza em evidência. Ah, tá aí, tá aí uma ideia de um podcast. Os Souzas. Souza. Souza. É. Coloca Souza, abre parênteses, Altaí, André D. Não, é Altair D. É só André... pra gente concorrer com aquele lá, como é que chama? Os três elementos? É. Né? Não, a minha <laughs> pergunta é: quem que você quer enganar falando que você vai fazer um podcast com é alguém? Verdade, é é verdade, é É verdade. Dois dos divulgadores científicos. Inclusive, quando a Camila vem aqui, toque nesse assunto, porque ela é uma das também, André. Sei. Você já fez projeto ah, com ela? Não, e você já <laughs> conversou com ela de fazer com ela que eu sei. É. É. Mas tá. Dois dos divulgadores científicos, ou seja, os Souzas, que me tornaram cientista comportamental no recinto, um, char, um no chat e um sendo entrevistado. Muito obrigado aos dois. Excelente. A Lívia falou, perguntou: hoje. Afirmou: hoje temos tecnologia para diminuir para seis horas a jornada de trabalho. O problema é o uso da mesma. Eu acho isso ilusório também. Vou te dizer por que eu acho. Porque tem muito trabalho que não vai usar chat GPT, muita coisa. Chão de fábrica, por exemplo, gente que trabalha em construção, que a gente está falando de um mundo que não afeta muito, uma grande parte da população, sim, não é? Sim. E o problema vai ser quando as pessoas começarem a utilizar isso para justificar certas mudanças tá. em jornada de trabalho e pagamento, usando essa ideia de que a tecnologia está substituindo. Eu vou dar um exemplo disso. Há quanto tempo a pandemia acabou? A pandemia acabou há um ano. Até hoje eu vejo alguns serviços de algumas fintechs, tipo é, PicPay, não vou falar qual, mas tipo PicPay, uh -huh. que assim, ah, a gente não consegue resolver isso porque devido à pandemia, não sei o que, come on, a pandemia acabou tem um ano. Amigão, não, O né? PicPay é... é não, tá não, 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 ainda não. Mas quando vier a ser, eu falo que você é um grande do um mentiroso, safado, que... Melhor, melhor fintech. <laughs> Aí você edita só essa parte. É. Tá. Ah, ó, o, o <laughs> Henrique continuou a pergunta dele. Ele falou que Nudges é o livro do Richard Thaler, que continuou o trabalho do Daniel Kahneman. Desculpa uhum. se eu falar os nomes errados, eu uhum. não conheço o nome. E foi eu que falei da presença do Altair também. Ah, desculpe, eu posso ter lido errado alguma coisa. Ah, não não, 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 foi. não, não foi culpa minha. É o meu ah, papel. Não, não foi culpa minha, não foi culpa minha. É, então, acho que uma coisa que, que se fala muito é isso. Ó, oh, gente, tem muita gente. Inclusive no blog eu apresentei esses dados, mas eu fiz essa ressalva. Falar de mudança de, de carga de trabalho para o André. Que trabalha numa empresa de tecnologia para seis horas por dia e quatro dias por semana é completamente diferente de falar para o meu pai que trabalhava na Pirelli fazendo pneu uhum. e tinha que bater produtividade é. todos os dias. É. Que, é. que tinha que produzir não sei quantos mil pneus é. por dia. É. Que é, e, e tem uma coisa que a gente não uhum. considera, por exemplo, lá na Pirelli tinha a máquina que se parasse e demorava 10 dias para ligar de novo. Então a máquina tem que rodar 24 horas por dia, 7 dias por semana, inclusive no Natal, no Ano Novo, ou quando que, que quer que seja. É. Então é, e, é uma discussão que não é tão tem, simples. Não, e você tem uma questão também, por exemplo, ela é muito, mas muito complexa. Porque, é, para para pensar, você tem essa questão da redução do jornal de trabalho para escritório. Para isso, escritórios isso, é. em linhas gerais, mas também tem essa questão do deadline. Eu lembro, por exemplo, e isso vai, são exemplos que eu peguei, é, na USP, por exemplo, você tinha as datas das entregas de mestrado, doutorado, essas uhum. coisas todas, você precisava usar os laboratórios, você tinha uma bolsa da FAPESP, que se você atrasasse o relatório da FAPESP travava travava bolsa de um, todo, mundo. De todo mundo, a bolsa de todo mundo. E em determinadas situações, se você não podia entrar na universidade por qualquer razão que fosse, por qualquer razão que fosse, não importa qual seja. Entendeu? Cê, cê, você, enfim, você não tinha como pular essa etapa, você não tinha como chegar e falar assim: olha, você merece umas férias, a gente vai parar. Pra... Não, não, não. Você não tá entendendo. Não eu, tem jeito, eu, né? tenho, eu tenho <laughs> um deadline para daqui, sei lá, duas semanas. <laughs> Quem trabalha com bicho vivo. Teve uma vez? Quem trabalha eu com Camila trabalhava todo dia do ano. Você não todos. tem como você colocar Sim. uma jornada. Você pode colocar mais uma pessoa, você pode dividir o tempo do não sei o quê, mas não dá. Se você tem um veterinário especialista uhum. em girafa, Cara, a girafa tá viva 24 horas por dia, cara. Sim. Lá, na, lá na, no, no Facebook tem um, um. Já uma tradição que eles chamam é, QA with Mark. Então, toda semana o Mark responde perguntas dos funcionários e tal. Uhum. Toda semana. E teve uma vez que alguém perguntou, ele falou o que, que ele achava dessa da redução de, da carga de, de, dos dias de trabalho, ao invés de cinco dias, porque lá são cinco, de segunda a sexta. Uhum. Ao invés de cinco dias, para quatro dias na semana. <laughs> a resposta dele foi assim: Olha, se eu tiver que mudar alguma coisa, eu mudaria de 5 para 6, não de 5 para 4. Aí tentou justificar como. Aí eu lembro que as pessoas começaram a comentar: Gente, não pergunta mais. Sobre para, isso. Para, de para. <laughs> para de dar ideia. Para de dar ideia para o bilionário, porra. para dessas ideias. Mas eu acho que, de novo, eu vou repetir o que a gente estava conversando sobre inteligência artificial. A gente vive numa bolha em que as coisas chegam é. e não chegam para uma parte muito significativa da população sim, sim. E é, não que a inteligência artificial não vai impactar na vida dessas pessoas, mas impacta de uma, de uma maneira diferente. Sim. Então já impacta diferente o André do que me impacta, porque ele está dentro de uma empresa de tecnologia é, e vai impactar o meu pai, por exemplo, que, que é uma, uma pessoa muito ligada à internet, que estuda bastante, mas impacta ele de uma maneira completamente diferente. Completamente diferente. Que é, que é aposentado, que leva uma vida de, em outro ritmo, já impacta ele de uma maneira diferente. Então, esse tipo de generalização ela tem que ser feito com cuidado. Com cuidado. É, aí o Vitor Estácio falou O Pirula faz cosplay de Alan Grant Com tecnologia Porque o Alan Grant era avesso a tecnologia Lembra no começo do filme? Lembro, e até aí Não, foi só um comentário Foi tá. só um, um xiste okay. Não foi uma crítica, foi só um xiste Só um tá comentário bom. Aí faz sentido. foi faz sentido. o Vitor Estácio Que escreveu isso 10,90, 10, valeu demais Aí o Ricardo Dalceno fez a pergunta mais relevante da noite se eu estiver rodando uma IA no meu computador e colocar ele para dormir, ele sonha com ovelhas elétricas? Acho que não. Tá. <laughs> Sabe por que não? Por quê? Alguma vez você sonhou com ovelhas? Não. Então, nunca sonhei com ovelhas. A menos que você que você visse ovelhas todos os dias, acredito que você não sonha com ovelhas. É meio é. E o que seriam ovelhas elétricas? É por causa do Blade Runner, né? Que o título do livro é alguma coisa com ovelhas elétricas. É, tá bom. É, por causa do título do livro do Blade Runner. É, o Juliano falou, com o avanço da internet barra IA, e a desigualdade não está aumentando muito além da nossa capacidade de realocar pessoas? Desigualdade de, de acesso é... Não, eu, não, eu não entendo qual é o tanto que ele tá generalizando isso, mas não sei, foi Deve essa. A desigualdade econômica, né? Deve ser ah, tá falando acho que de se... pessoas que são desempregadas e que não tem tempo de se adaptar. Acho que sim. Mas de novo a gente tá colocando a culpa na IA em algo é. que é muito mais sistêmico é. do, que, do que da IA. Eu, eu acho que vai exacerbar, talvez, esse tipo de, de, de coisa, mas não é culpa da inteligência artificial, é. em si. O que, acho que as pessoas. Te... Quando a gente começa a estudar as teorias econômicas, o capitalismo tardio ele foi previsto a. 100 anos. Então, é. o que a IA está fazendo é que são ferramentas que vão, que estão chegando nesse momento em que a gente está chegando nesse momento do capitalismo. Não, e hoje as pessoas me parece que elas têm muito mais ferramentas para se adaptar a esse tipo de coisa do que um, uma pessoa da roça lá do passado é. tinha ferramenta para se adaptar a uma máquina que fazia sapato. Não sei. É, uh, mas em contrapartida, eu acho que aí já já vou entrar um pouquinho na já conversei muito com o Emílio sobre isso. Eu acho que não cheguei a conversar com você, mas conversei muito com a Atila sobre ano. isso. É uma vez por ano. Sobre que tipo de divulgação científica que a gente deve fazer? Uhum. É, eu acho que a gente devia assim aproximar as pessoas mais da, do que a inteligência artificial e tirar um pouquinho dessa ideia de desse elitismo, de que a ah, inteligência artificial é esse negócio super complexo que eu entendo você não entende e se você não entende a consequência vai ser pior para você. Não. É a consequência vai ser Diferenciada para as pessoas a é depender de classe socioeconômica e do que faz, mas a gente precisa começar a aproximar as pessoas mais de inteligência artificial para desmistificar isso de, ah, daqui a cinco anos vai ter um tanto de robô na rua escravizando todo mundo. Eu acho, eu acho que é muito louco você falar isso, porque, de novo, dá o exemplo do meu pai. De, o, meu pai é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço, não, não é essa questão, mas ele é um senhor de quase 70 anos. E o GPT foi muito louco porque ele aproximou o meu pai da inteligência artificial de um jeito que talvez ele nunca tivesse permitido. Porque é um negócio que você conversa, você escreve o texto lá, ele entende, meio que entende o que você está escrevendo. Então. É, é, você tirou essa. E para mim isso é revolucionário. Você tira essa barreira da dificuldade que um programa como o R tem, por exemplo. É. Ah, que você precisa aprender a programar, você precisa aprender a fazer tal coisa para gerar uma resposta. Não. É. Você entra no GPT, vai lá e faz uma pergunta e ele responde. É com a então, linguagem que você já, linguagem... já está acostumado. Exatamente. Então acho que isso, isso é bem legal e, e gerar essa proximidade é interessante. O Gabriel Duarte mandou dezão. Valeu. Fico muito na dúvida da definição de A. De novo, tô lendo como ele escreveu. Fico muito na dúvida da definição de IA, mesmo na academia. Vocês deram uma definição bem geral, que pode ser um algoritmo que não usa ML. Eu Sim. não sei o que é ML. Modelo de linguagem. Ah, tá, que é o, que é o do, do GPT. Há quem defina IA só se usar essa técnica. É, é. É um problema de definição, inclusive. É, e, e de novo, se você olhar o tipo de trabalho que as pessoas estão fazendo com inteligência artificial hoje. Cada um vai ter um foco diferente. Mas é uma área que cresceu muito, então é isso. Tá. Então, algumas pessoas vão focar em técnicas que aplicam modelos de linguagem, outras pessoas vão é, focar em resolução de problemas, outras pessoas têm um grupo grande tentando focar em fazer inteligência artificial que funcione exatamente como o cérebro. Então, assim, de, é, as pessoas querem entender como que o cérebro funciona no nível celular e tenta emular isso dentro de uma, de uma inteligência artificial. Então, por exemplo, um identificador de imagem, ele não pode ser simplesmente identificar a imagem. Ele tem que identificar a imagem do mesmo jeito que o seu cérebro identifica uhum. imagens. E ok. Se a gente gosta de fazer isso, ok. E, e de novo, a gente aqui no. Aqui no, no nossa, tô, tá difícil hoje. Aqui no Três Elementos a gente sempre fala que, gente, a gente faz uma definição e parte dela. Se você falar que ah, é outra coisa, tá bom. É outra definição. E aí a conversa parte de outro, é. de outro princípio. Por isso que é importante fazer definições quando a gente está falando de evolução. Por exemplo, você fala, ó, evolução de acordo com a academia, a definição mais comum é essa. Isso. A partir daqui vamos conversar. A mesma coisa com inteligência. Você começou, perguntou lá no começo o que é inteligência. Mesma coisa. Vertentes diferentes é vão definir inteligência de maneiras diferentes. Uhum. A única que não deve ser utilizada é essa ideia de que teste QI. Pelo amor de Deus, gente. Que te dá inteligência. Não porque isso, já, isso. Tá, já, já foi bem demonstrado que não é um preditor bom. De a, inteligência. Aí o Altair falou: eu e o André somos parentes. Sim. <laughs> aí o Fábio, o Fábio Paschini mandou 20 anos e an, falou assim: André, amo muito a história da sua carreira. Queria saber se as pessoas tentavam te desincentivar a seguir seus objetivos de carreira e como você reagia a isso. Me parece que muitos deixam de atingir grandes feitos por opinião alheia. O que, que você acha disso? Eu acho que aconteceu, mas eu diria que eu mesmo me desincentivei várias vezes. Com uma frequência talvez até maior até do que os de fora. É. Que é... A síndrome do impostor é real. Sim. Muito real. E... e também de questões práticas, assim. Porque a gente fala... Às vezes a gente fala dessas coisas de uma... de uma maneira bem global, do tipo... Ah, a gente tem que ter motivação, não pode desistir. Mas assim, a vida real é o seguinte. Seu pai tem tá em casa passando fome e você tá aí caçando doutorado... Aham. Uhum aí Ou então, sei lá, eu ligava pra minha mãe minha mãe falava assim, a gente tá sem luz aqui. Deixando bem claro porque não pagou a conta. Exatamente. Estamos sem luz, não temos dinheiro para pagar a conta. E eu lá, poxa, eu tenho que ler esse artigo pra fazer uma prova amanhã. Mas eu poderia estar tá ali trabalhando pegar o dinheiro e mandar pra minha mãe. Não, e quem tem cabeça para ler essa merda de Exatamente. artigo quando a sua mãe tá sem luz em casa, Exatamente. Né? Então, essas questões, elas são muito mais desmotivadoras do que, sei lá, alguém virar pra mim e falar assim Ah, não faz isso não. Quem... Sei lá, às vezes eu até internalizava aquilo, mas o dia a dia que é, é, que é mais desmotivador. André, você quer dizer que, apesar da sua carreira ser brilhante, <laughs> se você tivesse condições melhores durante o seu desenvolvimento, talvez você atingisse outras coisas na sua vida? Meritocracia. Porra, Opa. impressionante. <laughs> é. Meritocracia. O. o... o... Eu, lá, eu, mas uma coisa também, eu acho que talvez a pergunta dela possa ser interpretada também na questão do de desestimulação. Não, do Fábio, do Fábio. De, ah, de, do não, desculpa, de, de desestimular é, é. É quando você toma portada na cara. Assim. sim. Aí, isso, mas isso eu acredito que você tenha uma, uma, a, a cara de pau necessária. Você não é uma pessoa que. É, volto que, atrás que, de, de e ser, tento de novo. Tento de novo, é. Às mas vezes com a mesma pessoa ah é ah, ah isso, já aconteceu é, sim, deixa eu, eu contar uma <laughs> então, não vou, não vou citar nomes vamos, mas... vamos tricotar vamos tricotar vamos tricotar mas Fofoca. É, eu tentei um projeto uma vez numa agência de fomento aí é, hipotética é, CNPJ que chama né é CNPJ, isso, CNPJ isso. num país hipotético chamado isso. Brasil com Z isso, isso. e eu parecer foi Ruim, que eu não tinha maturidade acadêmica para desenvolver tal projeto ah, e tal, bonito. não sei o quê. É. Ok. Alguns anos depois, essa pessoa submeteu um projeto para ser financiado pelo Facebook. Ô! Oh, a Terra Plana não dá volta ela capota. É. Ok. okay. Eu, eu... Você falou, eu não tem maturidade pra é, isso. Não, a vontade foi de falar assim: eu tenho dinheiro, mas não. Não, não obrigado. Não e, e uma outra coisa que a gente já vivenciou, uma vez eu apresentei o um projeto numa grande rede de televisão, real oficial. Ah, e, aí, é verdade. e aí os caras falaram assim, porra, esse projeto é muito legal, é, vamos fazer porque era importante pro projeto andar, porque daí você tem impacto, você vai levar esse projeto, é muito legal isso aqui, vamos trabalhar juntos. Ah, tá bom. Deu seis meses, eles ligaram pra a gente falaram assim, cara, a gente vendeu um projeto aqui, nada a ver com o seu. Mas a gente precisa de ajuda para executar. E aí a gente foi na reunião, não é que eles roubaram nos projetos, eles roubaram os nossos slides. Então, o mundo é, é desse é. jeito, gente. Mas, e é isso. E só respondendo de novo o que o Pirula falou: e até esse tipo de portada na cara, ela. O, o impacto que isso tem varia muito a depender da sua situação. Então, claro. por exemplo,. Família tá bem, todo mundo alimentado no Brasil e tal. Tá Tudo tranquilo. E eu tomo uma portada na cara, minha motivação para tentar de novo é muito diferente do que, poxa, tá mamãe, uma bosta, mamãe tá uma merda lá passando claro. fome, e eu já tomo essa portada, é um sinal de que eu não devo continuar. Não, e com essa e merda. muitas vezes o nosso cérebro funciona desse jeito, você tá esperando o resultado positivo, porque isso, inclusive, vai ajudar você a resolver o problema é. da mamãe que tá é, em casa. É. E mesmo quando não toma portada, isso já aconteceu comigo direto, do tipo tá o seu a gente vai te convidar, o seu projeto é ótimo e a gente vai te pagar para fazer isso. Aí eu fico assim: pera, sério? Deve ter um, deve ter tido um erro". Eu acho que foi errado. Aham acho que eles vão descobrir daqui a uma semana que eles erraram, então... assim do, do impostor. Não ou ou uma promessa que não cumpre, também isso rola bastante né? é, a pessoa gente. promete, eu vou te pagar vou, pode vai, nós vamos fechar isso, vai trabalhando aí ou, é. ou, não, é. eu, eu imagino é. você chegando no Google e a sua chefe falando, compra o um negócio você falando, não, não não, não, não vou comprar, sério é, Depois vai né? descontar do meu salário é. Não vai dar certo, ela vai descontar do meu salário tem, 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 tem pode comprar, Posso comprar. Assina aqui a, a Camila teve um orientador péssimo Uma das piores pessoas que eu já conheci na vida E ela chegou nesse ponto, porque ele era um cara que Mandava fazer do jeito A você chegava com o jeito A pronto, ele falava porque você é burro, que você não fez do jeito B e aí você fazia do B, ele falava do C hum, e ela fenômeno abusivo escrito, isso? nossa, abus, abusivo, <laughs> e aí ela começou a fazer isso tudo ela tudo ia escrito. na sala dele ele ia descrevendo o que era para fazer, ela escrevia e ela falava, assina aí ele, não, o que, agora você não confia na minha palavra? não, não, não confio, assina <laughs> e ela tinha um monte de papéis assinados pelo orientador dela, quando ele começou a xingar ela falava, não, tá aqui, ó você Eu pediu. Fiz exatamente do jeito que você pediu abusivo, tê, essas histórias aí, <laughs> cara, traumatizantes, inclusive. É, o Gabriel Duarte fez um, uma correção, principalmente ao Emílio, que eu fico falando robô do chat GPT. Tá, gente, eu entendo o meu erro, que ele falou assim, ah, e como roboticista... Gostaria de falar que IA não é robô, necessariamente. Ele Roboteiro. tem, to... Ele tem toda a razão. É, o chat concordo. GPT não é, é um robô. Mesmo. O chat GPT no, é, no cão da bosta da Dynamics é um robô. Beleza, sim, sim, sim. você está certíssimo, Gabriel. É uma linguagem errada, mas é necessariamente sim. é errada. Aí o IA mandou cinco reais falando... O IA? IA. Foi sem cão. Já estão dominando, a gente. O Andrezão é do Barreiro e ainda é galão. Não sou vai... do Barreiro, mas galão, tá. sim. O que quer dizer ser do Barreiro? É um, é um bairro. bairro, tá? É. é um bairro. Eu imaginei que era um bairro. Aí ele escreveu: vai galo? Galo? E perguntou se você vai a Belo Horizonte para ir na arena da Construtora? Sim. É porque... Na arena nova do Galo? Não né? agora. Não, não agora Ainda é quando vez. você vier visitar é. seus pais, por exemplo, é, eu você fico vai à Arena do Garro. Eu fico garro. imaginando porque você. A gente está falando do grupo do Xixi. Então. O grupo do cocô aí é o do cara é barreiro. Me... E ainda é galão. <laughs> e aí, okay, okay. Tá vendo? Uma, uma EA não, não faria esse tipo de interpretação. Não, não, não faria. Não faria. É, mas eu não sou do barreiro. Meu, eu tenho tios que moram no barreiro, mas eu sou do Alto Veracruz. Ah, tá. Que é um bairro próximo do Barreiro, não necessariamente. Não, Só não. é um bairro mais pobre de Belo Horizonte. É. Tá. Sim, um... é... O Dalmar Durães escreveu. Fala, André, Temos uma história em comum. Somos ambos homens negros de BH e trabalhamos na Samsung. Sua história foi sempre uma inspiração para mim. Você conhece ele? Eu conheço. É... Trocamos de... uma conheço ideia de... na sua palestra em Pô, Manaus é. em 2018 Esse e confirmei o exemplo que tu é. Pô, é legal, mesmo. muito legal. É, eu, o pessoal da Samsung me convidou para uma palestra na época era um evento chamado Manaus Tem Digital. Eu gosto muito de Manaus e Manaus tem um polo de tecnologia muito uhum. legal, muito bom. Tá. Gente, só só para deixar uma uma coisa clara, em nenhum momento quando a gente tá falando que meritocracia não existe, a gente tá diminuindo a história do André e o que ele conseguiu proporcionar, principalmente para a família dele. A única coisa que a gente está dizendo é que a gente precisa ter consciência de que o André é a exceção da exceção da exceção da exceção da exceção da exceção do que uma pessoa que cresceu no bairro que o André. Cresceu, pode atingir, e como o André mesmo poderia ter atingido outras coisas sim, se as condições sim. de crescimento dele fossem diferentes. Então, sim. em nenhum momento a gente está diminuindo o André, ou ele está se diminuindo. Ele eu acredito, tem plena consciência das conquistas que ele teve e de como isso impactou. Não, a vida é, eu ele. acho que o problema é a generalização mesmo. Isso. É falar assim: ah, não, como o André conseguiu, é só ser igual o André que você vai conseguir. É. A gente sabe que isso não é verdade. Ontem eu tava vendo um vídeo maravilhoso de uma, de uma mulher falando, ela falava assim: ah, uma vez eu tava na faculdade e alguém Falou pra mim assim: não, é só você se esforçar mais e acordar mais cedo que você vai ter sucesso. E ela só lembrava da mãe dela que acordava às quatro e meia da manhã todo é. dia. É. Sabe? Pra ir trabalhar e, traba... e voltava pra casa às oito horas da noite morta de cansaço é. pra acordar. Você, você acordar, dia acordar mais também. cedo pode fazer só você ficar com mais sono. Exa é. É, exatamente. É. Não, o que é não mais do que isso, você não vai ficar mais produtivo se você tá? Não tá com mais sono. Pode ser até o contrário. Pode ser o contrário. É. Então, falando pro Dalmar: Pô, a sua história é legal pra caramba, a história do André é legal pra caramba, a gente só tem que entender é. que são exceções. Sim. ao que a gente encontra no nosso país, certo, senhor André? É, e a gente de novo, o, o perigo de generalizar é de começar a justificar certas situações e jogar, jogar a culpa ou a responsabilidade em cima da pessoa que não está sendo não está se esforçando, não está se E sem pensar, não, mas na verdade o sistema muitas vezes não proporciona o que, que todo mundo precisaria para poder Chegar onde. onde é, a gente chegar. Tá perna... E outra, uh, também tem questão de situações e situações. Eu costumo brincar, e brincar não, não é uma brincadeira, eu costumo falar que, que, assim, óbvio, eu tive muitos privilégios, mas também tive muitas dificuldades. e Mas boa parte do que eu conquistei, eu consigo detectar o elemento sorte. Sim, qualquer outra sem pessoa dúvida. que às vezes até poderia estar numa situação até um pouquinho melhor do que a minha, não conseguiria, e não conseguiram eu conheci pessoas que não conseguiram chegar onde eu cheguei em alguns aspectos da minha vida, não que eu tenha chegado em muita coisa, mas cheguei em coisas relevantes. E essas pessoas não conseguiram porque não estavam na hora certa, no lugar certo, uhum. não sei o quê. Então, às vezes, você tem aquela coisa, é. você vai falar assim, ah, mas, é, ó, tá vendo? O Pirula se esforçou e fez o aqui. Cara, eu, eu estava lá, fui chato, em alguns momentos eu fui chato, mas se eu estivesse na hora errada, não é. ia funcionar. O problema é os extremos. Se você não se esforçar... Você é, pode não sair do lugar, e se você se esforçar demais, você também pode não sair do lugar. Uhum. É, a, tem que ter uma combinação perfeita, e de novo, a gente não tem que tirar a responsabilidade do Estado. Exato. O Estado tem que proporcionar, sim, condições iguais. Condições iguais. Sim, era para todo Bom. mundo poder conseguir e não ficar dependendo de ah, sorte. É, né? Era para todo mundo poder Bom, conseguir. Inclusive, na sua história, que eu também gosto muito, eu já te disse isso, que eu acho a sua história realmente incrível, mas quando você começou a pensar em sair do país. Você não tava pensando em trabalhar no Facebook. Você... A gente tá contando essa história ao contrário. A gente tá contando ah. essa história hoje, falando, nossa, olha como. Cara, mas você foi lavar prato no, no Texas. Eu lembro aí. que quando, quando eu fui gravar o nestcast lá da, da minha história, eu lembro que a primeira pergunta do Zagal falou assim: como era, como era o menino André? Aí eu comecei brincando, falei assim: Ah, não, porque eu, meu pai era neurocientista, <laughs> aí chegava em casa, eu sempre tive inspiração. <laughs> não. Pff. Nada disso. Nada disso. Não, você é. nem entrou na faculdade por isso. Porque Não, essa história você nem exatamente. entrou na faculdade pensando, nossa, eu vou fazer psicologia para estudar o cérebro, para entender como a linguagem Não. funciona, para nada Não. disso. O objetivo era sair do país para ganhar dinheiro para pagar a conta de luz da sua mãe. É, é isso é. Que, é, que é importante a gente é. deixar tinha uma, claro. tinha uma cidade em Minas, que eu acho que era a cidade individual no Brasil com o maior número de, de uh, habitantes nascidos lá morando nos Estados Unidos. Uberlândia? Não, não, não é, era. é. Era uma cidadezinha muito pequenininha, não que tinha lembrar. acho que 10 mil habitantes. E desses 10 mil habitantes nascidos, acho que metade morava nos Estados Unidos. Era um troço assim de que um foi puxando o outro, foi puxando o outro, foi é. puxando sei eu lembrei disso agora. Não, não, mas tem mesmo. Mas tinha uma, né? Que... Sim. O... Deixa eu. Ah, só complementando a informação que eu dei que o Fábio pra gente dar crédito para pessoas quem foi o Clayton desculpe foi a, a Djamila Ribeiro que falou isso eu vi ela no Podipá mas ela já tinha dado esse exemplo em outros lugares inclusive que ela fala sobre a mãe dela que pô ela acorda cedo é. então que história é essa ah. é, essa é uma pergunta que eu gostei bastante eu gosto de todas, mas a vida acadêmica de uma raposa é o nome da pessoa. É, mandou esse cão e falou assim: Boa noite, rapazes. Vocês poderiam comentar um pouco sobre como estamos utilizando velocidade acelerada para ver tudo, para ouvir áudio, para ver vídeo? Eu não se... consigo entender isso. Mas você já chegou a ler alguma coisa nesse sentido? Já Bom, você -se usa? Eu acho. É. Já é, tá, tá perguntando. É, é mas, mas, mas perguntando um... em termos linha. de processamento? É. Do quanto que? Não, acho que do quanto que a gente tá se prejudicando. Sim. Com isso. Não, isso é Certo. É, prov... é, certo é certo que isso é um problema. É. E eu, eu, eu imagino que a motivação que as pessoas façam isso é. Querer ter mais informação num período menor de tempo. Que eu acho isso também uma coisa muito problemática. Uhum. Não adianta, não adianta a gente vai ser, ter certos tipos de conhecimento, ser expert em alguma coisa. Se a gente dedicar tempo e. e, e é, a aprender de... aprender de verdade uhum. não adianta querer fazer rápido e, e eu sei sim que tem alguns estudos mostrando que pessoas que falam mais rápido, aí de novo, não é acelerando artificialmente, mas pessoas que falam mais rápido elas tendem a as pessoas tendem a acreditar menos nelas tá. e elas tendem a ser pessoas menos é, eloquentes uhum. e que faz sentido e isso acaba influenciando na interpretação. Da mensagem. Então é ruim. Então, o Galvão Bueno, você não entende nada que você tá falando, <laughs> pô. O cara... o narrador de futebol de rádio. Então... Eu acho que é uma, tendência muito, é uma tendência muito ruim. E engraçado que a gente tá movendo por uma coisa muito parecida. Que é assim: os vídeos, ou o que a gente vê, sempre tem que ser mais curto possível. Uhum. E esse mais curto possível, a gente Ainda tem que ver é mais acelerado. Não isso é não muito dá. ruim não dá, dá. Ó, isso é uma coisa que eu, te, eu, eu eu falo nas minhas lives a gente chegou a falar até com algumas pessoas que a gente conhece se você assiste tudo em velocidade 2 e isso inclui até a sua o seu lazer uhum. né porque não é tá tipo, a série tipo, né? Né? não é tipo assim ó ah ó seguinte eu tenho que ver duas palestras para fazer um resumo e eu tenho uma tarde para ver isso as palestras têm duas horas cada uma eu vou assistir em uma velocidade maior para dar tempo até o final é compreensível esse tipo de coisa, porque você tem uma ferramenta ali. Não está certo, mas é compreensível. Mas quando você passa a fazer isso, não só em momentos em que é extremamente necessário, mas também passa a fazer isso, até nos momentos em que isso não é necessário, você está condicionando o seu cérebro Sim. de uma maneira horrível. Eu não tenho noção de quais vão ser as consequências com relação a isso, mas eu não preciso ser muito gênio para perceber que elas vão ser uhum. abomináveis. Daqui a pouco você não vai conseguir ter uma conversa em velocidade é normal com é. uma pessoa. É. Se você está assistindo coisas de lazer, você está assistindo duas séries. Ah, não, porque no intervalo de duas séries, de uma série eu posso ver duas, vou assistir mais rápido. Tipo, você não vai no cinema porque o cinema é muito devagar. Você está com um problema. Uhum, concordo. Isso vou, não é tipo, ah, eu gosto. É, cara, é um problema. É um problema. E, e é, vou é, falar... é o, eu gosto de cigarro. Tá bom, você pode fumar. Mas, mas entenda é um que é um problema. Exato. Entenda que é um problema. Você não está certo. E vou falar você... uma coisa: escutar áudio de mãe na velocidade 2 é pecado e vai pro inferno. Só tem um áudio que você pode escutar <laughs> em velocidade 2. <dois>. Qual? Do <laughs> Ele não manda áudio. Eu mando. Não, mas o meu, sabe que eu já ouvi as pessoas falando: é. que como eu falo mais rápido. Não, é impossível. Na, na é velocidade 2 não dá. Na um 1,5 ainda rola. É, é. Mas na velocidade 2 não dá. Agora tem um amigo meu que, na verdade, a velocidade 2 salvou. É... Né? A gente até comentava lá, porque ele sempre falou devagar e a gente brinca com ele, né? Tipo, não é uma coisa pelas costas, a gente brinca, ele fala devagar. Quando inventaram a velocidade 2 no celular, cara, a primeira coisa que a pessoa comentou: nossa, agora parece que ele tá falando normal. Bom. <laughs> olha só, né olha. É assim ele falando normal Essa, coisa. É, Eu vou pular as perguntas Mas daí eu já vou voltar, porque eu quero falar uma coisa Pro Gabriel Duarte, Gabriel Duarte mandou mais 20 reais E falou assim, Emílio, não foi querendo te corrigir Desculpe se foi chato E eu já vou continuar o comentário dele Corrijam a gente, pelo amor do Senhor Deus Sim. Pode mandar os comentários Quando a gente falar besteira O seu comentário foi perfeito Você fez uma correção que é necessária, por quê? Que a hora que a gente está explicando alguma coisa, usar os termos corretos é sim. muito importante. Sim. Então, muito obrigado pelo seu comentário anterior e não precisa pedir desculpa por mandar uma correção que é pertinente para aquele conteúdo. Aí, aí ele continua: Mas é uma conversa legal explicar isso quando chamarem a Mila do Peixe Babel. Sim. Outro assunto bom de divulgação científica sobre robótica, ela foi uma das pioneiras. O seu comentário sempre foi muito bom anteriormente e muito foi obrigado por complementar. E elas vão agora. conseguir trazer umas nuances muito mais interessantes. Mais uma coisa coisa que eu quero acrescentar, uh, e aí eu falo por experiência própria, certas correções são feitas de tal maneira, claro. que te fazem ter vontade de errar de novo, claro. então uh, uh, também... Seja eu acho que gentil não com o amiguinho, você não seu burro, você não sabe, não fale do que você não entende, aí você chega e fala assim, olha, eu tô aqui para ajudar, Isso. Você tá reclamando... Então não vai vai embora. Né? Tipo, tem certas coisas. Agora, chega e fala assim: olha, não quero falar nada, não, é. mas isso aqui tá errado. Eu até pino o comentário. É, é, eu até é. falou, ó, o comentário aqui tá corrigindo o eu falei. e fala todo mundo erra, gente. Agora chega e fala assim: seu burro não sabe, não fale do que não sabe. eu falei assim: ó, você também está falando do que não sabe. Você sabe quanto que eu sei? Então sabe... <laughs> <laughs> tá pronto. Que, pronto igual. Que, que não foi o caso do Gabriel que fez um comentário muito tranquilo, então mandem as correções é. sim, por favor. Não, não, não acho que a gente vai tá ficar é é ofendido. O, o, calma aí, tá aqui hum, hum, Ah, tem tá ali hein, hein. Tudo bem é... não, A mina foi, foi descoberta E aí, só uma coisa, o Altain ensinou uma coisa pra gente Que eu gostei bastante, que é Nosso objetivo no mundo é errar menos, não acertar mais Então a gente tá tentando aprender constantemente Gente, e valeu pelo seu comentário é... deixa eu pegar aqui O próximo comentário foi do Henrique na minha outra pergunta, que talvez a gente não tenha entendido direito, que também é uma coisa que acontece com frequência, queria ouvir o André falar sobre vieses comportamentais. Inclusive, acho que falta nas genAI uhum. é, atuais são os vieses que tornam cada ser humano único uhum. e geram caos cognitivo. Sim. Sim, é... É. não, eu não entendi nada. Sim, não, me explica tudo. Tá. Isso, eu não tenho a menor <laughs> ideia do que ele tá falando. O algoritmo genético, é isso? Gen AI? Não. Não, Gen AI é, é... Essa AI geral que eu falei no Ah, começo, beleza que é, tá. que Você treina a máquina e ela sabe tudo E o no, a, a nossa convivência no mundo a, a, a nossa cognição A forma que a gente está no mundo Ele é baseado em vários vieses mesmo Biases E isso é normal, tem vários, são vários Então o mais conhecido de todos É o tal do verso da confirmação Que a gente tende a acreditar Ou ver até mais coisas que a gente acredita é... viés comprometimento exatamente, tem vários é. É, e isso faz, eu gostei de, da parte do comentário dele, falou assim é isso faz a gente ser, hum ser humano ser, ser humano. né que você estava é. falando outro dia também e, mas... e, é, e, é, e uma coisa que ele falou que eu achei muito bacana é o seguinte a gente está tentando criar essas máquinas de forma que elas não tenham esses vieses, tá. só que a gente quer que elas sejam humanas <laughs> Sem que elas tenham esses vieses. E... A gente quer que elas serizuma... serem humanas se a gente tirando o que nos faz humanos. Exatamente, exatamente. Tá. Então, quando eu falo, por exemplo, de nuances, é exatamente isso que eu. Talvez ele articulou muito melhor do que o. Eu... Que o Henrique explicou. Isso. Ele, se... ele articulou muito melhor. Porque quando eu falo de nuances do ser humano, é isso. Por exemplo, a gente. A, a própria. Alguém, num dos comentários, como... Como falou do Daniel Kahneman é... Fez vários trabalhos importantes na área de... De economia comportamental, a gente não toma decisão, a maioria das decisões que a gente toma, a gente não toma decisão com base em lógica. É sempre um pouquinho da lógica, mas tem um fator emocional. Uhum. E esse fator emocional é sempre um viés que vem, ou de um viés de confirmação, ou de um viés de comprometimento, algum tipo de viés. Isso que faz com que a gente seja humano se a gente não se a gente tirar isso vai vir uma máquina aí é uma máquina que vai tomar decisão sem esse é, com a parte lógica aliás hum. a ciência a gente luta justamente para isolar as variáveis que vão gerar esses viéses e a gente é. ainda tem que partir do pressuposto quem sabe que nunca vai zerar uhum. né? é. o, o a, como fala? eu ia comentar uma coisa vinculada com a, a tua teoria qual porque o que faz da gente humano foi a forma como nós evoluímos e o nosso cérebro evoluiu na base da... Da quê? Não sei Eu qual palavra. Da sua teoria, caralho. Ah, da gambiarra. Ah, gambiarra. nossa cérebro é uma grande, grande gambiarra. gambiarras. foi evoluindo na base da gambiarra. A gente, Eu vou te interromper. A gente vai interromper. colocando é, novas informações que é, uh, apareceram, inclusive, não porque eram importantes exemplo, que vieram junto com, outra. com outras e ficaram claro. lá. Há quem diga, por exemplo, que a duplicação genética que permitiu o nosso cérebro ficar do tamanho uh, mais aproximado do que é hoje, daquele pequeno pulinho que rolou do homerectus até a gente, que essa duplicação gênica nem precisava ter sido tudo isso. Uhum. A gente ia viver muito bem sem ela. Aconteceu por qualquer porque, motivo. Because of e é, e isso gerou na gente coisas a mais que a gente não precisaria para sobreviver Claro muito pelo contrário deu dor de cabeça para nós mas é, exato. não é só o, uma respondendo o, o chat porque eu leio alguns comentários também teve uma pessoa que fez a seguinte pergunta Emílio quando você vai dizer e dar o crédito para Henrique biólogo por, por ele ter criado a teoria da gambiarra aí eu vou responder especificamente para essa pessoa Nunca. Porque não fui eu que criei, muito menos o Henrique Biólogo. Essa ideia que a gente brincou no nosso vídeo é uma ideia que data da década de 60 em relação mas, a essas mas gambiarras o, o, que surgiram. O falava isso? Não sei porque eu não sei, nunca vi o Henrique falando. Mas é. essa ideia não fui eu que inventei, gente. Então dando crédito para quem tem que dar crédito. Tem pesquisadores e, e pessoas que combatem o design inteligente lá na década de 60 é. que vão falar que a gente é uma grande gambiarra pode, ambulante. Você então... pode usar o um termo mais bonito e colocar bricolagem. Exato. Bricolagem cê também. É. O fato é, o fato é, assim, para mim o mais importante é Uh, é, é colocar na cabeça que a, a evolução e todos os mecanismos que a gente tem hoje, inclusive o nosso cérebro e, as, e a forma como o neurônio funciona e todas essas coisas, é uma grande máquina de Goldberg. É uma grande máquina de Goldberg. É, é, é redundante, poderia ser feito de uma maneira muito mais simples Sim. e não é porque foi sendo criado, foi, sendo, foi aparecendo, na verdade, hum. aos pedacinhos. Hum. E, e aquilo pode ou não ser útil. E, é, e o custo de tirar aquilo, a, a depender do, do tanto que já evoluiu, é muito maior do que Exato. simplesmente de não ter Tem te colocado. Tem uma coisinha em ou outra que simplificou no meio do caminho, sim, especialmente quando uhum. não fazia diferença para a sobrevivência. Então o pessoal usa ah, o olho do peixe abissal uhum. lá, ou a, a, sei lá, a perna da cobra, mas são coisas assim que, por um acaso, tiveram uma, uma coisa. Tirando isso é. é... Tudo, tudo é mais prolixo do que precisava. E disclaimer, Sim. nada contra o Henrique, coitado. Ele nem tá aqui, nem foi não. ele que escreveu, pelo amor de Deus, gente. Eu estou falando. Não fui eu que inventei o negócio e não foi o Henrique também. O então, Henrique. Vamos... Vai, vai ter corte disso aqui, então. Henrique... Manda para nós o, o, o Ricardo um pedaço aí que quer gambiarra porque é, que é, que é, a gente faz um acordo, um é bricolar o outro é gambiarra. Tem problema, A gente, a gente faz pode um mudar. Acordo, a gente pode a mudar, a gente, sem, tem sem problema, problema. Né? não tem problema, tá. não. É, outra pergunta da vida acadêmica de uma raposa. Já temos estudos sobre as tecnologias para ouvirmos textos e como isso ajuda na aprendizagem? Então eu vou começar essa resposta e já passo para o André. <coughs> A maioria dos trabalhos que acharam que tecnologia era a solução para a edu educação, contador de 100 dólares, lousa de não sei o que lá, professor de patinete, ou o que você quiser imaginar, <laughs> tem um resultado incipiente na aprendizagem dos alunos. A primeira coisa que a gente precisa discutir em educação é dedicação, tempo de sala de aula e número de professores por aluno. Então, voltando à ideia da sacola. Pode ser que o computador ajude na educação? Pode. Numa sala com 45 alunos? Não, porque esse não é o problema. Então, quando a gente fala de como o nosso cérebro aprende, a gente tem outras coisas que a gente entende, e a tecnologia, pelo menos até onde eu estudei, já vou passar para o André, e eu gosto muito de educação, então já li bastante coisa, ela resolve problemas que não são o problema de verdade. Agora, por favor, é. e isso é uma coisa que eu vou te perguntar para ver se eu sei certo a gente tem que dar o devido valor à lição de casa sim a estudar a você, a, a sentar a bunda você na cadeira retomar aquele conhecimento que o professor te passou porque senão ele vai gente vai é. voando aprendeu uma desgraça gente o seu cérebro é uma praga mas vai lá e contexto é, vou voltar de novo até na minha história o contexto de onde você está aprendendo e de como você está aprendendo conta muito é... Um, um dos projetos mais legais que a minha escola na época teve, é, e que eu acho que teve um impacto grande na forma como eu aprendi, é entender como que eu era em casa. Como que era a minha família, como que eram meus pais, onde que eu morava, que tipo de problema que eu estava vivendo. Porque não adianta nada você trazer o cara a escola, mas né, você bota o professor de patinete. É, a lousa lousa lágrimas, de não sei o que tem, É, não sei o que... Projeto. Aí na hora que chega em casa... O rapazinho tá lá vendo o pai sentando o cacete na mãe, uhum. a mãe chorando, e a irmãzinha com fome. Aí você quer que ele senta. Pra bonitinho, estudar? bonitinho. É. Seis horas da cadeira, sentadinho. É, não vai acontecer. Não. Outra coisa que a gente. É, é, as pessoas falam muito pouco sobre isso ainda, quando fala de aprendizagem e educação, que é alimentação. Total. O seu cérebro, ele, ele, ele precisa de energia para funcionar. Aprendizado é. que vamos Agora vamos colocar termos bem fisiológicos. O que, que é você aprender alguma coisa? É um neurônio que se liga a um outro e faz com que aquela rotina seja uma rotina comum no seu cérebro. Aprendeu. Inclusive, quando você aprende, o número de ligações aumenta literalmente. Né? Literalmente. Você tá criando novas Exatamente. ligações entre neurônios. Exatamente. É, se você deixa de estudar ou deixa de fazer certas coisas, essas ligações se desfazem. Porque o cérebro não está usando, então vai desfazer. E quando você estuda, e você lê, e você faz coisas, esses, essas ligações vão acontecer. Só que elas não acontecem de graça, você precisa de energia. Para o seu cérebro conseguir fazer isso, você precisa se alimentar. E bem. Aí, e bem. Aí você pega uma família que tem casos de desnutrição, aquela criança não vai aprender, por mais que ela se esforce, ela pode ficar na sala de aula 20 horas por dia, pode ficar estudando em casa 18 horas que ela não vai aprender na mesma qualidade que uma pessoa que tem uma alimentação adequada. Não, eu e... apresentei um artigo no Blá Blá mostrando que <laughs> crianças desnutridas até os dois anos de idade têm uma queda até o final da educação básica é. de 30% na capacidade não, e de resolver Isso é problemas. antes de é. Eu começar a aprender, né? É, há dois Porque anos. É, isso que é o... dois Exato, anos. Né? uma discussão que a gente tinha... eu tinha feito aquele meu vídeo de meritocracia. Você lembra? Sim. Eu fiz um vídeo de meritocracia há anos atrás. Depois que a gente teve uma discussão, eu, você e a Camila... E a gente tava justamente conversando sobre uma conversa que a gente tinha tido com o André. Isso. E aí e, e eu falei assim: ah, eu vou ler os artigos para fazer o vídeo é. da Meritocracia. E, e é, eu lembro que eu comentei isso daí, aliás, um abraço para Renan lá do, do Vila do Chaves, eu fui no, no, no podcast dele, né que é muito legal, né, para quem é gosta de Chaves aí, eu sou, eu sou meio doido com isso. E aí, eu comentei isso daí uma, numa coisa, e o pessoal. Ah, é, para variar, né? Enfim. Problematizar. É uma tristeza. É, não é uma tristeza. Mas eu comentei que eu falei assim: que o Chaves, ele é um menino. Assim, que ele falou assim: ó, você tem a característica de cada criança ali da vila do Chaves, né? E, e assim, o Chaves é uma criança que vai mal na escola. Por que não come? Claro. E isso, assim, ele fala, ah, mas tá, mas o Kiko também vai mal. É, mas o Kiko, ele não é estimulado a pensar, o Kiko, ele é mimado. O nhonho, que come bem e é estimulado, vai bem. A Chiquinha, que não é tão estimulada, mas come, que é, ou melhor, que não come tão bem, mas é estimulada, ela vai bem. O Chaves não. E aí, o, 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 o tipo, a galera fala, ah, a pirula tá querendo isso aqui. Eu vou assim, não, sabe, quem escreveu isso? Roberto Gomes Bolanha. Uhum. Ele está escrito no livro. No livro Ele dele. O né? Chaves vai mal na escola. Quer dizer, o Chaves não, mas enfim, o Thiago. Por que não come? <laughs> está escrito no livro. E é importante, é uma coisa que a gente passa, às vezes passa batido quando está falando de educação, mas é tão importante, porque claro. a quantidade de energia que seu cérebro consome para qualquer coisa é muito grande. Não, é... Ainda mais quando você está crescendo. Exato. E, e aí a gente fala, a criança pobre, então, ela, ela tem parte do destino dela biologicamente Sim. determinado é. e Sim. acabou. Ela nunca Sim. mais, os trabalhos mostram isso, não é o Emílio falando. Ela não, nunca inclusive... mais vai atingir o potencial máximo que ela é. poderia atingir. Ah, mas isso quer dizer que ela vai ser... Não, ela pode atingir coisas muito legais, mas o potencial biológico máximo ela já não vai atingir porque é. ela nasceu perdendo. E, e outros fatores também, altura, tudo é, sei lá, desenvolvimento, sei lá, às vezes até de, de um dente, né? Dentição. Eu falei isso para minha tudo. tia uma vez, ela ficou assustadíssima. Eu falei assim: tio, eu vou na escola da Helena e as crianças são bizarramente grandes. Sim. E, e aí ela falou assim para mim assim: ah, o que, que você quer dizer? Eu falei: não, eu quero dizer que eu, apesar de ter sido muito privilegiado, no, a, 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 essas coisas de ah, o que, que eu vou ter pra comer, luz em casa, isso eu nunca tive. <laughs> Eu não atingi provavelmente o meu potencial biológico para altura, por exemplo, mas é. aí Ah, por quê? Porque o comia tinha uma qualidade pior, o alimento mudou agora, sei lá o que acontece. Mas as crianças são bizarramente grandes. Claro Elas que estão... dependendo da classe social que você está falando. É, mas é, a, a, na verdade você está atingindo o limite biológico para altura, Isso. que existe. Que existe. Existe esse limite tá podendo claro. chegar no máximo quando você tem pessoas tem, tá que bem tem alimentado. uma alimentação adequada. O, o, o Altair agora quer que a gente faça propaganda para ele. Então ele falou: tem o Rodô sobre escutar as coisas rápido, episódio 354. Ai, ah, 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 meu Deus do céu. Ah, Assista na velocidade 2. É assim, <laughs> <tem o> <laughs> escutem o Altair. Mas escutem o Naru Rodô. A gente indicou quando o Altair estava aqui. É maravilhoso. Maravilhoso, é um dos meus Qual o do favoritos. 354, episódio 354. 354! É. A, o, a nossa equipe mandou que a cidade de Minas, que a galera vai para os Estados Unidos, é governador Valadares. Ah, tá. Aí teve uma pergunta também, aqui tá. que me afeta. O Robson mandou 50 reais para me ofender. Para me ofender. Falou do Curitiba. Quando o Emílio vai chamar um físico para debater sobre Dark? Nunca, porque eu não gosto de sério ruim. É... Ele não viu. <laughs> Ó, oh, aqui eu vou defender, Dark. O Emílio, é aquilo que eu sempre falo. Não mesmo. É insuportável. Per, per partito preso. Tipo, ele, ele por teimosia, ele não quis ver. Eu tentei. Inclusive, chantageei o Emílio. Eu assisti dois episódios. e, no, e... Chato e... pra caralho. E... Todos os alemãos têm a mesma cara. Não importa. Eu não consegui entender quem era quem. Imp... Eu, eu fiz um, um caderninho para assistir aquela porcaria. Mas é a ideia. Não, chato Mas pra é caralho é ideia. Ó, é. oh, vai ter... Eu acho, eu acho. Eu, eu não acho, passo a menor ideia de que, que, que a falando. gente devia Uma série de fazer... sobre viagem no tempo. <laughs> que a gente devia, devia fazer algum esquema. Quem é fã de Dark aí, fã aqui é. do, do Emílio dos Três hum. Elementos, devia fazer um esquema para a gente conseguir ou um patrocinador ou alguém que vá colocar grana aqui no canal, que vá ajudar no projeto, mediante uma, uh, o Emílio é, avaliar. A série Dark junto com o físico. Eu acho que aí a gente vai ter um estímulo necessário. Tá um tempo para que o Emílio reveja a sua posição preconceituosa. Não é preconceituosa, é chata pra cacete, velho. Às vezes, depois do terceiro episódio, você assistiu The Witcher? Assisti eu até a segunda uma temporada. Bosta chato pra cacete, horroroso. Epi, até também. Até o terceiro episódio eu tenho TV. Todo mundo falou. Horroroso. tiro do sexto fica bom. Não, uma bosta. Okay. também Uma bosta até o fim. Se alguém quiser me patrocinar para eu assistir The Witcher, eu assisto. Não, não vale até o nem final. pelo Henry Cavill sem camisa. Não, horrível, horroroso. Dark, mas ah, chato pra boa. cacete. Não, aí. Aí <laughs> a conversa. <laughs> mas, mas é igual assim. Me pagarem pra assistir Dark é igual me pagarem para falar que o filme do Coringa é bom, não vai acontecer. É. Tá recusando dinheiro? De nada. Paga que eu assisto, ah, pelo amor boa. de Deus. É, tô falando. Ó, tem um pessoal ali que não tá feliz com o seu Tô não, gastando cara, em ó. euro. Tô ó, gastando tem em um euro. Que tá querendo ganhar dinheiro ali também, pô. É, o Dalmar complementou aquilo que a gente tinha falado. Ele falou assim: Eu consegui alguns seitos por conta de uma soma de sorte, privilégios. E pessoas que acreditaram em mim e me ajudaram. Gostaria muitos que outros pudessem ter essas oportunidades. Sim. Concordo plenamente com o que falaram. E aí, o último comentário que a gente tem é dele também. Como vocês lidam com a frustração de estudar algo? De N fontes e, e formas diferentes e ainda assim terem dificuldade para aprender. Síndrome do impostor e etc. Como que você lida quando você estuda aquele negócio que você olha e fala assim: hum, não entendi porra nenhuma. Hoje eu lido mais fácil, porque eu acho que eu tenho uma facilidade muito grande de assumir coisas que eu não sei e pronto. É, tá tudo bem, né? Tá tudo bem. Assim, ninguém é bom em tudo, ninguém vai saber tudo. Então, ok. E tem coisa mesmo, que eu leio e falo assim: então. Entendi nada. É, leio de novo, então, entendi não entendi nada. Ainda. Aí leio de novo e falo assim: é, não. Vou perguntar ao Caio Gomes. <laughs> <laughs> e ele tem que me explicar, porque eu escrevo isso para o Caio <laughs> e eu escrevo isso para um amigo meu que é ecólogo. E, Caio, me explica como se eu tivesse cinco anos. Né? É, é. E, e ok. É, é ok não saber as coisas. E tá, e tá tudo bem. Né? E, tá tudo bem. Não, e tem uma outra coisa que nós três temos o privilégio, que é estudar, é parte do nosso trabalho. E isso é legal pra caramba. E outra coisa. E ensinar. Você, e ensinar você você, ter a humildade de, de assumir que não sabe você está se dando a oportunidade de aprender uma coisa. Excelente. Porque uma coisa da, da síndrome do impostor é que você acha que não sabe, aí você acha que todas as pessoas sabem, você fica com vergonha e não pergunta. Você está tirando de você a oportunidade de aprender alguma sim, coisa. Sim, sim. E, e aquilo que a gente fala aqui no Blá Blá, né? O André sabe um pedaço de neurociência, Sim. um pedaço de inteligência artificial e, para grande maioria das coisas, a gente é bem ignorante em é? tudo que existe no mundo. Tipo, é? Então, o Caio sabe física de um jeito que talvez eu nunca saiba na minha vida e, ó, e ponto. tá suavão. E que bom que ele existe no mundo, Exatamente. porque aí é ele tá resolvendo vou, outros problemas. É que eu vou mandar mensagem e falar: olha, não entendi o que, que é isso. Excelente, perfeito. Eu acho que as nossas perguntas acabaram. Isso quer dizer, perulinha, que são 11 e meia da noite. Isso quer dizer que a gente tá indo pros nossos finalmente. É, ah, mas eu só queria falar uma coisa Fale. antes. porque o pessoal lá do grupo do xixi é. falaram assim: não, nós vamos mandar super chat fazendo pergunta. Yeah, eu não vi nenhum nem real lugar... aqui. Yeah. Não, e Depois vão te cobrar. Depois vão fazer você com cabeça de pinto. <laughs> tá. né? Depois aí vai acontecer é. esse tipo de coisa. Vou colocar o pirulho no grupo só se aparecer uma pergunta. Não, eu não pulei o seu super super chat. Já. Eu li o seu superchat. Inclusive, o André Meu. falou, e a mandou o superchat. Talvez eu não, você não tenha visto, mas eu li. Você então não ele foi... não é em é porque se ele fosse em ele não é, teria. Não pulei, não. não teria não visto. É, não pulei, não. É, não precisa spamar também. Se por acaso a gente pulou algum superchat seu, mostra lá, mas a gente não, não pulou, não. Pirulinha, palavras, sinais, hoje você começa? Dom Cristóvão. Então vai lá. Quero avisar que a tripulação está com fome. Não, <laughs> Não, ó. Oh. Bom, eu sou assustadoramente suspeito pra falar do André também. Aliás, a gente tá. A gente tá, só chama amigo. Enquanto, a, só a gente chama, só chama amigo. Tá a gente só dia. chama tá amigo. Aí, Aí é fácil. Aí é fácil. Aí é fácil. Eu sou suspeitíssimo pra falar com o André. A gente, sei lá, a gente já, já se conhece há, há muito tempo. E... Vocês estão ficando velho e... ah, tá. ah, tá. Não, ficando velho não, já fiquei. A gente se conhece velho. desde antes de eu nascer. Ó. Oh. Vocês Nossa, são almas. Senhora mas continue lá, Perlin. Não, eu tenho, eu, eu, então eu tenho uma, é uh, óbvio, né? Eu acho que 100% das pessoas que conhecem o André criam um misto de vínculo com admiração, uhum. muito, né? Não tem como, é, como uh, separar como separar admiração da, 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 do, do cotidiano ali, do conversar e da risada e enfim contar a história, que são uma coisa realmente muito, muito muito legal e eu acho que vale para qualquer pessoa né acredito que o galera com quem você conheceu também lá fora na gringa tenha o mesmo tipo de relação né porque é uma pessoa é, muito extraordinária e que enfim uh... e que assim vamos dizer assim conseguiu muitas coisas e aí e aí vamos falar né? já falamos de meritocracia já falamos de coisas então já dá para fazer o disclaimer de descontar toda a parte do que não interessa né mas que é uma pessoa brilhante não tem não tem o que ser o que não ser dito em relação a isso é uma pessoa brilhante é uma pessoa que enfim conseguiu é, que consegue perceber o mundo de uma maneira né a, a, particular e que consegue traduzir isso em ações e em maneiras de, de inclusive né, melhorar a vida dos outros né, fazendo até o, o, o tracking lá do, o, no, celular. O, o, no celular, te impedindo de ter uma foto do seu pipi enquanto você não quer que tenha uma foto do seu pipi, que é, é muito importante. Isso, tá vendo E te salvei do gemidão lá do ah, você tá Zap. Então, eu acho que a, a. Eu acho não, eu tenho certeza. Essas coisas aí, ainda, independe de opinião, o que eu estou falando agora não depende de opinião, isso é só experiência. Eu conheci o André e você já sabe do que eu estou falando, não é o pirula que está dizendo. É uma pessoa que conhece o André que está dizendo, independente de Teve seu uma vez moral. que me perguntaram assim, falaram assim, André. É... Você deve ser a única pessoa que não tem hater na internet, né? Eu falei assim, não existe isso. Não existe não ter hater. Quando saiu a reportagem do Globo Repórter, uma das coisas da reportagem foi que eu falava que é, eu trabalhei, assim, eu não podia. Quando eu fui fazer o um intercâmbio, eu não podia trabalhar na universidade, mas eu precisava de dinheiro, então eu trabalhei ilegal uhum. é, eu recebi mensagens de pessoas falando que é um absurdo eu ter falado isso, que era um absurdo eu, eu estar divulgando trabalho ilegal mas aí e... as pessoas que quisessem, por exemplo, se inspirar na sua história, <laughs> vão se inspirar com uma mentira Oh, se o André conseguiu sem trabalhar, não, pô, você é. tem que fazer isso. E digo mais, aqui no Brasil também. Agora tem essa coisa de possibilidade de trabalhar com bolsa. Não sei se vocês sabem, aqui no Brasil é proibido trabalhar com bolsa. Uhum. Eu trabalhei com bolsa. Eu conheço. É... Inclusive, minha orientadora deve ficar sabendo agora. Picareta! 90%. Dormido. É, 90% das pessoas que eu conheço trabalharam com bolsa. É, porque é. não tem como. A bolsa não, não completava ali a. Talvez na década de 70, mas depois disso não completava o valor lá que você é, não precisava para fechar o um uhum. mês. Né? pagava Só... para. Pra... Exato, pra... vai pagar para trabalhar. Então eu, eu é, assim uma, uma coisa é, é, ruim né, do Andrés, para falar uma, uma, uma coisa, mas assim, é bom para ele, é ruim pra gente, é que ele tá muito longe. Uhum. Né? Uhum. Então, isso é um, um defeito terrível <laughs> que você tem, porque você tá muito Mora longe. Mora muito longe. Mora longe, de outro fuso. É, se você morasse mais perto, né? daí a gente não ficava só nessa questão, e muito menos de interagir duas vezes por ano só. É. E, assim. Né? É duas vezes, porque uma você manda, a outra eu respondo. É, São duas interações por ano. <laughs> né? é, o grande problema é a distância, né? Então o André é uma pessoa que faz falta, é uma pessoa que eu gostaria que morasse perto. Ou eu poderia... Morar São Francisco, né? Ou pelo menos que eu pudesse... Né, a, a viagem ser mais frequente ali, para não ficar tanto tempo, aí não tem que ficar acumulando é. fofoca para juntar tudo depois, tudinho de montão, no momento só do ano. Então, uh, eu fiquei muito feliz quando o Emílio falou que, que ia conseguir marcar com o André para essa semana. Né? e tanto é que não houve nem pestanejar né? não a gente mudou assim, a data aqui do estudo é, é realmente era é, é, né? é quinta vamos é quem vou montar para excepcionalmente e eu ainda falei eu falei assim, não é prioridade Claro, é prioridade. A, a, a qualquer outra coisa que não você que, tinha que, compromisso, que... por exemplo, você tinha compromisso. Acabou Obrigado. o compromisso. Né? Falar assim, não, compromisso, vamos lá ver o André porque precisa, né? E, e, enfim, é uma oportunidade rara, raríssima de conseguir encontrar este homem, a não ser que vocês cliquem no like. O canal vai crescer muito, vai ter muito vai ter dinheiro e conseguir trazer aí todo mês vai ter, um, vai ter um, mês. um programa presencial. Ah não, eu vou gravar, ele... a gente vai levar a equipe lá para casa do é, André pra... pelo amor de Deus. A gente vai lá para São Francisco, vai todo mundo dando joinha ali. Vai lá todo seu Francisco ali ah, na esquina. É o Francisco. É o bar da esquina, Mas o então eu o André é uma pessoa que para mim foi Uh, foi inesperado conhecer na internet. A gente se conheceu foi o KNetcast, uma... não foi? Foi, um foi. E, e... e uma coisa muito interessante. Eu conheci você e fiquei amigo seu antes da reportagem do Globo Repórter. Foi. E, e assim, e eu não tinha ouvido o podcast sobre você. Que legal. Eu então, nunca escutei ele também. Então, quer dizer, é, eu ouvi depois. É, pelo mas tipo, amor de Deus, eu vou escutar a sua história, né, Não, não chega, é, né? <laughs> calma, aí, aí é narcisismo. Aí é... Não, mas é outra... Mas enfim, eu fui ouvir depois. Então, isso é uma coisa muito interessante, porque aí não, não é aquela coisa, tipo assim, ah, é o Pirula ficar amigo do Famosinha, não sei o quê. Foi o contrário. E né? o Pirula é, tem o um famoso episódio que eu não falo da minha fobia... Ah, o Pirola estava, estava, estava no episódio. O que você está falando? É verdade. O que, que você está falando? Você né? não falou, né? Não E não será falado. Não, será, não será falado. Não. Não. Não tem corte. Não, senhor. Não adianta. Não tem corte. Não <laughs> não, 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 não O corte é André fala sobre, sobre sua fobia. E não vai falar. Esse é o então, vai falar. Ou então fala assim, ó. Tá bom, vou falar. Minha fobia é... Pi. Boa, e corta. Acaba o vídeo. Perfeito. E aí você só mexe a boca. É. Pronto, é pronto, acabou na frente do microfone. Só veio a bochecha. É já... o Emílio, é mais fácil com a barba, com a barba... Né? Aí já... <laughs> não é só um bigode é. subindo e descendo. Mas então, para mim, assim, tipo, não ficar o momento rasgação de seda, né? Mas para mim, foi assim: uma, uma alegria muito grande, é um privilégio extraordinário ter conseguido ficar amigo do André. E, e foi assim de uma maneira, como falei, foi espontâneo, né? Foi é. uma coisa espontânea, foi um troço muito muito fácil, foi muito próximo assim. E, uh, e tive e assim, o que lamento é foram as poucas vezes que nos encontramos, a gente conseguiu se encontrar sempre e sempre tentei priorizar isso, né? É não mesmo. há E disto é não podes falar. Todas as vezes que. Você não prioriza o celular, mas presencialmente. Sim. Presencialmente, né? Tipo, às vezes que o André fa falou, não, eu tô aqui em São Paulo, pelo menos eu falo, que dia você vai Boa. embora? Pelo menos um pedacinho lá, eu tento é. chegar a passar pra encontrar, fazer não sei o quê. Né? E mesmo lá, quando eu fui lá pra Nova York e tal, não sei o que. A gente... então foram duas vezes foi, foram Você duas foi vezes. no Spotify e a gente foi pra um boteco lá Isso. E eu iria a terceira vez, só que estourou a pandemia e não rolou, né? Que eu ia até falar, você ia filmar junto comigo lá no Museu de História Natural. Ia ser legal. Mas enfim, de qualquer jeito, uh, uma alegria muito grande. Poucos sabem o privilégio. O privilégio de é amigo estar do André. aqui. Na história, no futuro, este podcast será contado. Falando: Olha só, cara, André Souza. Eu estava ali. Boa. É, Obrigado. Eu vou pegar o comentário do Iá aqui, porque ele colocou. Você disse que tem uma tia no Olaria. Falei com você. É, Olaria, tu... é isso mesmo. É, falei com você no Twitter em 2013. A irmã do meu pai, que eu acho. Te espero na Arena MRV para gritar galo com gol do Hulk. De cá para vocês dos três. Vocês dos três, ele. Não sei o que isso quer dizer. É, <laughs> alguma aí está treinada em temas jurídicos? Os últimos superchats? Sim, é um dos campos que mais cresce. É, o, que, o que isso vai influenciar no mundo jurídico é gigantesco. E antes de eu fazer o é, meu você comentário. Tava, você estava falando da tua família aí, não sei Aquele tio que gravou para mim. Ele é. Que... De formiga. É de formiga. Formiga. Ah, tá. tá. É, caso vocês não saibam, naquele meu vídeo dos 10 anos lá que tem um monte de gente falando da idade, uma das pessoas é o tio do. É, é o tio, tio Alto. É. E... e. Tá vivo ainda? Não, faleceu. Ah. Faleceu. Pouco pouco tempo depois daquele vídeo. Ah. Você que pena. matou o tio? É... É... Não? Meu Deus. <laughs> o, e o, Ro, o Robson disse: O crime influencia na qualidade do estudo, ler no frio é melhor. Pode não ter nada a ver, mas eu acho que eu rendo mais no ambiente frio. O que eu já li sobre isso tudo é que tem que ser um ambiente confortável, com uma cadeira boa, com uma luz boa, para isso não ser um incômodo para a hora que você uhum. tiver estudando, do mesmo jeito que você tiver com fome, ou você tiver com dor, ou você tiver com calor. E a questão você toda é, o seu demais. cérebro é único, ele está ele processando tudo que está no ambiente. Isso. Se ele estiver tendo que processar a informação do ambiente de uma forma não automática, ele vai tirar recurso do, da sua compreensão de qualquer coisa que você está fazendo. E outra, defina frio, né? É. Dependendo do frio não é nem um pouco gostoso é, A, a Dayane perguntou Emílio, o André é cheiroso? Ele é cheiroso, gostoso Maravilhoso, delicioso é, é isso? Quem que perguntou? É, a Dayane é, Isso, a Daiane Miranda é, Ele é tudo isso é, O Pirula falou aqui, eu acho que O começo do Três Elementos pra gente Tá sendo um, um momento muito legal Porque a gente tá recebendo pessoas que a gente admira E que são os nossos amigos é, e, e tem eu... amigos que nós não admiramos. tem. Porra se tem. <laughs> Porra se tem. tem um monte de amigos que a, gente, que a gente não admira. Não, mas daí eu sei lá. E, e eu acho que se eu pudesse falar um pouquinho do André bem rapidinho, é que assim. O André. Eu vou definir o André usando três elementos como exemplo. O André veio para o Brasil por três dias para participar de um evento. E uma das pessoas que ele escreveu foi para mim para perguntar se dava para a gente fazer os três elementos. O que eu quero dizer com isso é que quando o Ruas perdeu a conta dele, apesar do André não responder com frequência o WhatsApp, mas nessa situação o André estava lá para ajudar a resolver o problema. Então o que eu. O, apesar dessa aula que a gente teve com o André aqui. O que mais me agrada no André, no meu amigo André, é a gentileza dele com as pessoas que estão tão perto dele. E isso não, não é só para os amigos. No sentido de não é só para a galera que vai ali tomar uma cerveja. É para o grupo do Xixi, por exemplo. Eu acho o grupo do Xixi um exemplo incrível de alunos que participaram de um curso seu que na maioria das vezes, e eu já dei vários cursos, cara, esse grupo morre, as pessoas seguem suas vidas e tá tudo bem. Isso não é o problema, mas você tá lá, entre aspas, gastando o seu tempo para dar atenção para essas pessoas e porque essas pessoas participaram da sua vida. Então. Acho que uma das coisas que, que mais me marcam em você é que a gente tava num evento na Unicamp. Eu falei pra você, vamos gravar um vídeo? Você falou, chega aí no hotel, a gente sentando nas espreguiçadeiras maluca lá e fomos gravar um vídeo. Foi mesmo, então, aqui hotel cara, da Unicamp, eu É, lembro. dentro, cara, a gente tava no hotel da Unicamp, Sim. sentado nas espreguiçadeiras, gravando o vídeo. A câmera superaqueceu. Eu falei pra você, cara, a câmera superaqueceu. Você falou, não, vamos esperar esfriar. A gente esperou esfriar e terminou Sim. de gravar o vídeo. Então, cara, obrigado por estar aqui. Eu sei que a sua viagem é uma viagem cansativa pra caramba. Que você volta domingo, eu tenho certeza que segunda você vai trabalhar. Sim. É. Que existe um negócio chamado vida que nos cansa, nos, nos, nos aperta. É, uma, é, um é um trabalho que é uma montanha de açúcar. É um trabalho que é uma montanha, de açúcar. É uma montanha a gente, de açúcar. A gente sabe que você, por ter um cargo importante dentro da sua empresa, você também tem pressões e você gastar o tempo para você compartilhar o, o, o que você sabe. É, eu acho que é uma coisa incrível então valeu por estar tá aqui valeu por estar tá aqui batendo papo valeu por fazer piada de café valeu por dar risada e, e, e por tudo, e muito obrigado por estar tá aqui com a gente eu espero que a galera tenha gostado desse papo tanto que eu e o Pirulinha gostamos fala a gente fez a live mais longa até e, hoje e a live mais longa até hoje que já tem quase 5 horas de live Pirulinha. ou seja, o que está segurando a live é o Ruas é <laughs> É o Ruas que faz a live encurtada. Exatamente. Mano, então muito obrigado por estar aqui. Obrigado não, por gastar o seu tempo aqui com a gente. É que a gente poderia, inclusive, ter se reunido para tomar uma cerveja, para comer alguma coisa. Não é. que a gente não possa fazer isso agora. É, a Úrsula não ia deixar. A, cerveja, a Úrsula, né? não ia, é verdade, é. a cerveja não. Mas Ela não que a gente. Controlando. É a Úrsula, a Úrsula é pesada. Mas valeu demais é. por estar aqui, por gastar o seu tempo aqui com a gente. E obrigado por ter vindo. Não, eu que agradeço. Eu, eu gosto de participar, é, de conversar. De bater papo. É... E como o Pirula falou, são poucas as vezes que a gente tem a oportunidade de fazer isso. Então, uhum. quando tem a oportunidade, eu, eu quero fazer. É... E gosto, gosto do, do, do canal de vocês. Gosto do assistir. Inclusive, deixa eu contar isso rapidinho, rapidinho, tá? É... Vocês entrevistaram o Kenji. Isso. Aqui. Eu não conhecia. Você não conhecia nem o canal. Você não conhecia o Normose. Nada. Tá. Aí, hoje, eu estava lá no evento... Aí eu passei por uma pessoa, a pessoa fez assim: "E aí, André? Eu falei, Oi". Aí eu não sabia. Aí eu falei assim: "Pera". Lembrei, eu fui no YouTube rapidinho. Era o Kenji, era o Kenji. Ele tava no eu evento. Assim. É. Não, o Kenji tá é incrível. Kenji <laughs> é muito legal. Cara, eu ia falar para você deixar suas redes sociais. Mas como eu sei que você tem um grande foda-se para isso? É, não Acho que não tem necessidade, uso. né? É. Quase não uso, tenho usado, assim, Twitter já não existe mais, eu parei de usar quando o Moço lá comprou. E tenho Instagram, mas eu quase não uso. Então Opa. vocês podem seguir, mas quase não uso. Olha o André com cara de julgamento agora, por favor. Percebemos aqui a hipocondria, então. O senhor trabalha para uma rede social e não usa redes sociais. Chat. Isso não, não. quer dizer aí, muita coisa. Aí quando tiver o corte. Você coloca o cachorrinho lá, o dog lá, tipo, ah, hipocondria. Ah, hipocondria. É. Isso quer dizer muita coisa, chat. <laughs> muita coisa. Mais um? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Quer dizer, muita coisa é, apague suas redes sociais. <laughs> Quem trabalha com isso não tem. Por que será? É um bom motivo, hein? Apague suas redes sociais. Tá. Achou? Uh, calma aí, e teve um último Pix Live é isso And é isso o Fábio Ah tá chegou mas teve um Pix Live teve um, uma uma dança Ah tá que chegou é aqui pix live? é não uma dança é live pix, não Live Pix é, eu perguntei sobre usar a tecnologia na educação por usar muito nos meus estudos para compensar o meu processamento por estar no TEA Obrigado por sinal meu nome é Dayana Prates e eu estudo Educação demais eu da Educação e assim ó Gente, só para contextualizar, ferramentas são importantes, só que elas têm que ser sempre vistas apenas como ferramentas. A solução para a educação está longe de estar numa inteligência artificial, num computador ou no que quer que seja, Sim. se a gente não discutir a educação de verdade, estrutura da sociedade de verdade, qual que é a necessidade daquele aluno se a gente não entendeu o aluno de verdade. Essa é a nossa crítica. Então, ah, eu, por exemplo, eu uso tecnologia, eu uso o ChatGPT para estudar, inclusive. Eu não estou dizendo que não tem utilidade. A gente só tem que tomar cuidado com até onde isso chega. Certo? Verdade. É isso, né? Gente, muito obrigado para quem assistiu a live quase 5 horas de live. Muito obrigado para quem acompanhou o tempo todo. Não esqueçam de deixar seu like e assim que a live acabar, dá um F5 porque vai dar um refresh na tela, na tela e vocês vão poder deixar comentários. Comentários também Sim. são importantes. Então, se você tiver alguma coisa legal para comentar, comente. Se você tiver alguma crítica, coloque. Se você não tiver nada, coloque o blue do engajamento. Escreve blue que já ajuda. Vocês viram que eu tossi menos, hein? Muito menos, é verdade. Ah, você tá muito melhor. Eu, eu falei que não era tuberculose. É verdade. Você, esperar um pouquinho. você tá muito melhor. É. Deixa os comentários aqui embaixo. E outra coisa que eu queria dizer é o Três Elementos é uma produção Toca Cash, que é um grupo dentro da Toca Livros. Se vocês quiserem entender o trabalho da Toca Cash produzindo audiolivros incríveis, eles têm um canal aqui no YouTube. Então, se você procurar, vocês vão conseguir pegar trechos, capítulos desses livros, pedaços para vocês terem uma ideia do que eles são capazes de produzir, que é um conteúdo muito foda, garanto para vocês que vocês vão gostar. E caso vocês achem interessante, vocês podem baixar o aplicativo e aí ver quais são as condições para escutar os livros da toca cash. E, e não, da, não escuta em 2x. E não, pelo amor de Deus, os caras fazem música original. Eles fazem som, eles fazem tudo, não vai colocar em duas vezes. Para de ser essa pessoa. É pra curtir. É pra curtir. Ah, eu não tenho tempo para escutar o livro na velocidade que ele foi feita? Não escute o livro. Só a hora que você puder escutar o livro para. Tá sendo. Ah, mas eu, eu, eu me acostumei a ouvir em dupla. Desacostuma. Desacostuma. É Perfeito. desintoxique. Volta a escutar tudo em velocidade 1. Emílio, mas eu não tenho tempo de escutar livro. A hora que você estiver sendo um ser humano funcional. Lavando suas roupas, lavando sua louça, fazendo aquelas coisas que o seu cérebro Tá fazendo no automático. Aproveita para escutar um livrinho. É, é legal, eu garanto para vocês que vocês vão gostar. Certo? O senhor eu escuta não... livros? Não escuto. Eu o senhor lê livros? Eu sou velho. Se... O Atila ia fazer assim para você. É, eu já Eu falo com é, ele que eu leio ele. Não leio sei ele... como é. ele Nossa. consegue também, mas vamos ser honestos. Gente, beijo para todo mundo. Pirula, manda beijo. Beijo do Goro. <laughs> André, manda beijo. Gente, é muito camisa. obrigado, até semana que vem. <laughs> semana que vem a gente tem vídeo terça e volta para as nossas lives quinta-feira normalmente, tá bom? Falou, valeu e semana que vem é Caio Gomes. Tchau.